E aí, e aí, marombas. marombas. É, eu tenho que usar o capuz aqui, né? <laughs> Galera, bem-vindo a mais um Monster Cash aguardadíssimo, né? Super, pô, esqueceu o né? que eu mais estava aguardando, de todos, cara. Tava ansioso, Mas... super tava ansioso. Eu também, você sabe por quê. Ah, pô, é aqui... um ídolo de, é da aquele infância. Tá casa, aquele tá Ele casa. tá em casa, tá em casa. É. Galera... Já, e da infância não é à toa, porque agora em março vai completar 10 anos. Que eu 10, galera, Caramba, 10 anos. Galera, Jason Projeto Giga. Em março agora. 10 anos. Eu tava falando hoje lá na, no escritório, eu falei assim, cara. Quem já usou hormônio e nunca assistiu um vídeo do Jason? Não, não. Até porque nasceu mundo, numa era privilegiada de conteúdo. Porque. Ah, quem é. veio das antigas. Da antiga não, né? Mas. Quem, quem há uns anos atrás procurava alguma coisa pra saber. Jason, pra quem não conhece, galera, foi um dos primeiros YouTube. Primeiro. Terceiro, o Scarpelli começou, né? Não, não, mas falar abertamente. Ah, não, de hormônio trazer... sou eu. O primeiro com um canal pra hormônios, assim, sou eu. Fala mais perto do de Michael, Jason. Oh, eu ando assim na rua, viu, gente? <laughs> É o seguinte, fala mais perto. Pode, pode, pode puxar o pode microfone. Puxar. Pode, pode é, fazer né? assim mesmo? Isso, é isso. o seguinte. Assim começando Começamos com o Scarpelli né? Fazendo aqueles vídeos da hora demais dele, né? Scarpele, sinto sua falta, cara. Revoltado, né? O, o Roots Roots, Eu gosto dele demais, porque ele não citava ninguém. Você lembra que ele não falava de ninguém? É, não, não, não tinha, porque ele falava, ele não foi o primeiro. É, não, não. Sim. Mesmo depois, mesmo quando já apareceu todo ah, mundo, sim, ele não sim. falava de ninguém. Sim. Ele não gravava com ninguém. Isso é. Na primeira vez que ele citou, ele citou três caras e eu fui um deles. E ele nunca. Eu tinha trocado um oi comigo. Nunca. Cara, é muito gente fina. Se só fala, Scarpelli. Aí veio o Lento com vídeo informativo. Mais um convidado. Scarpelli aí, ó. Scarpelli. Oi, o Scarpelli. É um sonho é um ter o Scarpelli aqui. E é difícil, hein? Não, é difícil, a gente cara. consegue. A gente consegue. Você acha ó. que eu não tentei, né? Não, a gente consegue. Porra. Aí veio o Lento e eu basicamente sou o terceiro canal. Tinha um outro canal que falava de suplemento, mas ele não, não seguiu, né? O não, o André foi depois de mim, foi um mês depois de mim. Foi um mês depois? Isso, mas com foco em falar de anabolizante, era só eu, porque, como você falou, tem esse negócio que é o seguinte: Dez anos atrás, se uh, você queria, queria saber de anabolizante, você tinha que ir em Fórum ou Orkut. É. Certo? No YouTube, o pessoal era cheio de dedo. Uhum. Ninguém falava, porque pegava mal. Os atletas, nenhum falava. Sim. Nenhum. Nenhum. Nem vem. Falava Franco? que não tomava, hein? Franco? E aí, Fefranco, Franco, você falava que era natural. Você lembra disso? <risos> <risos> Hoje em dia ele não tem mais esse problema. Ele não. Sim. Né? Os caras tudo falavam que era natural se perguntasse. Ninguém falava, realmente. E aí, eu peguei e falei, não, foda-se, pra mim não tem dessa. E aí vem o negócio da máscara. Um, o pessoal fala, ah, a máscara é porque você vai falar de hormônio e ninguém fala? É um pouco. Mas. Mas é primeiro que eu, eu era meio sem jeito de falar com a câmera. Eu me senti um retardado mental, né? <laughs> é, Isso, a gente não, não passou é... muito disso, né? A gente não evoluiu muito disso. Não, não, agora é um leve retardo. <risos> <só>. <risos> e segundo, que na verdade eu queria separar o meu CPF, o meu, minha pessoa privada. Uhum. Então eu falei, eu, eu quero um sábio, personagem. Foi sábio, foi sábio. Eu não, eu não quero falar meu nome, entendeu? Eu não quero que nego digita... aí, ó. Ó, pessoal que conhece o vlog, essa galera aí, você sabe o sobrenome do cara o sobrenome é diferente? Pesquisa no Google, você descobre tudo da vida do cara. Você descobre empresa, o nome dele tá no Serasa, você descobre todo tipo de coisa. Sim. Eu falei, eu não quero isso pra mim. E outra, eu não quero ser famoso, eu não quero chegar num rolê e nego me reconhecer, <laughs> igual o Toguro. Uhum. Eu não quero chegar na academia e o cara querer ficar trocando ideia em vez de me incomodar. Né? Então eu falei, vou fazer isso. E eu acompanhava o Zangado, né? ele fazia isso também. É o zangado do, dos games, né? Isso, estourado também. Mas acabou que depois que eu tirei a máscara, o pessoal conhecendo a minha personalidade, no, na, na academia não. É de boa. Eles não. Fica querendo. Fica, ninguém fica tchetando, enchendo o saco, não. E no meu caso, outros amigos fazem isso. Uh, então, foi por, por causa disso do, do personagem, sacou? Esse que é o negócio. E por isso também que eu não falo o nome, etc. Entendeu? Mas por que a máscara do James? Porque a máscara que você tinha lá na hora? Não tinha, comprei por 70 reais uma máscara de espuma Por 12 reais Eu comprei um headset <laughs> Daqueles mais Fuleirar de 12 reais né, velho? esse foi meu investimento inicial para começar a falar de musculação na internet Foi isso, a câmera era da minha mãe E a máscara, sei lá Eu queria uma máscara, eu gostava. Eu gosto de filme de terror Então peguei essa aqui mesmo Era uma de espuma, eu peguei uma toca Recortei preto nos olhos aqui, Olha, Eu não enxergava nada na primeira. Ficava preto aqui nos olhos. <laughs> que era uma toca Colada é. com, com o super bom dele. Nossa, aqui. o calor que fazia. Ah, não. E o problema é que o você... ar, aquele ar travado aqui dentro, aqui é osso. E, e foi isso, velho. Só isso. E, e naquela época ninguém ganhava dinheiro pro canal também, né? Esse que eu acho que é o principal, né? A gente trabalhava de graça, né? Fazia o bagulho de graça. Eu gravei oito meses, vídeos dia sim, dois não, sem falhar. Ganhando um total de zero reais. Caralho, oito meses. Os caras agora, nem nego, não quer fazer um mês de vídeo de graça? Fica puto. Em um mês, se ele não conseguir ativar a licença ele fica bolado. Mas diz, o que, que motivou? O, que, que, o que, que fez você falar assim, ó? Eu vou gravar, vou falar sobre o hormônio. É muito assim, simples. Deixa eu só pedir, um favor, coloca as águas pro canto ali, ó, porque na câmera aqui tá. É, joga hum, pro seu lado pro canto ali. Aí. Muito simples. Quer ver só? Ô, ô super! É. <laughs> você começou a treinar com quantos anos? Cara, com 15 Eu também. Primeira vez que você na academia, 15 anos. Quando é que vieram te falar ou te oferecer hormônio pela primeira vez? Cara, oferecer hormônio, ninguém, cara, de boa. Oferecer ninguém, ofereceu? Vou oferecer hormônio, ninguém. Oh. Porque na. Não, sério, oferecer ninguém. Mas eu, pô que sabia, tava ligado, pô, falando, esses cara aqui não tá não tá, não tá normal, tá puro. <laughs> Eu também comecei a academia de atleta. Então os cara falavam, hum. mas oferecer ninguém, entendeu? Isso aí. Só que acontece que tem cara que oferece, né? Você começou a procurar saber disso quando? cara, de fato mesmo quando eu fui tomar, mas aí foi bem mais para frente, porque eu sou um caso à parte. Ah, eu... velho, você não procurou saber disso com 15 anos mesmo? Não, no mesmo ano que você entrou? Não foi, não foi, juro para você, não foi, porque era outra época, mano, 2007. Mas depois compensou. Né? Meu caso Compensou <laughs> até demais. É, depois eu tirei o atraso. <laughs> eu acho que Não, é... porque porque eu treinei dos 15 aos 19, eu... aí eu parei e voltei com 24 para 25. Aí eu falei, quando eu quando eu voltei, falei, não, agora é usina nuclear. Eu acho que é porque você tava em academia de atleta. Acho que é por isso. Eu fui com 15. Com uma semana de treino, o meu próprio professor me ofereceu um imogenim. Caralho, mano. <laughs> Sobre qual. Era, queria fazer dinheiro, é de GBH? Sim. Né? É o um Marcão, o seu professor não. É um Marcão. Era na academia do Marcão. E olha qual que foi o argumento dele. Ele falou assim: Olha, eu estou oferecendo isso porque eu gosto de vocês. Eu não quero ver vocês puxando ferro à toa. Porra. Caralho, cara. Qual que é a mensagem que você é passa? Não, fala o nome desse instrutor. Eu quero contratar esse eu cara. Eu acho que é Marcos. O Marcos. É Marcos. Vem para São Paulo, cara. A mensagem que ele passa é o seguinte: Se você treinar natural, você não vai ter resultado nenhum nunca. Cara, 15, 15 anos. É 10. Nossa, mas 15 também anos. você Você foi treinar na Cracolândia, né, mano? Você se matriculou aonde, cara? Na biqueira, né, cara? Ah, velho, academia lá, mano. Chamava Global. Um negócio assim, velho. Era alguma coisa assim... Então o que que acontece... Eu fui exposto a isso rápido demais... Demais... E eu tinha... Pô... Eu tinha... 57 e sete quilos... Um sete A mesma altura que eu tenho agora... E eu tinha lá meus 27 e sete braços... Incríveis 27 e sete braços... E assim... Era natural que eu não fosse ter resultado tão cedo... Devido a uma dieta porcaria... Né? Porque só tá começando a treinar... Já era para ter algum resultadinho ali... Já é ter normalmente... Isso... Exato. Mas aí o que, que aconteceu? Eu fui com 15 anos ali no meio do ano, me mudei. Aí com 16 anos eu voltei pra academia na casa nova. Chegando lá, velho, eu já tava pesquisando essas paradas na internet. E aí chegou um malandro da escola lá, o cara tinha 15 anos. Eu tinha 16, o cara tinha 15. E o cara era o, maior, era o mais forte da escola o maior da escola. Gigantão. Precoce. Era maior que os caras de 18 anos, filho. Só que o cara usava veneno. E aí ele, aí fi, foi um cara que falou pro outro, não sei o quê, falou: "Não, a gente consegue aqui, a gente faz pra você, não sei o quê, ele tem 15 anos ao tamanho dele". <laughs> e eu naquela mensagem, né, ó, o cara gosta de mim, entendeu? Ele não quer que eu puxe ferro Então, <laughs> esse eu Esse moleque de quem já tava tomando o quê lá? Eles ele us, eles usavam os paradas de farmácia, né? A gente comprava hemogenin, Na época boa, né? Comprar tudo sem receita, tá? Dura deposteron, e tinha a década de 50. Né? Era isso. Mas, mas tudo tudo de qualidade Pharma Grade. Sim. Porra, não tem erro, não. Tinha erro. Aí era aquela misturinha lá. Então, eu usei. Eu peguei e falei, não, vamos embora, faz aí. O cara meteu aquele ciclo caprichado, né? Que era tipo. É, ele falava, não, deposteron é mais forte que a dura. Tá bom, né? Onde, né? Deposteron é 100mg por ml. Começar, Sim. a dura é 250 por ml. É uma porrada, né? Pô. Não, mas para você então foi bom, porque foi mais fraco, né? Não, não, não. Ele falou assim: ó, o deposteron é mais forte. Então nós vamos usar meio ml terça e meio ml quinta. Aí o dura-textom, então, você vai usar um. Nossa, tipo, mesclou. Um, é, um quinta <laughs> ou, ou, ou no outro dia e dois emogenin por dia. Ou seja, na cabeça do cara, deposteron e, e dura era Exato. coisas diferentes. Sim. Uhum. É a mesma merda, pô. É tudo não, texto. Não, chega no final, é tudo texto. Isso. Então eu já cheguei de cara. Eu, eu não sei, não tenho muita noção da concentração que deu essa porcaria. <laughs> né? Porque, que virou um que... choquito, mano. Não, e o cara me cobrava 4 reais para aplicar em mim. <laughs> que desgraçado, ele ainda queria ganhar um dinheiro em cima de mim, filho. E, não, e eu tinha que pagar a agulha. Aí eu tinha que ir na casa dele também, a pé. Aí, velho. É fazer o cardio. Fazer cara. o cardio, não é precisava um de cardio, pô. Eu precisava <laughs> era comer um quilo de carne por dia. Igual eu faço hoje, né, velho? Então, o que acontece é que eu fui exposto rápido demais. Então eu me ferrei pra caramba. Eu ganhei 5 quilos na época, sabe? Mas continuou uma merda, né? Continuou uma merda. E foi um puta desperdício, saca? Fazer isso ali naquela naquele momento, com 16 anos. Ah, treinando a meses. fazer ideia de como é que comia, entendeu? e já tá pesquisando hormônio assim, pá. E então eu me expus a, a isso rápido demais, me lasquei, tive que usar Roacutan, né? Que deu tanto espinha nas minhas costas que nossa, imagina, né? Eu tenho até hoje espinha nas costas. Ginecomastia deu também. Deu também. Deu também. Tive Na, e aí tem a história do tem a história do da, das lendas do Orkut da fã. Lembra da fã? <laughs> a fã, grande fã. Eu não peguei, Fanático, não peguei o Orkut, no Orkut foi um, um negócio que eu não usei. Não, o fã, nem a, Facebook, a mano. A fã interagi mais na época do Face. Ah, na época do Facebook? Do face, não, no... Fanática, Face, é. Não, eu tava no Orkut também, mas na época que... Mais conhecido como a maior comunidade de musculação do Orkut. O dono de lá era de BH. Aí, eu peguei e ficava lá que eu estudava. Falei, aqui, aqui vai ser a minha fonte de conhecimento. Olha que ideia genial, né? Aí um, cara, um malandro lá, uma bela dia, falou assim, ó, o seguinte. O hormônio feminino, ele contrapõe o masculino. De maneira que, se o feminino subir, o masculino sobe. Isso é uma verdade no oposto. Se você injetar testosterona, ela vai converter mais estradiol, E2. Uhum. Certo. Então, se você manda, sobe a texto, o seu estradiol sobe junto. Se você mandar estrogênio direto, a sua testosterona não vai subir, ela vai descer. Nossa, e aí? Só que o cara falou que sim. E eu não sei o que, que eu arrumei na época, que chegou uma amostra grátis lá de um anticoncepcional femi... É, anticoncepcional. Que eles... é meio Injetável. Sabe aqueles anticoncepcionais injetáveis? Sim, sim. Então, igual. Que as mulheres mandavam uma vez por mês? Uma vez, uma vez por mês. Chegou um lá. E eu tinha acabado de ler essa teoria. E eu tinha acabado de usar uns um hormônios do jeito mais errado do mundo. Nossa, e eu falei que é essa merda. Ah, então isso aqui que é a TPC top. <laughs> eu peguei e fiz uma injeção de estrogênio achando que isso era a TPC top, porque tava na porra <laughs> da fã Dorcute. Então, meu velho, é assim, caralho. Você já ouviu isso alguma vez na sua vida? Jamais. Uma imbecilidade dessa? Agora eu entendo por que você fez o canal. <laughs> eu falei assim: esses caras não têm noção do que quer é se fuder. Outra, outra teoria. A Dura Teston tem meia-vida de 21 dias. Hoje em dia ninguém trabalha com a meia vida de 21 dias da Dura. Não. 21 só sua pra ela sumir do seu corpo, né? É. Aí, na verdade, um pouco mais, mas mesmo assim. Então, a teoria era assim: não. O quente do ciclo mesmo é você utilizar. O período terapêutico, mas com doses para efeito estético. Então, olha só. Ao assim? invés de você fazer, uh, dividir as injeções, normalmente o pessoal dividia duas vezes por semana. E hum. eu sou da galera do super que divide várias. Tá? E posso explicar aqui, argumentar a favor disso. <risos> <risos> é o seguinte. Uh, em vez disso, ele falava, olha, você vai mandar... 5 ml a cada 21 dias. Ou 6. Caralho, você entendeu? De uma vez só. De uma vez só. <laughs> a lógica é a seguinte: que porra, que, era, que fórum de merda é esse? Explica. Olha a lógica. Esse cara é louco. Se mano. você for um médico especialista da área, ele fala, ele vai te indicar uma dura a cada 21 dias. Se o médico for bem bosta, vai fazer isso mesmo. Só que na época a gente achava que era um médico bom. Uhum. Porque isso aí eu tô falando disso é 2010, 2009, é antes de eu ir pro YouTube. E aí o cara falou, então, se esse é o jeito certo de usar. Os cara tava trolando, mano. Tá sacaninho. Não, não, não era trollagem, não. Eu dava uma discussão, o pessoal não faz sentido. Se o médico faz assim, que é o jeito, é o jeito ideal. A gente quer ter o um efeito estético, nós vamos usar igual o médico, do jeito seguro, com a frequência certa. Essa não é a frequência que o médico ensinava? É. Então, essa era a frequência aí certa. Você vai um um pouquinho maior pra dar um resultado estético. Não faz sentido se você pensar assim? Se você, se você, se você partir da, do pressuposto que. A frequência correta do atestão é 21 dias, faz todo sentido você pegar e fazer uma dose grande a cada 21 dias. Respeitando a minha vida, que seria de mas 21 dias. É porque essa, o raciocínio está correto. Hum. A frequência de aplicação é dada de acordo com a minha vida. Não é verdade? Uhum. Então, o raciocínio estava correto, mas o dado estava errado. Uhum. Entendeu? Eles estavam partindo pressuposto de médicos que não são da área. São, eram médicos nada a ver, de dermatologistas, sei lá. <laughs> entendeu? De gente que não tem nada a ver com a história. Então, nada contra dermatologia. Só tô citando que é um médico que não sabe. Então, velho, eu fi, eu peguei e fiz. Eu fiz isso. E sabe o que, que aconteceu de eu fazer isso? O que, que resultou disso aí? Eu tava fazendo uma, um, um volume de óleo tão alto de uma vez só, que durante uma injeção no glúteo, hum, assim, nossa. ó, eu mexi a agulha demais, o bagulho acertou o vaso sanguíneo. Hum. Eu comecei, era dur, durar o testão puro de farmácia. Eu, eu, aí, depois eu comecei a comprar na farmácia direto, eu mesmo. Sem o cara lá cobrando a taxinha dele. Aí pegou vaso, eu comecei a tossir horrores, né? Comecei a ter dificuldade pra respirar, não conseguia respirar a fundo, só ficava. Só assim. Deu uma febre da porra. E vira meu mundo. Fiquei lá deitado, é, desgraçado. Uma embolia pulmonar, velho. Exatamente, tive um princípio de embolia pulmonar. É. Por quê? Minha mãe ficou desesperada, falou: vamos pro outro socorro agora, porque eu tava ferrado. E o exame falou: Você teve um princípio de embolia pulmonar. É. Meu vô morreu com embolia pulmonar. Puxa. Minha mãe ficou como? Nossa, que te matar. É, minha mãe ficou: o que, que você fez? Não sei o que. Eu falei: fiz nada. Só mandei ah. 5 ml de dura no mesmo ponto, <laughs> sendo frango. Ela não sabia, não tava Não, sabendo. não. Caramba. E o médico não, não explanou, não? Não descobriu. Não, não, não. Fizeram o exame e falaram isso aí. Aí ficou por isso mesmo, porque eu nunca mais tive nada nem antes nem depois, né? Sacou? Então, <laughs> pô, é muito simples, velho. Se você se ferra bastante né, com uma parada. E assim, uh, eu, ia, eu, eu adorava YouTube. Eu via Felipe Neto lá, ou não assim, na época que ele falava na época que ele falava mal de crepúsculo. Era sim, legal, sim. pô. É um personagem, né? Eu tinha 20 anos. Tava lá vendo o Felipe Neto falar mal de Crepúsculo, achava legal. Via o aquele outro malandro lá, maconheiro, o. Cauê Moura. Ele no início adorava ele, ele era um cara muito engraçado. Agora eu detesto. <laughs> mas, mas, então, eu gostava, via, achava bom. E eu falava, velho, é, eu só conheci o Scapelli e o Leandro, Twin, que era justamente os dois, porque o Leandro postava na fã e o Scarpelli, os outros postava por ele, eu lembro, Era, ele. eu lembro do Leandro Tuin, Ativão nos fóruns, né? Eu lembro de tinha um perfil, é, Ele era, era o cara de hipertrofia. É, então ele virou ele depois o né? hipertrofia. Ele era de mim, do hipertrofia. Dudu também era participativo eu lembro pra que ele caramba do, dos, dos bagulho de sabotar mal de Arolim, né? Isso. Direto ele tava falando essas porra lá foi, foi caralho, mano, o Leandro Twin naquela época. É. Né? ele ficou famoso pelo vídeo de creatina super completo que ele foi o primeiro a fazer, assim, nenhum, não tinha nenhum, não tinha nenhum. Uhum. Aí, velho, eu, eu conheci isso aí eu falei, velho, eu sei ensinar. Isso é uma característica que eu reconheci em mim, eu sei ensinar. Sabe, já tinha dado aula de biologia, de história para gente conhecida e tal. Eu falei, pô, eu sei ensinar. Eu gosto muito de musculação, mas eu não trabalho com isso. Não fazer faculdade disso, fazer faculdade de psicologia. E, e era um hobby, né? E eu, mas eu, o que, que eu estudava de verdade? Eu estudava coisas relacionadas à musculação. Uhum. A faculdade eu levava de qualquer jeito, foda-se. Percebi, inclusive, que é uma, um curso bem merda. Aí, terrível. Aí, velho, foi isso aí. Eu falei, pô, eu vou falar pra galera do quão danoso isso aí pode ser, entendeu? E não é porque eu vou chegar porque eu sou grande. Não, muito pelo contrário. Eu vou falar, eu sou merda. Entendeu? Eu fiz tudo errado. Não faça assim. Não faça dessa maneira. Tem conteúdo aqui, mas ele tá difícil de achar. Sabe? Ele tava escondidinho lá. Eu li as paradas do Dudu. Eu lia Dando Shane. É, eu, eu, eu lembro que seu seu conteúdo é bem ali espelhado no, na questão do Dudu Alute, né? Na, no o Dudu Alute, ele pegava muito do Dando Shane, que é o. Uhum. que é basicamente o guru dos hormônios original, da maromba do mundo. Sim. É ele que introduziu, por exemplo, o. Clembuterol na musculação. O não era usado. Ele que introduziu o clembuterol. Tem um, fre um vídeo do Fred Treino Pesado que ele explica essa história tim tim tim, tim. A insulina também foi ele ou não? Que eu saiba não. Foi um outro cara, né? A insulina foi que outro eu saiba cara. não. Alguns estimulantes foi ele. Não foi só o clembuterol, não. Foi algumas outras substâncias. Ele entrou em contato com um laboratório clandestino para poder fabricar parada e vender. Ganhou uma nota. Mas é um monte de coisa que a gente usa até hoje. Uhum. Ele foi o primeiro guru da maromba. Aí... O Dudu se baseava muito nele, eu também lia ele, lia também o Dudu, lia todo mundo. E aí o conteúdo era, era, era esse. E aí você fala, você tinha intenção de ganhar dinheiro? Não, porque nem o Felipe Neto ganhava dinheiro nessa época com isso. Até onde eu soubesse. Entendeu? Quem ganhava era o pessoal do Machinima, né? nessa época do YouTube, né? O pessoal que eu, tinha. Eu nem acho que, que tinha, que tinha network, Machinima ainda. Eu acho que era Network, né? Que falava isso, né? De games, né? É, a Machinima era de Network de Games. Velho. Até onde eu soubesse, o Felipe Neto e, o, e os caras iniciais lá de dois, antes de 2010, eles ganhavam alguma coisa de contratos aí por fora e tal. E só. Então, ah. eu não tinha nenhuma perspectiva de ganhar nada. Nada. Falei, não. Vou fazer porque eu gosto disso. É, não encarava com trabalho. Achava que ia ser hobby. Mas acabou que o resultado foi bom de maneira que me ajudou a me encorajar a falar assim, quer saber... Eu vou trabalhar com essa métrica. Tem então minha mãe falava que eu ia morar de Ba da Ponte se eu mexesse com isso, né? É, literalmente. Ela falava literalmente com essas palavras. Então, foi útil também para isso, né? Aí, eu, aí que eu entrei na musculação de, de vez e tal e coisa. Mas, oh, velho, eu sou só um cara normal, galera. Sou só um cara normal que gosta que gosta de estudar e pá e ensinar um pouquinho, é isso aí. Entendeu? Eu quero saber o que, que o pessoal quer saber. Entendeu? De mim eu sei que não é. Eu não sou interessante. <laughs> é, lógico que é. Como não? O cara tem uma Até vida é... aí. Porra. De agente da CIA aí, porra. <laughs> o cara anda mascarado aí 24 horas. Ah, hoje. sim, anda assim na rua. Eu é onde, onde você começou a pegar esses primeiros conteúdos? Foi, foi de fóruns americanos? Foi desse cara? Então. Porque, como a gente falou, não tinha? Tinha fórum. um livro do Valdemar que falava um negocinho assim. <laughs> eu pegava o meu conteúdo em fórum. Mas não na fã. velho na fã, a fã tinha muita não, maluquice. Não, e, não. e tinha algumas coisas boas, mas não dava pra filtrar. Aí no final, na fã eu só ficava no tópico de memes e no tópico das gostosas, né, <laughs> Que era fazer o quê, né? Era isso. Era fórum, velho. Era fórum. Eu fui lá no Get Big também, igual o Mr. Size veio aqui. E eu me identifico muito com o Mr. Size. pelo seguinte: o Mr. Sizer começou a fazer a consultoria dele. Lembra ele contando a história? E ele fazia uma consultoria num grupo de Facebook chamado Death Face. Né? Face da Morte. E ele começou pouquíssimo tempo antes de mim. Eu comecei a fazer consultoria também, em um grupinho de Facebook também, muito parecido com o esquema dele lá. E quem me colocou foi o mesmo, foi o Letodai, igual a ele. Right. O Letodai falou com ele, ele também eu, idem, igual. Só que aí era um outro grupo, nosso grupo se chama b E aí era eu, o Letodai, o Mandrake, e depois chegou o Lucas Carvalho. Que virou vlogger também. Uhum. Que era o, o outro mascarado que falava de veneno também, basicamente. Esse cara não tá mais falando. Sumiu, vídeo, né? É? Então, ele virou médico, né? Casou e não virou médico. Velho. Vai ganhar dinheiro com medicina, ah, entendeu? É, é. Desistiu de falar né? de... Foda-se esse negócio de receber hate, comentário, enchendo o seu saco, tá ligado? <laughs> é. Nego t... Menino anônimo de 10 anos te humilhando, sabe? Porra. Verdade, né? Cara, ele tem opção... Ele tem a opção de sair disso. Então é isso, velho. Eu, eu ia lá no, nesses, nesses fóruns grandes, o, fó, o fórum lá do, do GH15 também ia. O, o MC Sainz virou admin, entrou no bagulho. Eu não entrava, eu só lia. Sim. Só ficava lendo ali caladinho na minha. Pá. Mas quando eu disse que eu me identifiquei, é porque a gente começou numa época muito parecida, muito perto. Eu lembro que uhum. eles tinham acabado de criar o grupo lá, a gente já estava criando o nosso também, meses depois. E. E tamo aí, né, velho? Pô, quando vai ver, né, quanto tempo passou aí. O que, que você acha do GH15? O que, que você acha que procede, o que não procede até hoje? GH15? O que, que foi colocado ah. ali? Antes, só explica pra galera que não conhece o que, que era o GH15. Isso. Mas... GH15 é o, é o, já foi explicado aqui no, no anterior, né? Mas então, era, o, era o, um usuário do Get Big, o fórum americano. Que supostamente era um atleta Olímpia, nível Olímpia, que ficava postando lá as coisas secretas e que ninguém falava, o que os atletas não contam, que hoje em dia é o que eu gosto de fazer também. <laughs> né? Só que eu não sou um atleta nível Olímpia. E isso é bom, porque aí eu posso falar, não recai sobre mim. O patrocinador uhum. não vai encerrar meu contrato por isso. A federação não vai te, te Exato, te exato. O atleta do Olímpia, ele tem que criar um fake. Sim. Chamado. De H15, mas você acha que era um atleta do Olímpico? É. Eu não faço ideia. Pode ser que sim, pode ser. Oh, velho, oh, honestamente assim, eu acho que não. Também acho que não. Eu acho que não. Igual vocês já falaram aqui, discussão: ah, é o um Nasser, não sei o que. Na minha opinião, é, muita gente devia começa, ser mas... um atleta, sim, mas não um atleta de ponta. Porque o que ele fala lá é típico de atleta amador. Típico uhum. de falar amador, de doses eu não sei, amador eu acho... frustrado. Eu Isso. acho que era, acho que era um prof... frustrado. profissional frustrado. Pode ser também. Acho. É. Pode eu ser um prov... acho que Não é que tá... era um cara nível Nasser, mas também não era um amador. Pode acho que era um cara ser... que tava ali Você no. Vê. Não, não. Você se vê O Nasser é, parando é. de fazer o que não. ele tava fazendo pra ficar lá <laughs> digitando as merda. E era um bom. Tipo, bo... Era bom Não, Olha só. Ó, pega só. Cara A na rotina dele de Olímpia. Abre aspas. Para você crescer de verdade, tem que ser de, é, mais de 15 uí por dia e 2 gramas grama trembo às vezes por semana. Né? Às vezes os caras é falam. Se, é se você escuta é, isso. É verdade. pergunta para quem sabe. <laughs> você sabe quem é o interlocutor dessa frase? É um atleta ruim. Sim. Nenhum atleta bom vai jamais salaria isso. Porque não é verdade. Simplesmente não é verdade. Porque mas não Cresce. Não faz, mas não cresce. Ou porque não... <laughs> e o atleta ruim precisa disso para crescer. O atleta bom não precisa disso tudo. É. O cara com a genética apropriada, e não precisa... Mas é verdade, Depois que é o Rocha veio aqui, eu virei adepto do protocolo do Rocha. Se olhou no espelho, não se achou bom um ML de trembos. <laughs> que era, inclusive... Porra. É, esse não é o protocolo esse, dele. Esse não, é, não, não. é o protocolo mais toco. Deixa eu defender 15. o Sainz aqui. Ele falou que esse era o um protocolo que tinha no GH15. Tinha. Tinha. E tinha um malandro lá que falava que seguia. Ele falava, eu não faço ciclos. Eu, eu uso hormônios. Eu acordo um dia, eu olho no espelho... Eu lembro direitinho, eu lendo isso. Eu olho no espelho e eu falo assim, hoje vou usar 2ml de Trembo com 1ml um de Deca. <laughs> e, tipo, e no outro dia era outra parada. Aí, caralho, que top, né, é... mano? Ele falava que ele era assim. E esse cara era adeptíssimo de H15. Alquimista, né? Ah, véio, na moral, assim, o que ele fala para um leigo vai dar um norte. Na época que ele falou... <laughs> um norte pro, direto para o cemitério. É, né, caralho? É, é. Possivelmente. Na época que ele falou foi disruptivo, mas em essência a maioria do que ele falava estava errado, estava exagerado. Aí que tá, se você tirar o exagero, aí fica fica certo. Plausível. Ou seja, é alguém que sabia o que estava falando, estava no meio, com certeza estava no meio, uhum. só que ele falava tudo de um jeito um pouco exagerado demais. E glamorizava as coisas, né? As doses, o jeito de falar das drogas. E o jeito de falar disso com orgulho não faz sentido, porque é. eu não conheço atleta nenhum bom. Tá... Oh, e outra coisa, hein? Vocês estão de sacanagem. Me chamam um dia de... dois dias depois de vir o, o cara mais monstro aqui. Vocês <laughs> chamam o mais frango. Tomaram o cu. Vocês estão loucos, <laughs> velho. Os caras estão tá falando sabe? aqui que o GH15 era o Pinduca. É Pinduca que o Calil. É porque o, é o Pinduca é onipresente, né? É, o Pinduca tá em todos os podcasts. Então, assim, todo mundo que senta tá aqui tem uma história com o Pinduca, mano. É incrível, cara. Véi, é... Você não teve uma história com ele? Quem tiver uma história com o Pinduca, aí deixa no comentário no, no chat. Aí. Não, não, não. Eu até já contei a história dele sem falar que era dele, de interferência em campeonato. Mas ele não, justificou. Não, pinduquinha, ele pinduquinha. justificou as interferências aqui no episódio, é. né? Então, Do tudo Júlio, bem. Né? Do... É, mas não foi só isso. Uhum. Mas tudo bem, não tem nada, não. Acho que o Pinduca é show. Acho que as justificativas dele são aceitáveis. Não tem problema nenhum com isso. <laughs> tá dentro da margem de erro, Tá, né? tá sim. Tá tudo dentro. Então, então é isso, velho. Então, uh, um cara que exagerava o bagulho e outra, glamorizava no sentido assim: atleta gigante não gosta de levar injeção todo dia. Sim, mano. Ponto é final? Hum, nenhum. E atleta. o cara falava como se isso fosse da hora. Ah. Hã? Eu, eu, pô, eu conheço um cara que gosta de ser furado para ir treinar. Eu não vou falar aqui. <laughs> Thiago Selle? Então não, deixa o Sério, deixa o, o Selly. Mas o Célio tá convidando Sim. todo dia pra vir aqui. Não, o Séli vai vir, Pô, Vai vir. Tá a gente precisa só combinar a data que ele, ele não Olha. é de São Paulo, né? A galera não sabe, ele mora. <laughs> ele é o Sally. espera aí, o Selly. Célio... O Celli, oh, eu, eu, eu falo eu... aqui que eu não ia mentir em hipótese nenhuma e que eu não tenho restrição de pergunta. Mas o série não só não tem isso como eu, algumas coisas, falei, isso eu não vou falar ao, é, ao vivo. O Sely não tem isso, não, filho. O que vocês falaram que vai falar, filho? O que tiver que foder <laughs> com a Não, vida por de alguém? É isso mesmo que eu tô falando, Zana. Você tá louco, velho. Selly, você tá convidado Sally aí mais uma Sally... vez. Estou convidado, convidado de honra. No Insta, Não, mas O episódio ele... dele com o Jim foi o mais ouvido durante dois anos. Não, mas eu já estou em contato com ele. A gente vai marcar, só que precisa acertar a data que ele vamos, mora em vamos Goiânia. Trazer tá? ele, vamos, vamos trazer ele, vamos trazer a força para trazer Daqui a, a pouco o bebezinho a gente vai ter que contratar, ter um jatinho nosso, é, né? É, vai ter que ter Ai, um verdade. transporte. Para trazer cara, cara. Ajuda o... De custo. Fevereiro vai vir umas pessoas aí, é... cara, que ninguém tá esperando. Viu? Ai, papai. Vai, vai bugar a internet aí, cara. Esse cara já um cara que poucas pessoas esperavam. Aproveitar e agradecer a audiência de duas mil pessoas é, aí na live. É aí sim, é o Jason no raio. Que isso, achei que, que eu ia estar tá aí bem abaixo. Valeu aí, galera. Então, então, é isso aí, velho. Então é isso. Sacou? Atleta não curte essas paradas. Ó, o Brandão veio aqui e falou: a, par a, par a parte mais difícil é dieta, mas a parte mais chata, ó, é. chata demais, suportável. Suportável, velho. Se tivesse uma parada oral que desse o um efeito igual, todo mundo trocava. Na hora, mas se nem pensar duas vezes. Pode ser dez vezes mais caro. <laughs> Foda-se. Não, não importa, trocava na hora. Os cara, Quanto maior o cara então, fi, é mais ainda. Porque aí, na hora do pré-conta, este ali é uma desgraça. Vocês estão ligados. A coisa do, do GH15, né, que ele glamorizava assim, não. Se você fizer um protocolo de trembo, você vai ganhar um estadual. Hum. <laughs> Não é assim, ele você lembra esses textos Jesus, que ele falava, você vai chegar na balada e o hormônio que exala nossa, da triangolona, as mulheres, é um <laughs> <laughs> negócio tipo, as mulheres vão olhar assim, nossa, que bosta, né? É, esse cara tá fedido aqui. aqui esse é... louco, tá? Veneno de rato. Agora, hoje em dia a parada de sair é o um negócio do NoFap, tá ligado? Vocês estão ligados no NoFap? Ah, falam, né, que atrai, né? É, o novo, o cara do NoFap agora é o seguinte, <laughs> ele acha que se ele ficar sem... Sem, sem um fep-fep e sem nada também, né? Se ele for um vigão da porra e ficar sem o FEP-fep, durante, sei lá, um ano ele acha que ele vai virar o deus da balada, que ele vai chegar no rolê assim, ó, e, e vai, vai ser exalar. igual a propaganda da Axie antiga. É. Um não é vem correndo. E como se balada fosse o um lugar, referência. Assim, pra, referência pra pegar a mulher, né? Que ideia idiota, né, velho? Eu acho incrível alguém acreditar nessas burrices, né, velho? Coisa véio? de moleque, coisa de moleque de dezo... 18 anos. Ah, não, 20, eu vou é. comprar um carro top pra pegar amanhã na balada. Seu carro entra na balada, seu imbecil. <risos> <risos> balada democrática é democrática, por isso. Porque o carro fica do lado de fora. <laughs> Sacou? Exatamente. Mas, mas é isso aí, velho. É, vou, depois a gente ensina a molecada. A gente ensina a molecada. Ah. Fala aí, então, velho. Não, você tinha falado do Jack 15. Então, você acredita que era um cara que tava no meio, mas que exagerava um É um, um atleta ruim. Um atleta, é, pode ser. É um atleta o inapropriado. Eu não que era aquele eu vou falar um tema, um negócio interessante. Era um Josh Lloyd da parada. Josh Lloyd, que é um cara muito gente fina. Gente fina? É. Muito gente fina. Quem conhece ele? Felipe Abreu. Felipe Abreu, um marombeiro que tinha canal no YouTube, mora nos Estados Unidos, morou na Vai muitos anos aí, virou ele, eu não sei qual que é o, o cargo dele lá, qual que é a patente, mas ele tá no Exército Americano, né? Então eu falo, com conheço um cara do Exército Americano, né, mano? É agente federal. Ele morava na Havaí até. E ele conhecia pessoalmente Boston Lloyds e... Naquela época lá, sabe? Do uhum. Hype. E eu perguntava pra ele altas paradas direto dele. E ele falava que o menino é sangue bom, é aquilo lá. E ele faz porque ele era malucão e tal e queria o Hype, sabe? O negócio do Hype. Aí tal, tá, não, Davi, aqui usar a tal parada, Davi, aqui comer 10 mil calorias. Então eu vou fazer um vídeo de desafio de comer 15 mil calorias. Só que o caso dele era injeção, era preenchedor. Ele fez a própria marca de Sintol, você tá ligado nisso? Caralho. Você ele tá fez ligado? uma de Sintol de peptídeo também, não foi? Foi, fazia peptídeo também. Mas aí o que vendeu mesmo foi o Sintol, porque ele ensinava. Ele ensinava. É que era, era 3CC, né? Era um negócio assim que era lá, a medida é CC, né? É, CC. CC. Ele fazia vídeo ensinando aqui ó a fazer superior do peito aqui ó, pá, com essa agulha <risos> gigante. <risos> tá louco. Mano. Então ele fez uma marca de sintol, sintol custa 100 dólares, um frasquinho de 100 ml. Cara, é caro pra cacete, mano. E o bagulho é basicamente o quê? Óleo de coco, né? É Ué. ácido uh, nossa, ácido lu, láurico, ácido láurico, mas um, um negócio de um anestésico para você não sentir dor muita na hora da injeção. E o, o diluente, né? O. Diluente, não. O solvente. Solvente. E o solvente. É isso. É basicamente isso. Tem alguns sintols aí que mudam um pouquinho a forma para lá e pra cá, mas é basicamente isso. Sintol é isso. Um MCT, os caras. Qual, qual que é a parada que os caras usam hoje? Fala aí ab, fala aí abertamente. Como assim? É MCT direto? Você tá falando pegar o MCT e injetar. É. Não, mas o, dá para fazer, porque o sintol dá é isso. Dá pra fazer? Estão fazendo? Você é louco, velho. Eu cheguei... Não, eu comecei a estudar os negócios mais avançados. Não menos, a DE. tô fazendo a DE2. Não, não. A MC, MCT não é DE. É não, profita. não é. O... M, não, Você o viu é... que é a base do Sintol é, MCT, as caras, é, né? é. O, a MCT. É. O óleo de coco. Então, um aí. belo dia, o cara leu o frasquinho do Sintol, viu que o bagulho era quase 100% óleo de coco, e falou, o MCT é óleo de coco. Aquele lá da do supermercado, que o fundo tá todo sólido... <laughs> O sólido deve ser a parte boa, né? Vou puxar o sólido, né, velho? Eu não sabia disso, não, velho? Eu sei o seguinte: uh, tem aquela substância de ácido hialurônico que usa para preenchimento. Sim. Tem o um ácido hialurônico da Maromba, né? Que é o pessoal da Enhance que fez. Uh, o. O dono da do Enhanced é um cara da hora. O véio. cara do, do, do Enhanced, o Arms lá? É, é o Dr. Yes. Dr. Hilde? O Hilde. É um puta laboratório, né, meu? Já, já, viu, já viu o Dr. Hilde? Falei com ele pessoalmente já uma vez, na Mansão é? Contes Brasil. Você é do Brasil? O cara veio pro Brasil? Ele assim? pro Brasil. Que caralho. Meu filho, a gente tava... tava tra... Eu, tipo O importador é o, era o dono da loja Maromba. Você é o dono da loja Maron. Não sou, velho. É o dono da loja Maromba se ele. chama Marcelo. É ele, seu velho. O dono da loja Maromba se chama Marcelo. Sei, vamos, vamos puxar aqui. Lá do Rio de <laughs> Janeiro. Fala até de onde Caralho, que ele é ele. Expl... <laughs> calma, não precisa explorar tanto. Não, Porque Marcelo aqui... do Rio não quer não, dizer nada. Calma, pô. calma. Os caras acham, os caras acham. Então. E, cara, mas é porque você era o maior garoto propaganda dessa porra é... no Brasil toda. É, mas é Meu porque, velho. Você seu... é o. Ninguém falava. cara, cara disso. que mais disseminou essa parada SARMS. Mas Sarmes é igual, é igual o negócio do hormônio é, no, é, no é. YouTube. Ninguém falava. Eu falei, pô, isso aqui é uma puta de uma ideia boa. Isso aqui pode, ser, pode representar o futuro. Se essa tecnologia avançar bastante, qual que é a ideia? É o que eu acabei de falar. De trocar a gente trocar testosterona injetável por comprimido. E aí, você se decepcionou com o Sarmes? Não, porque em mulher funciona bem demais. Bem demais. Tá, mas e tá, e pra você, e pra nós? Pra mim, não, não. Pro cara. Gra... <laughs> pra você não. Você esquece. Você esquece. Entendeu? Agora, por exemplo, Felipe Abreu, não mencionei Felipe Abreu Vocês não conhecem, Bom, vamos, né? Vamos voltar pra história. Te Vou mostrar, mostrar a história. uma foto do Felipe Abreu Felipe Abreu ficou mais de dois anos usando só Sarms, tá? Rádio 140, que é o substituto ah, de Deus. Eu mas Mas tomou bola esse... a vida inteira. Tomou bola a vida ah, inteira. Ah, então não vê com essas porra, não. Mas é, é que nem o Arnold foi ele vegano é, é, agora esse, é, O Felipe era o exemplo que você usava nos vídeos né? Mas é porque ele parou de usar Ele usou veneno pra caramba Mas ele parou Ele falou, vou testar Eu falei para ele, usa tal Ele vou testar, não aguento mais me injetar E aí ele tava querendo engravidar também Eu acho tal Ele ficou usando Daí há um ano, falei, e aí como é que tá Ele, velho, gostei, nunca mais fiz injeção na vida A última vez que eu falei com ele Ele tava usando há dois anos já Direto, só isso, zero injeção. E aí você fala: pô, se o negócio não presta, então ele não vai manter o shape? Ou vai? É. Hã? Não, mas não prestar e não ser um bom custo-benefício é diferente, né? Aí, ó. É, o cara tem um shape. Tá aí, foda, tá aí o shape aí, ó. Shape, o e shape. quando é essa foto, Caralho. dois dias atrás. Tá só, no Sarmes. só no SARMS Só que... no Aí você vai falar: mas ele tá Pode tomando nos... um caminhão. Tá tomando um caminhão por ali Pode mostrar na câmera? Pode. Passa pro Braguinha. Pode tirar essa câmera aqui, é do meio? Essa aqui, ó. Pode. Só que ele não usava um caminhão, não. Ele fazia o quê? Ele fazia o que a gente falava lá, que é o meio que o combo. Que é o que? O cara mandava o RAD uh -huh. 140, que é o substituto de testosterona, ou o LGD, que é o mais anabólico que tem. Uhum. Não sobrecarrega o fígado, não? Esse mix de, de oral, cara? Então, eles não são 17A. Então, eles vão ser equivalente a um injetável. Sacou? Uhum. A gente não fala que o injetável é zero, porque não é. Esse também não é zero, mas ele não é 17A, ele não vai passar a vez a mais. Ele vai passar o mesmo tanto que o injetável. Então uma então, é rádio 140, mas qual que é o computador? É, ou LGD. vou notar que o eu ficou grande também. Mas, <risos> mas <risos> a última vez que eu soube, ele combinou três. É. O LGD, que é o mais anabólico de todos, Rádio 140 e o YK11. Esse YK11. YK11 é top, já tomei. Esse, é, ó, tá vendo? SARM é um SARM. Eu tomei. Porque Cardarino todo mundo sabe que é top, mas não é SARM. Certo? Uhum. MK677, pra me melhorar apetite, é bom pra Também, caramba. Já... MK677 pra apetite é, é quente e sobe mesmo o seu GF. E não é SARM. Agora, o YK11 é SARM, sim. E ele é o famoso que vai bem com tudo. Ele encaixa bem com qualquer parada. Ele é o multiplicador do, do SARM. É ele. Então, quer fazer um negócio com o Pode pôr. Quer fazer ciclo normal? Pode pôr também. O Rádio 140, ele sobe a texto no exame? Que nem, que nem uma dura? Deixa por quê? Eu s... porque o que porque ele substitui a texto que você falou? Como se fosse um lugar da texto? É por causa do nível de. A, quanti... a quantidade. Ah, né? de conversão dele em estradiol, a aromatização. É por causa do nível de aromatização, porque os outros aromatizam é zero. Uhum. Ele aromatiza um pouco. Então quando aromatiza zero, se você quiser substituir, vamos supor, não quero mais usar texto. Uhum. Vou usar só masteron, que não aromatiza nada. Você vai se fuder, porque a gente precisa de estrogênio também. Uhum. Sim. Entendeu? Por uma série de funções, monte, monte, inclusive função sexual. É para proteção cardíaca. Pois é, não é, é, é um monte de coisa, é muita coisa, tudo de tendão, de osso, é, articulação. Então, o que que acontece? Se você usar um negócio que não aromatiza, você teria que usar um DHA junto, por exemplo, para tentar ver se ele converte, entendeu, em estradiol, para suprir essa falta. Mas aí não faz sentido. Então, o RAD... Ele entrou nessa ideia de tentar ser um substitutoral tal qual o de Anabol, né? Não sei se você sabe, o de Anabol foi feito pensando nisso. para ser o um substitutoral da texto. Só que o efeito foi muito diferente, os caras não esperavam. Você falou, vamos fazer a molécula bem parecidinha, vamos substituir. Mas não substitui. Então, o rádio é a mesma ideia, véio. Então, o que que acontece? Eu acho o seguinte. Se o cara que é só ter o shape de praia Messi de 10 anos atrás Messi 2012, tá? Não de hoje. Não, óbvio. De hoje esquece. Messi Zic 2012. E o cara quer tipo fazer. Um Jeff Sage. Deve ser das antigas. O cara quer fazer isso para poder ir pro Carnaval, pra encher a cara. É, então por isso que os caras morrem depois de reclama, né, cara? Pô, eu acho. E outra, o cara não sabe fazer injeção. O cara não é sabe fazer nada, não é sabe fazer TPC. Eu acho que é mais indicado o cara pegar e fazer o uso disso aí, de um Simon, por exemplo. Ele vai mexer menos no eixo dele. O resultado vai ser pequeno, vai, mas o que ele quer é pouco. Porque eu vi você falando disso aqui várias vezes. E todo mundo argumenta a mesma coisa. Só que aí que tá. Eles estão desprezando quem quer o resultado pequeno. Quem não quer se injetar de jeito nenhum. Porque eu conheço dezenas de pessoas. Ah, mas 99% dos novatos é... É, ninguém, ninguém quer se aplicar. Ninguém começa é a querer se aplicar. Puta negócio. Foda. O, cara fala, o cara fala: eu vou usar, não me importa, mas eu vou usar comprimido. E o cara tá prestes a tomar três emogenin por dia. E é isso aí, fi. Foda-se. E o que der, deu. Entendeu? E, o re... e qual resultado você quer ter, cara? Ah, eu quero ter um shape igual o seu. Eu falei: o quê? Só pra isso? Porra, não, velho. Usa um mês está no treinando direito, come bem que você consegue. Dependendo, né? Falando assim, o cara que é iniciante, mas também não começou ontem, né? E, e aí ele vai mexer menos no eixo dele, ele vai ter o resultado baixo dele, vai ter o colateral a menos. E outra. Pra recuperar vai ser mais rápido, porque vai mexer menos na porra do eixo, velho. E o cara não quer fazer TPC também, o cara não tem dinheiro. Isso rola direto também. Eu ah, tenho 200 ah, reais. Ah, mas é caro, mas o, tenho... é o, o Simes custa 300 reais. Um, um, um potinho, e você vai. Dá pra você usar, fazer um ciclo com ele. Ah, então. O cara fala, eu ele tenho precisa, 300 reais pra fazer. Depois tudo. não precisa tomar, fazer um TPC com o Sarmes. deixa, foda-se. Se, então, Se então, mas você usa já... na dose mínima, não, é, a, é a dose Deus mínima. dose mínima. Tomando já... a dose do pote lá. O ideal é fazer. Mas eu tô partindo do pressuposto que o cara não vai fazer de qualquer jeito. <laughs> que é o que, o que acontece. Porque igual, por exemplo. <laughs> de fato. Eu, o Adam falou que Pô, é muito melhor, e, e entende-se muito melhor, manipular com oxandrolona. Eu concordo com o Adam. Mas, mas, partindo do pressuposto que o objetivo do cara não é pura e simplesmente efeito estético, não é bem assim. A rádio vai mexer zero na libido do cara. Zero. Vai mexer Zero nada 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 a alteração de eixo pode ser igual pode ser maior pode ser menor vai depender de algumas coisas o cara ele ele não vai depender de ter um contatinho do zeneno porque sabe você é arruma numa loja uhum. entendeu a loja é maromba só a loja é maromba não, não é só Cupom lá o bom deles ganha 10%. <laughs> Olha que filha da puta, né, mano? O cara é dando a maior volta aqui pra, pra vender os bagulhos dele aqui, né? Mas não é, velho? Tá metendo oh. louco, né? Tá, tá queimando os venenos pra vender ganhar dinheiro aqui na nossa cara. Eu vou mandar o principal, então eu comento agora. Meu médico, doutor Klein, ah, endocrinologista, ah, ah, entendeu? É. Ele trabalha com o Sam, dar com o pau lá. Pra quem? Pra iniciante, pô. Por quê? Isso, isso é uma, uma parada que eu falo no canal, uma briga, não é uma briga, né? É um negócio que eu falo no canal há muitos anos. É o seguinte: eu fico vendo os atletas falando assim, a pré-treina é uma merda. Porque <laughs> se você precisa de pré-treino pra treinar, você é um lixo. É. Aí eu, aí eu, eu falo, você bem Vai arrumar com o Sardinha agora? <laughs> não, é, é, pô, não. mas não é só ah, ele. Esse, é não é só mesmo. ele, velho. E o Sardinha mudou de ideia, inclusive. Ele, ele, Nossa, ele... os caras enchem o saco do Sardinha até hoje. É. Esse vídeo tem quantos anos, mano? Esse vídeo? Ele tem uns, uns 12 sete, anos. Sete, não, tem. O, o dele foi na época, eu já fiz na época. Eu peguei e falei: "Gente, é o seguinte, cara. Não é todo mundo que que é marombeiro raiz não. Vocês não frequentam a academia não? Entendeu? Tipo, pô, olha ao redor. 90% é bem pô Entendeu? Pré-treino não é realmente, não é para não é para você, cara. Mas ajuda Acho porra. que nem para nós que a gente deve gostar de fazer não, algo, mas, de viver porra. a vida. Os, mesmo eu, quem eu é marombeiro ajudo, raiz, cara. toma, cara. Não, eu não tô falando que não tem uhum. Eu tô falando esse negócio de usar direto. Porque existe momento para usar pré-treino, não é uma preparação. para alguém é, que você gosta é, Às vezes você, você dá um tempo, né, pra voltar a fazer o mesmo efeito. Exatamente. Né? No primeiro Como qualquer estimulante. Né? No primeiro dia de preparação você usa pré-treino? Não. Não, pô. Não, você usa no final, quando você tá fudido. Quando você tá cansado você tá debilitado ele tá falando de gente que, que usa pré-treino normal só que que está exato usar todo dia tá errado acho que pré-treino dá para você pôr assim no, no músculo que você para você usar sempre na semana você divide no músculo que você tem a dificuldade e um treino de perna que é foda sim entendeu concordo também Com é, concordo. quatro vezes a semana três vezes a semana mas o ponto é o atleta o cara aí ele não pode Partir do pressuposto que todo mundo é marombeiro raiz, que todo mundo é. quer ficar gigante, que todo mundo quer competir. Então, tipo, um monte de treinador também aí bom, que eu gosto dos caras, né? Porque eu acompanho mais treinador do que eu acompanho atleta. Porque eu acho que acompanhar um treinador é como se eu tivesse acompanhando 10 atletas. Né? Ainda mais se eu conhecer e conversar com o um cara, que é o que eu faço. Então, tem um monte de treinador aí que. Que ele, sei lá, eu acho que o cara entra na bolha ali que ele começa a achar assim. Então, aí você vai lá e pergunta um, uma parada dessa. E eu não vê 20 tá? Não tá de serviço pro seu público. Mas o a, essa riqueza que veio para pro, pro, tudo que envolve musculação, o grosso dela é público comum. É público normal. Entendeu? Academia de Marombeiro não dá dinheiro, você acha não, que é por não quê? dá, não dá. Porque não existem tantos. Existem sim poucos. Poucos... Entendeu? Não é todo mundo que é louco, né? É, pô... Então, pô... O pessoal não gosta de levar injeção... Tem que ter um produto pra galera, pô... Sacou? É isso... É isso aí... Você pô. acha que o SARMS, então, veio para suprir esse gap no mercado? Eu acho que veio para suprir esse gap... Mas eu acho que ainda falta... Porque eu falei, ó... Oh, isso aqui eu acho que é o futuro... E eu ainda acredito que se a tecnologia evoluir mais... E a gente realmente chegar um dia... Que a gente puder substituir a testosterona numa dura... Pô... Substituir um, a dura por, por comprimidos? Pô, tô dentro. E essa história que você... Você acha que até foi você que colocou no seu canal que os caras estão começando a, a desenvolver o GH oral? Ah, tem. O GH oral. E também tô vendo que lá na China os caras estão tentando já vender o GH de uma aplicação né, semanal, aplicação mensal. Tem né? também. De, você acha que isso é... Super meia-vida longa. É, então... Você acha que isso é... Eu acho que a tecnologia está péssima. <laughs> não recomendo, não recomendo, não recomendo. E o GH de cavalo, Jason? Nossa. Ah, crescer. <laughs> Chama crescer. Eu fico assim, imagino, cara, como que o cara acredita? Se nem o chinês ali bate ali direito, você, Mas... tem, que, você tem que crer naquilo. Aí o cara vai achar que o de cavalo vai, vai dar bom. E você tá ligado que o GH de cavalo às vezes vem é com deca misturado, né? É mesmo. Pô, então é bom, então pode comprar, é. galera. Aí você pior, né? Aí <laughs> é porque o, o GH de cavalo, na verdade, é um blend, é uma mistura de coisas. Então, olha só, o cara compra o GH de cavalo, tem um resultadozinho. E ele vai lá e atribui ao GH de cavalo, tá ligado? velho e é tão maluco que aparece anúncio dessa porcaria no Instagram. Sim, véio. mano, direto, direto isso aí o Instagram derruba não, entendeu? Agora eu posto uma foto do, de um saizen de farmácia e Bonitinho. escrevo embaixo: Não compre underground, só compre farmácia. Eles derrubam e derrubam post e depois derrubaram o meu Instagram inteiro, né? É mesmo. É, O meu Instagram nerd, meu aí. Você tem os caras tem os cara, cara que que te persegue, né, mano, igual o, o Gorgo. Ah, mas o Gorgonad é muito mais que eu, né? Ah, sim. <laughs> Mas ele já perdeu quatro, eu perdi um só porque eu Pô, aprendi a lição. Ele perdeu aquele último que ele veio aqui? Perdeu. Perdeu? É, aquele último perdeu. que ele veio anunciar aquele. aquele... Perdeu. Perdeu. Perdeu o outro. Lá, ele perdeu. Insta lá, perdeu Acho que agora é Gogo Mítico. É Gogo Mito. Mito. É. Caralho, não consigo Gogo acompanhar Mito. as trocas de Instagram do Gogo Aí tem que estar tá no chat dele pra saber. Ah, caralho, não, é, não dá o chat dele. Eu só admin lá do chat dele. E e eu soube porque assisti o último vídeo dele, ele colocou lá no fixado no, nos comentários. Ah, conectores. sim. Pôs lá então. É. É, <laughs> então, aí tem o GH crescer que. Gorgomito, pessoal. É, não funciona, não é GH. Tá certo? A molécula do GH do cavalo não é igual a nossa, não adianta. O GH da meia-vida longuíssima e tudo mais é incipiente. No sentido de que. Eu não vou dizer assim, ah, não tem estudos sobre. Porque eu já passei dessa fase. Quando eu comecei no canal eu era muito apegado a estudos, a artigos. E com o passar dos anos eu passei a dar mais e mais alô para Science. porque a Bro Bro Science, Science é o seguinte. <laughs> Bro Science é foda, né? Porque a Science é o seguinte. De acordo com a ciência, ciência moderna, os artigos científicos especialistas, existe saturação de receptor? Não. De acordo com a ciência? Não. não existe, não satura. De acordo com a ciência, não. Não faz sentido. Então você teria, por exemplo, se você está usando aqui. Um grama de texto. 500mg DECA, 500mg Masteron. A vida toda, foda-se. Pode mandar direto que o efeito vai ser igual, não importa. Daqui um ano usando direto, o efeito vai continuar igual. Porque, se você pensar cientificamente falando ali no negócio do receptor, não faz sentido ir parar o efeito assim. Por quê? Porque ele não é igual ao de cafeína. Sacou? Que vai causando aquele efeito dose dependente. Porque esse também é dose dependente, mas que vai perdendo aquele efeito com o passar do tempo devido à saturação. E o que, que acontece? A se falou assim: olha, para de usar um tempo, dá uma limpada. Daqui a pouco você vai. Você vai perder um pouquinho do resultado. Tudo bem, não vai ser tanto. Daqui a pouco você vai voltar. Você vai recuperar o que você perdeu em um mês ou menos. E depois você vai ter ganho. Você vai, vai ultrapassar isso. Essa é a realidade. Ou não é? A se então, defende o ciclo. Sim. Não o Blast ser, Cruise. Não, o Blast Cruise também. Pode ser, pode, pode ser também o Blast Cruise. E entra nesse, nesse quesito aí. Entra. É, o, o Cruise é a descansada. E o Blast hum. Eterno? Não. <laughs> Velha, não, tem, não tem artigo científico nenhum que vai te dizer que o Blast Cruise é melhor que o Blast Eterno. Se você se, a, <laughs> se apegar único exclusivamente... Em ciência publicada, você pode concluir que o Blast Eterno é melhor. Não estou falando que vai estar escrito isso lá. Mas você pode concluir isso. Pelo que tem. Aí, aí vem. Ah, mas é a dificuldade de fazer os estudos, o conselho de ética, concordo. Eu tentei fazer estudo com essa porcaria na faculdade. Eu fui para educação <laughs> você física. Você pegou uns voluntários lá? Eu fui para educação física, eu tinha mil voluntários. Sim. Eu queria botar os caras para fazer, vamos, você acha? Vamos criar um grupo no Telegram? Vamos um, juntar para tentar fazer um 100 pessoas aí, fazer tipo, dados, né? Vamos, vamos, vamos. O, um pro, um... o problema é controlar a variável, né? Na internet é Vamos fazer tipo o Round 6, colocar tudo numa ilha ali. Então. Eu, eu, não, na ilha dá. Aí dá. Aí dá. Se fizer um Big Brother assim de dessa parada, nessas mansão aí. É, se... mano, vamos fazer nossa, vamos fazer nossa mansão, cara. Nossa senhora. Isso assim, então, é muito foda, velho. Pegar uns 15 peão lá e fala meu irmão, vão tomar até, é. Você ver se experimento. É, a gente pega um cara assim, o boi ele, ele para usar, só que tem que ser muitos caras, tá, para dar dados <laughs> estatístico relevante. Muitos caras mesmo. E aí pode pegar um cara para usar mais Masteron outro para usar mais Stan. Vamos finalizar essa discussão de Stan e Masteron um qual que é melhor? Tal, eu tenho minha opinião, óbvio, mas enfim, tem a discussãozinha. Então, <laughs> daria para fazer, mas enfim, não rola. Mansão da Agulha, o pessoal fala. É, meu filho. Aí, aí é isso velho o, o o GH de comprimido eu acho que não não vinga não rola isso devido a, a, a ao que a molécula do GH é o quão sensível ela é eu acho que não eu acho que esse não vai sair esse aí, o, o do GH de comprimido eu acho que esse, eu não tenho esperança nenhuma que esse vai sair nenhuma nem no, no futuro não esse eu não tenho esperança nenhuma. Só se é um futuro muito distante que eu vou morrer, que foda-se. Né? Entendeu? O nego tá mais preocupado com outros tipo de medicamento agora também. É, então. E aí, foda-se né, o GH, velho. A gente não consegue é. nem o um injetável direito, cara. Tá foda. A gente não tá conseguindo <laughs> nem durar Você então, tá Puto querendo. Deus. Mas isso é jogo comercial, né, mano? Velho, olha só. Pensa aí. Qual que é o incentivo que os caras têm pra fabricar um GH especial, uma testa especial? Nenhum. Sim. Nenhum. Eles não têm incentivo, porque isso é um mercado mal visto. Uhum. Sacou? Nos Estados Unidos, o maior mercado do mundo, esteróides é terrível. Eles acham que esteróides é com o negócio do perdedor, do loser. Sacou? É isso aí, nos Estados Unidos, os caras do Olimpo não podem falar disso, não. Aqui no Brasil a gente é muito mais aberto. Muito mais. Entendeu? O Brandão tem toda a liberdade de chegar lá no, no chat dele do Telegram, que eu também tô e postar lá o ciclinho dele. Uhum. Se o cara lá do, do Olímpia fizer isso, ele perde o patrocínio. Porque ele lá nos é, Estados Unidos é diferente, é, filho. Os caras cancelam ele, né? É, é tudo. todo mundo sabe, mas o cara não pode falar, não. Então, os que falam, fica tudo assim. O Rich Piana, tá o Boston Lloyd, os caras ficam tudo assim, né? Não. Agora, esse, você vê Boston Lloyd e Rich Piana, você viu um desses caras pisar no Olímpia? Não, né? Não viu e nem vai. <laughs> Falando nisso, quando você começou a falar sobre se você recebeu algum tipo de ameaça de nada, federação, de atleta? Não, de... de marca, sim, na época dos laudos. Ah. Porque quando o Félix ah, fazia, você, também, eu, você também entrou nessa dos laudos? Eu fazia laudo também com o meu primeiro patrocinador. É. O Félix fazia laudo e a gente também fazia. A gente chegou a fazer uns 20. Aí eu fazia lá e divulgava. A diferença é que, igual eu falei aqui, o negócio do babás. Né? Eu dava opinião, eu não aguento. Eu não aguento, eu falava, ó, essa marca aqui, ó, essa marca aqui é uma porcaria, ó, essa marca aqui. <risos> <risos> o resultado é tal, é péssimo. E aí, eu tinha um critério pessoal maluco meu, que era assim, ó. Na lei, tava escrito que podia ser a diferença até 20%. É, tem uhum. essa parada na lei, né? E eu falava assim, para mim é 10%. Se der mais do que 10, eu vou falar que, que deu ruim. E os caras, aí, aí, doidaram. Aí entraram, eles me ligaram, não sei o quê. Acharam seu telefone e tudo, mano? E, ah, então, se você, dependendo escaracha, Se você escaracha. perguntar Para as pessoas, para uns agabundo, né Que vai passar a porra do meu contato <laughs> Eu já troquei telefone uma vez Por causa disso Aí foram, não, a gente passou sim, você é louco Nós vamos te processar, não sei o quê. É, mas enfim Aí eu peguei e refiz o vídeo e falei, ó, oh, eles passaram sim, tá Eles passaram sim Na lei merda do governo Naquela lei que é um lixo Lá eles passaram, entendeu porque é, é o que eu falo, não é porque é lei que é certo, né? Tem o certo e o errado. A lei é, é só a lei. Sim. A lei, a, lei nada, é... a lei não tem nada a ver com certo e errado. Exatamente. Nada a ver. Entendeu? Então, pô. É assim, velho. É assim. Então. Entendam aí, né? GH é, é de farmácia. Show? <laughs> os medicamentos também de preferência de farmácia não vai encontrar aí então. é, não tá tem... procura procura um contato confiável aí de alguém que vocês confiem ó oh, já vou fazer aproveitar o Jabá G Farm é aí tamo junto <risos> é, <risos> aproveita de vez em quando eu também passo um contato aí <laughs> se perguntar no Instagram às vezes eu falo só mas né? tem parceria não? e é isso velho é isso aí podia falando do GH aproveitando tem um vídeo seu que, você, que é bem bacana que você fala assim. Hum. É, eu não lembro o título de vídeo, mas ele explicar o que, que ele não tem 120 quilos. Ah. Né? Esse vídeo é fantástico. Você explica de dose, de refeição, de. É um não, acho que é um, é um do, de que o cara precisa, É o um cara de 100 quilos seco, né? Como ter 100, 100 kg seco? Esse é. vídeo é muito visualizado. Esse vídeo é fantástico. Não, esse vídeo foi polêmico, né? Foi legal. Esse vídeo é fantástico. E você fala do JH também tal. Vamos falar desse vídeo, mas primeiro do JH É uma dúvida. Minha. Eu queria, queria saber a sua opinião. Você acha que o GH é o divisor de águas do, do shape? Não. Você acha que é o que faz a diferença do, do freak do grande do, do, do monstro? E pro, pro cara. Aí ah, tem que combinar, né? Você fala pro, pro Ronnie Coleman ali, não, pro. Ali, não, ali. <laughs> é injustificável aquilo ali. Tá, então você tá falando assim do. Tipo assim, é um divisor de água? No físico? O GH sozinho, não. Não, mas assim, o, o protocolo do cara que já usa os venenos. Aí o cara vai entrar com GH, mas... Eu vou, eu vou te falar o que, que eu acho, então, assim, disso. Eu acho que é assim. Olha só. Uh, eu acho que é ponto passivo que dentro ali dos do esteroides anabolizantes disponíveis, nos anos 80, o Lee Haney ele apresentou o máximo que poderia ser no, naquele momento, certo? Procede. Lee Haney é a frente do tempo. É, o Lihane... Tanto que ele ganhou, tipo, com sobras. O Lihane, ele era mais indiscutível do que o Arnold. Entendeu? Porque o Arnold, o Arnold ainda... Às vezes ainda não tinham argumentos pra falar de, pô, essa vez ele não tá tão bom. O Lihane tava sempre o bicho. E o Lihane se aposentou bicho. cedo, né? E ele não tinha ponto fraco. Aposentou, isso, exato. Com 33, 34 ele anos. Não esper, ele não esperou dar, dar o, o, o momento da gente... Igual o Rony, o Rony no final, a gente falou, não, o Jay ganhou dele. Uhum. O Lihane não esperou esse momento, não. E falou: não, eu não vou esperar eu estar no momento que tenha dúvidas sobre a minha vitória. Mas os que o Lihane seguraria o Dória no primeiro ano. Depois, não. É, possivelmente. Então, é assim: eu acho que era, era, era entendido há muito tempo que existia uma chamada insulina que o diabético usava, Que... cuja função também já era conhecida, levar glicogênio para a célula. Que os caras falaram assim: olha. Eu consigo desenvolvimento muscular com esse hormônio aqui. No entanto, ele acumula gordura junto. Porque ele não discrimina. Né? Vou levar nutrientes só para o músculo. Uhum. Não. Ele leva a glicose que está no sangue para as células, o que sobrar vira gordura, que não for utilizado. E aí eu acho que o GH entrou para possibilitar o uso da insulina. Eu acho que a intenção era a insulina. Sacou? aí igual pode falar assim, ah não, mas o GH tava lá atrás, é, mas eu acho que, eu acho que o GH foi adotado em, mas não era muito tão adotado até onde a gente sabe, pelo que se diz nos anos 70 o nego sabia sabia, nos anos 80 sabia do GH sabia, mas não era tão adotado, eu nunca vi protocolo de nada dessa época mesmo aí, que mencionava o GH que não. mencionava e nem de caras aí das <laughs> antigas super old, Fred por exemplo que sabe de altas paradas disso nunca falaram de protocolo de GH naquela época eu tenho eu tenho pensamento. Essa é uma teoria. Eu tenho um pensamento que o pessoal aderiu ao GH para poder usar insulina. Para poder utilizar, né? O Zambrota fala isso muito para mim, cara. É? O Zambrota fala, cara, é essa porra aí. O pulo do gato é a insulina, não é. o GH. É, o GH é o suporte. Exatamente. É o suporte. E aí, com o passar do tempo... A galera foi aprendendo também sobre o que que aconteceu, deixava de acontecer com doses diferentes de GH sem insulina. Ah, não, pera aí, isso aqui altera muito a glicose, altera muito a sensibilidade. Então vamos ver aqui, vamos ver se a gente usar um negócio que melhora a ismetformina, vamos ver aqui bebe, é, beberina. beberina. E, e foi fazendo outros testes e encontrou funcionalidade no GH sem insulina. Mas ao meu ver, a grande adoção foi para usar a insulina. Eu pensando com a cabeça de um cara gigante, um cara tipo Lihane, como é que eu faço para ficar maior? é A única coisa que vai me deixar maior é a insulina, cara. Não tem mais nada que vai me deixar maior. Mas se eu usar insulina, BF sobe. Mas o que é que eu posso fazer para controlar esse BF? Tem um negócio aí que chama GH, o aumento de Crescimento. Pô, então posso tentar. Sacou? Eu acho, que, eu acho que foi um pensamento de como dar um passo além do que apenas o esteroide anabolizante promovia. Mano, eu tive contato com o um Atleta Open aqui no Brasil, o cara é grande. O cara usa insulina para qualquer coisa que ele vai fazer. O meu cara é monstro. E ele tem uma genética propícia. Ele não usa tanto GH, Ele usa muito pouco GH e às vezes nem usa, cara. É. E o cara é foda, Mas muito assim, foda. Não, beleza, ó. Grande, eu, grande. Pensa no um cara grande. Eu conheci um brasileiro amador aqui. Ele não tá tão na mídia, mais usava 121 e uma log por dia. É nessa casa? Nossa. <laughs> não, não chegava a ser tudo isso, não. <laughs> mas é, qualquer coisinha era, era, era um negocinho de insulina. Era um, um negocinho. Na alimentação. Então antes era do só treino, uma log é ultra rápida? Pós-treino, hum. é. Que aí era várias vezes no dia, então deve ser. Exatamente. Ah, velho. Eu, eu já soube de raros casos de cara que fazia isso. Usava. Vou usar só no dia que. Uh, do músculo que vai. que é ponto fraco, ou então de perna porque gasta muita energia. Vou usar só nesse dia, não vou usar GH porque não tem dinheiro. E o cara consegue, vou usar 10WI. Sei de alguns relatos que o cara consegue fazer isso sim. Só que, esse não é o ponto. A discussão aqui é de onde é que isso veio. Isso aí veio de cara gigante. É que a gente começou a inventar de colocar isso pra cara menor também. Os caras menores estão usando também. Os caras menores que mais usam. Eu acho que os caras, é igual a gente tá falando aqui no negócio aqui do, do Tem 15 que usa. Tem, pô. A gente tá falando aqui do gh 15 era isso. Quem é que mais abusa? É os caras que não são os maiores, cara. É, eles querem ser, si, mas ele não tem a genética apropriada, ou então ele não tem a raça lá, a disciplina apropriada. E ele quer compensar com veneno, velho. Entendeu? Eu já fui esse cara entendeu? É. de falar, não, eu vou compensar o adolescente lá, ó, 20 vou anos. Vou comprar a genética. A genética comprar na farmácia. Entendeu? <laughs> não é assim, brother. Não é. Sacou? Não tem dessa. E aí, o cara que não é o, o, os maiores é os que fazem. Agora, esse caso que você mencionou, você não mencionou quantidade. Você só falou que foi direto. Mandar um, um i direto. né? coisa de cinco. 5 a 10. Então, se for. É que eu não gosto de falar a quantidade que vem os, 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 os moleques com 70 quilos. Ah, não. Vou querer como? replicar essa porra, vai tudo morrer. Ah, mas eu acho aí que amanhã, a, a galera tem medo. Aí amanhã a mãe vai aparecer lá no da lá. Ah, não, porque ele assistiu o podcast do S Superman. Entendeu? É, mas então, eu acho que em, em insulina a galera tem medo. Porque. Ah, mas você não duvido nada. Esses, esses moleques aqui no chat, ó, tudo porra louca aí. Porque no hormônio a <laughs> gente sempre fala. Esse que... chat aqui véio, é foda. A gente sempre vem falando, ó, se você virar um potinho de aspirina, aqueles Estados Unidos que vem com 150. bonita Bonito aquele pote, né, mano? É, não, não acha que essa porra. Não tem, né? Eu gosto de, é, de aspirina infantil. Né? Porque. Você fica usando hormônio, né? Hematócrito sobe. Sim. E tem que estar tá utilizando aí. E aí, aí fica é relevante. Aí, se você pegar um potinho daquilo, de aspirina, tomar de uma vez, o seu estômago vai derreter e você vai morrer. Se você pegar um bujão de 10ml de texto, injetar de uma vez, o que, que vai te acontecer? Vai ficar indisposto, sei lá. Vai ficar com inflamação. É, inflamação no ombro. Se você ombro. espalhar os pontos pelo corpo inteiro, você vai ficar com várias inflamaçãozinha e vai se sentir inchado no outro dia. É isso que vai acontecer. O pessoal não tem medo de hormônio. Porque a gente não mente sobre isso. Agora, insulina é pra matar o cara. É, que... insulina você ramelou e meia hora você tá morto. Até menos. É. Então acho que não... Acho que, acho que não, não tem esse problema. Não. Então você acha que o pulo do gato mesmo foi. o Deitar achar um meio pra a, a utilização de insulina ficar viável? Sim. sim. É isso que eu acho. Concordo. É sim eu concordo eu também. E, e igual também por exemplo no meu curso hormônios Overall, que eu ensino a fazer ciclo quem quiser vai lá no meu canal ver eu faço uma correlação lá entre o modelo de ciclo antigo que é aquele pirâmide né aquele que o Valdemar né fazia no, no livro dele ele menciona Sim, ele menciona né esse pirâmide no ele menciona que consiste em quê? Você começa com a dose baixa com o passar da semana, cada duas semanas você vai subir na dose, subir na dose, subir na dose. Depois você faz a exata mesma coisa, às vezes um pouquinho diferente, reduzindo a dose nas semanas subsequentes. Uhum. Eu peguei, e eu tô mencionando do curso porque eu fiz uma correlação lá disso com o Blast Cruise atual. E mostrando como a estrutura do Blast Cruise atual é 100% baseada nisso, na no ciclo pirâmide. É só você pensar o momento em que o cara vai competir. É o pico ali, né? O cara vai competir perto do pico. Aí você fala assim: ah, não, mas a gente tira as paradas quando a retenção. Naquela época os caras não subia tão seco, vocês acham que é porque Os caras realmente, eles ah, o que mais mudou é a técnica de hidratação Isso é o que mais mudou, disparado. Agora, a maneira de fazer ciclo é muito. Lembra muito. Olha só: o cara tá lá na dose mais alta, certo? Uhum. Que é no, o topo da pirâmide ali. Ó. Ali é perto da, das épocas que ele vai competir. Sim. Os, os, esse momento, um pouco depois que a dose está caindo, é como se fosse o início do cruise. Que emenda no outro momento que ainda tá subindo um pouquinho. Aqui é como se fosse o restante do cruise. Só que esse, é, a metade de baixo das duas, são duas pirâmides, né? Sim. É uma pirâmide aqui e a próxima que ele vai fazer aqui. Essa metade de baixo aqui, com essa metade de baixo aqui, ó, é como se fosse o cruise. Hum. Sacou? Uhum. E o blast é o triangulinho de cima. Aqui, ó, é esse, essa metade de cima aqui. Ó. Divide o ano certinho, se for para você avaliar. Em metade do ano você tá usando a dose da parte de cima da pirâmide. Uhum. A outra metade do ano você tá usando as doses das duas partes de baixo da pirâmide. Qual que é o de preparação? Seis meses, em média. Então, pronto. Em média é assim. O Blast dura seis meses, o Cruz dura seis meses. Normalmente. Sacou? É a mesma coisa. Só que aí. A pessoa vai aprendendo com o tempo e vê que não faz, não faz sentido você começar com as dose tão baixas começar com as dose muito baixa. Né? então uh, os negócios de hoje são variações do que era antes então uh, o uso do gh de hoje ele é derivado do, do que do que os caras estavam pensando em fazer antes como que você utilizaria o GH hoje em dia, depois de todo o seu conhecimento? Depois de tudo? Tudo que você. Qual é a intenção? Vocês discutiram aqui várias, várias é vezes. É, isso, eu queria saber a sua opinião. Não, legal. Intravenoso? GH intravenoso funciona, é o que vai bater <laughs> mais rápido. Eu sei de gente importante que eu gosto que fica falando mal disso aí, eu fiz em resposta, eu peguei, fiz um vídeo, falei, ó, oh, tá aqui, ó, três artigos. Nem era três. Já era, tá na bula do, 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 do Sizen. ele tá na bula do. Acho tá que tá na, na bula. bula do Nord também. Do Nord já. Já tá na bula do Nord. Esse, no vídeo eu fiz e falei: ó, primeira coisa é que tá na bula. Então você vai falar que não funciona o bagulho que tá na bula? Outro, eu achei um estudo, um estudo simplesmente comparando. Existe um artigo científico publicado falando assim: pegamos aqui um paciente que usou intravenoso, um paciente que usou subcutâneo e um paciente que usou uh, intramuscular. E tá aqui a curva do pico dela ali no sangue. Puta merda, tá publicado. É só lá e olhar. A diferença tá lá. Sacou? Aí o Adam veio aqui, ele explicou muito bem. Gostei uhum. da explicação do Adam. Sacou? Uhum. Gostei bastante. Então, por exemplo, acho que GH intramuscular é o bom. É o quente. Tá certo? Intravenoso. Funciona, mas eu acho que não compensa porque eu sou meio assim com fura Acho que furar músculo é ok. Furar-veia eu sou meio que meio drogado. Tem como se a gente não é. fosse puta drogado. Aí é outro Isso nível de é é tratamento. trash, né, mano? Aí é meio trash. Porque, porque tá pode, dar... nível... pode dar alguma zica, né, mano? Aí é. você aumenta muito mais a chance de qualquer tipo de infecção. De é, qualquer... esse bagulho já vai dar direto na corrente. Você já sim, vai cair sim. direto na corrente, parceiro. Eu acho. O, aí o, o vagabundo vai aplicar no banheiro da academia né? essa merda aí. Aí, aí misturando no Potenai dele. <risos> <risos> potenai na veia, fi. Você Nossa. tá ligado. Nossa, velho. Aplicação na veia é um negócio. Eu, é eu thrash, sei né? Sem ponto no corpo inteiro. Sou suave com isso aí. Tá, então você aplicaria o intramuscular. Intramuscular. Pré, pós-treino, antes de dormir, ao acordar? Ao acordar, se você quiser. Uh, assim, ó. Se eu discutisse com o Vitor Ledes hoje: assim, O Rei Caveira? Isso. Recaveira que o pessoal tá aqui vai contar no... depois. Recaveira que ela vai saber. Conta o Recaveira que é o cara que competiu com uns 10 e saiu de lá com a medalha de terceiro colocado. Vocês têm, vocês ficaram em terceiro no campeonato mineiro estadual é isso de vocês? Ah, não ficaram. <laughs> o campeonato mineiro é bom, hein? Era bom pra caralho. Ah, e, e os caras estão falando isso? Não conseguiram? Conseguiram a medalha? A gente voltou de lá com duas medalhas e um troféu. Vocês voltaram com duas medalhas e um troféu de algum campeonato? Qualquer um da, do bairro? Não, né? <laughs> Pô, a gente conseguiu no segundo maior estado do Brasil 20 milhões de habitantes Então é o seguinte Então é o seguinte o GH, ele tem dois picos maiores no dia Quando você está dormindo E quando você está fazendo atividade com carga Sobrecarga Então a gente naturalmente Tem esses dois momentos aí de GH Em alta, certo? São os dois pulsos Penso eu que Se você utilizar as de dormir Hum. Você pode ou não, né? A gente vai argumentar aqui não. Você pode alterar o seu pulso, pulso de quando você está dormindo. Eu penso assim, que tipo, não quero arriscar poder alterar o pulso, maior pulso natural, já que o GH não altera, não tem eixo. Então não quero alterar o natural. Uhum. Ao acordar, o seu GH está em alta e a sua insulina está em baixo. Quando você vai comer, a insulina vai subir e o GH vai zerar. Então, olha só, se você quer o efeito lado do lipolítico do GH, você faz o quê? Aeróbico jejum. E aí você estende o efeito do GH no momento no qual o corpo já é feito para estar com ele mais alto. Só que você vai deixar ele mais alto ainda, umas quatro vezes mais alto. Se você usar um 4i, pode, vai variar dependendo, aí som um sizing dá para ficar três, quatro vezes mais alto. E... E você vai fazer o seu aeróbio em jejum com o GH. Agindo dessa forma. Agindo dessa forma. Livremente porque não tem insulina ali. E depois do seu aeróbio, você vai ficar mais uma hora sem comer. É pro o cara ficar seco porque mesmo. Porque depois que acaba o aeróbio, você continua queimando caloria. Se eu fizer isso, uhum. puta Todo é que mundo pareu, sabe eu disso. 10 kg. <laughs> então, esse é a maneira de usar com foco total na ação lipolítica do GH. Beleza? Beleza. Ok. Agora existe um outro foco que é o negócio dele multiplicar efeito das demais drogas. Aí é onde eu vejo ele se encaixando no pré-treino. Tá certo? Que é o negócio da conversão dele em IGF. Que que, quando é que a gente quer o IGF alto? Perto do treino. Certo? Perto do treino. Qual que é o horário de usar IGF injetável? Imediatamente pós-treino. Esse é o horário de usar IGF 1. Se ele tiver na forma direta dele Então Se você tiver nessa intenção Pré-treino Agora, você não faz aeróbio em jejum Você trabalha, sei lá Você faz aeróbio Qual é o segundo melhor horário de fazer aeróbio do dia? Depois do treino Porque você está fazendo a mesma ideia uhum. Reparou? É logo imediatamente Depois de você tem o maior pico natural Qual é o segundo maior pico? Na do treino Então qual é a segunda hora que faz o aeróbio? Depois do treino Aí você vai lá e usa o GH pós trem. Sacou? Se você não puder, na hora que acorda. É essa maneira que eu acho. Mais assim. E você acha todo lógico. dia ou fracionado de todo em três? Tanto eles, faz. Assim, né? Tanto faz. Via de regra, eu acho, eu falo pra galera. É os raros, né? Que, que acaba usando usar todo dia. Mas eu vejo que tem muita gente boa fazendo esse negócio do da, da, de fracionar. Tem até alguns médicos. Eu... Recomendação para vocês. Traga um médico marombeiro. Vamos trazer. Alternativo. Alternativo? Alternativo. É, algum médico que não vai em todos os podcasts. O Armond. O Armond. O nosso médico. Pode ser. O Dr. Guilherme Clark, que é o meu médico. Rômulo Jogaibe, do Rio. O Rômulo é top, eu sigo ele, hein? Também sim. Se... Rômulo é um cara que defende o Deca Only. Tá ligado? Ele defende o Declan Polêmico, onde. polêmico. Eu não tenho opinião, nunca testei. Porque os negócios que eu faço, que eu falo, eu sempre testo em mim, né? Uhum. Eu tenho essa, essa meio que uma idiotice, né? Porque, é, <laughs> Já, desde, início, você dá né? Pra você desde tudo, o início. Desde o início, né, Brother, Um belo dia eu resolvi que, para ser um bom treinador, eu tinha que saber pontos de aplicação no corpo inteiro. Nossa. E o que, oh, que eu sempre ensino Você ensinei. tem problema, cara. É. Sinto dizer, você tem Não, mas isso você é um tem negócio pro psicólogo, não pro podcast. Mas quem, mas <laughs> tenho certeza que muita gente tá ouvindo foi aplicar a primeira vez e viu o vídeo do Jason viu explicando e e... E viu sobre a o... aplicação. Não, não, vi o vídeo e acessou só aquele site que você passou. É. é, eu aprendi com aquele site, esse aquele site, site, com também. fotinha? E esse Eu apliquei esse site horrível, passou. né? Spot tem um assim do lado, Os HTML, né? Pode injetar. Cara, eu, eu aprendi com aquele site. Foi de... Obrigado, Jesus. Você é foda. <laughs> aquele site é útil. Porra, vasto Lateral. Útil. Nunca vou esquecer. Minha primeira aplicação. Vasto Lateral. Você vasto, já foi corajoso. Já, já foi no Vasto. É, porque é mais fácil né, de você, você mesmo. Você ficou sem jeito. andar no outro dia? Não, não. Foi de boa. Ficou de boa? Ficou de boa. A maioria da galera fica fodida. Eu fiquei. É, é o Superman, né, velho? É Deve ser por isso, né? É, é, <laughs> é aquela camada de proteção que tem ao redor da pele, né? É a invulnerabilidade. Tô ligado. Sei que é isso aí, brother. Então, aí você um... se esmou que precisava conhecer os pontos. Todos os pontos. E eu já tinha ensinado a galera o seguinte: ponto de aplicação. É o, é, funciona de uma maneira muito simples. O ponto de aplicação bom é músculo grande. Uhum. É... Sim. Básico, óbvio. notório. Qual que é o principal o glúteo? Vasto lateral? É os dois maiores. E depois o pessoal fazia ombro, mas é por causa da praticidade. Hum. É porque ombro é bom, não. ombro é ruim. Você fez o vídeo dos ombros por tudo lá. É, velho. <laughs> Porra. muito engraçado, mano. Eu não esqueci. Mas gente, de deixa, deixa, eu, deixa eu te interromper falando do Vasto. É, conversei já com vários atletas que são contra Vasto. Inclusive alguns uh -huh. que acham que algumas das lesões que vêm aí de, de, de quadríceps tal uh -huh. vêm de excesso de aplicação. Ah, mas é porque os caras também, o Ed. Não, Esse mas cara também essa é peneira do caralho, né? Isso, ah. isso. Eu tive problema no, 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 no. aí vem sentar aqui e falar que é low dose. Né? <risos> <risos> eu ver, vou perguntar isso para ele também. É. Mas, aqui, mas você já ouviu essa teoria do vasto que pode aumentar o risco de uma lesão no quadríceps? Mas ele pode aumentar o risco quando é, se aplicar, caralho. Qualquer lugar, né? Só no vasto não. Sim. Pô. Uai. Então é o seguinte, ó, é vasto glúteo e depois qual que é o terceiro? Teu ombro, Cara, o ombro, o braço, o dorsal para mim. Exato. O dorsal para é mim. Mandando bem. Hoje Latíssimo é do doce. Esse que é o terceiro. O problema é que é difícil alcançar aqui. É, óbvio que é difícil. É que você não tá fazendo alongamento. Eu acho que é bracadeira, velho. Que alongamento? Olha o tamanho do cara, velho. Não, mas não tem ele... como. Não, tô falando pra aplicar. Tô falando pra alcançar. Não, igual mas ele tá querendo que mostrar. Mas ali... namorada serve pra isso, cara. Não, Chama não, a Renata. Não, não, é que não. eu faço, não, não peço pra ela. mano. Não pede eu pra vou, Renata. Cara, eu me, eu me contorço todo. Cara, a agulha sai tipo um L, mano. <laughs> não, não, não. não, não. Acabou mas meu, mas meu. o seu jeito <laughs> pra você fazer, é. eu aprendi os dois pontos de dorsal com o Dr. Hildes. Ah, é? É, não, E assim, ó, e daqui, ó, amanhã é essa aqui, ó. Ô, Ed, sabia é. que o Super já pediu pra eu fazer? Aí, ó, a cena, <laughs> pra a mulher né, não pede. É que pro, tem pro, pro É que, craque, tá é que, que a dorsal tá aqui, né? Aí quando o cara é grande igual o Super, assim, ó, um é aqui e o outro é de baixo para cima. O de baixo pra cima é que é o que você vai conseguir fazer mais fácil. Isso, assim, ó, daqui, ó. Isso. Ângulo. Que é que choque, cara, mano. Se os caras querem tem os caras que é cara querem é Zé vem aqui, ó. Aí, meu, nossa, é lesão, é lesão ou vai inflamar? Tem que ser daqui. Não, dá para ser mais em cima, no meio. É, pode ser para cá. Você que até, até um que. <laughs> então, esse ponto aí para quem não é tão gigante é facílimo de fazer. Facílimo. E ele tá pau a pau ali com, com o entendeu? O primeiro é é glúteo mesmo. E aí, é, enfim, eu sabia que funciona dessa maneira. Só que eu queria aprender no corpo inteiro. Eu falei, pô, eu quero ser um treinador bom. Nossa, mas inventou de panturrilha, né? Foi quando. Não, foi Nossa. quando eu falei assim: eu acho que eu vou começar a pegar atleta. Que eu só negava. Negava, eu só, só negava é foda. Eu só, <laughs> eu só recusava os atletas. E eu demorei até para começar a consulta para criar confiança. Aí eu falei a mesma coisa: não, eu tenho que saber isso. Botei na minha cabeça que eu tinha que saber isso. Nem foi tão útil assim. E aí, velho, eu não tinha tamanho pra poder fazer, sabe? Não, eu indicaria, se eu olhasse pra um cara igual eu, eu falava, ó, oh, beleza, você pode fazer aí no vasto, no latíssimo e no glúteo. Só. Às vezes no ombro aqui com a agulha 20. Aí eu falei, não, eu quero saber no corpo inteiro eu não tenho tamanho, mas foda-se, eu tenho que saber. Se eu for pra errar, eu vou errar em mim. Não vou errar nos outros. Eu nunca errei em ninguém, realmente, mas em mim eu errei pra caralho. <risos> <risos> em mim eu errei pra caralho. Tipo assim, se. se Desse pra você chegar com a mão aqui ó eu mostrava eu tenho eu tenho fibrose aqui ó Puta, nossa o peito mano. é foda Pei... mano não é só no ninguém... peito não tem no peito tem no bíceps que é, o peito tem as, as fibras transversais cara, cara. uma vez eu apliquei no peito eu fui não, treinar o mano não peito é foda nossa. mano eu falei, fiquei uma semana sem mexer no peito eu falei cara isso aqui se eu triscar vai romper eu tive é eu t... então para eu nunca errar em ninguém eu tive que fa fazer uma prática Grosseira em mim mesmo, mas sem poder e sabendo que eu não podia, mas eu deixo, fiz ao longo de muito tempo. Fala, ah, então você é montado? Pelo amor de Deus, é pra mim, né, velho? não sou nada, né? Inferno. Porra. Não, eu sou um cara que não devia estar tá fazendo aquilo que ele que estava fazendo para aprender. Sacou? E então eu, eu peguei, aprendi, sei os protocolos de, de local também, né? Tem lá no curso, Mônica Verá, hein? ensinando os tipos tem três tipos né basicamente né que é o jeito certo que é o que você usa na semana de finalização esse aí eu acho que show que você usa na semana de finalização para corrigir a simetria uhum. é a ideia que o bagulho o bagulho surgiu daí surgiu a ideia surgiu daí essa ideia eu sou 100% de acordo com ela você tem... usar em pontos específicos para corrigir é, só para corrigir para corrigir a simetria é pô ó olha lá o Dorianete tinha uma lesão no bíceps não tinha qual que é o problema de na semana de finalização ele pegar o cintol lá e fazer 3ml em dias alternados pra deixar o bíceps da lesão mais parecido com o outro? Não vejo problema nenhum. Depois ele não vai usar mais hora nenhuma. É só pro palco. Entendi. Foi criado para isso. Acho top. Ótimo. Aí tem o outro jeito. Que é o jeito que o cara usa é, em, o ano inteiro. Mas aí ele vai, dá foco no músculo que ele é, julga ponto fraco. Né? Então, tipo assim, ele vai lá e faz só pré-treino ali no músculo que ele acha que é o ponto fraco. Mas faz a preparação inteira. Aí você fala: não, mas você tem que escolher já um ponto. Não, mas você não tá entendendo? O cara. Ponto fraco é o ombro. O cara vai pegar metade da dose de tudo da semana e vai jogar tudo no ombro. Nossa. É normal. Você tá ligado? Isso é normal. Isso é normal. Esse é o outro jeito. E tem o terceiro jeito, que é o jeito mais hard. Que é o com protocolo montado, com aplicações diárias, e aí o protocolo já prevê as quantidades, e é meio que um ciclo de local. O Bad Boy, a escola Bad Boy. É, eu lembro direitinho eu aprendendo isso e falando: nossa, isso aqui é cabuloso mesmo. <laughs> Isso aqui, os caras devem fazer isso com a D <laughs> Pra isso, o ácido hialurônico é o melhor que tem bro. Sério Pra, pra exemplo, do campeonato, o ácido hialurônico Ele vai sair assim, ó, ele sai muito rápido A inflamação dele é zero, zero A dor é neutra Véi, ele é o melhor produto Que tem disparado Pra preenchimento Mas ele não é pra você se montar Tal qual nenhum é É <laughs> Agora, pro negócio ali da compensa que eu te falei. Um dia antes. Puta merda, esse Messic aqui, essa categoria de merda, ela exige que o cara tenha uma porra do deltoide lateral. <laughs> Parecendo um bico, alienígena. Né, mano? Entendeu? Parecendo O alien tá saindo aqui assim, ó. Só que ele parou na metade. <laughs> Aí você fala: olha só, mano. Não precisa estragar seu ombro. Vamos fazer o seguinte. Eu vou fazer aqui a injeção aqui. Um dia antes. Azealurônica, às vezes, no mesmo dia, dependendo. As é, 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 é show, porque esse negócio não inflama. Pro seu deltoide lateral ficar dentro da categoria, sem você ter que estragar ele para sempre. Igual a maioria faz. Aí, velho, fazer o quê? Desculpa, PTOP. Você acha que já virou padrão esse ombro do Freeze aí na mês, cara? Virou. Porque tá, tá foda mesmo, né? Até eu é, vejo homem. você vendo ali os pós Olímpio, pós-campeonato. É. Cara, tá uma, uma epidemia dessa porra, né, mano? Não. Eu acho que virou exigência. Pirou exigência, pô. Ó, Refisique, meu chegado. Conheci Refisique, ele tava com os dois ombros, os dois laterais bicudão. Bicudão. É mesmo, né? É, é mesmo, os você dois. Falou. Falei, Refisique, seguinte, meu caro, nós vamos começar a trabalhar juntos, você nunca mais vai aplicar nesse ombro deltoide lateral seu. Pode mandar no ombro. Vai fazer anterior e posterior, pra compensar. Pode fazer até entre aqui. Fazer, para fazer aquela variação caprichada. Mas aí, nunca mais você vai fazer isso. Pra gente desfazer esses bicos aí, velho. Esse caroço, é né? É, ué, muito feio. E o que, que é o problema maior, na verdade? Os caras estão formando esse bico no Deltoid de cada dia que passa mais jovem. Eu vi hum. um cara que já tava com isso com 18 anos. Ixi. Caralho. aí é, não dá. E o Yohan tem, Yo tem bastante isso aí. De, dessa época de, de competição. É, ué. Tipo Ficou assim... Fica a fibrose mesmo, né? Fica... Fica, pô, igual eu tô falando. velho eu, eu tenho aqui, ó. Quando você chegar e conseguir pôr a mão aqui, ó. Pegar aqui, você vai assustar. Aqui, ó, ó. Aqui. Oh. E é uma desgraça aí pra tirar isso aí. Você acha que sai? sai porra nenhuma, filho. Você consegue recuperar a mobilidade. Utilizando aí os medicamentos aí. Os da vida? Corticoide. Você, você usa um, um. Não lembro o nome. O Dr. Klein que me ensinou. Esse aí, que é pra poder recuperar a mobilidade. Eu cheguei a perder mobilidade aqui do bíceps. Puta. Sacou? Então o que acontece? A minha CZIC parece que isso virou exigência. O, o deltoide lateral ali é Os caras do Olímpia Tem um negócio muito bem feito. Mas mesmo no Olímpia. Eu já peguei uns lá parece no vez vídeo. Parece de vez em quando. E falei, ó. Olha esse camarada aqui. Não tem diferença nenhuma. Do ombro dele quando ele tá aqui, ó. Porque quando o cara faz aqui, ele força o ombro, né? Ele faz assim, tum, uhum. força o ombro pra fazer a bolinha. O ombro do cara andando pra frente e assim é igual. Como, Como assim que contraído e relaxado é igual? Ah. What the fuck? Que músculo é esse? Sacou? Eu, por isso que eu gosto muito de Fê Franco. Fê Franco não montou o ombro, Fê Franco tem um ombro normal. Muito, de estética muito, do é muito fora, desenvolvido, né? mas. Ele, e ele já falou outras vezes que ele não queria é, perder a estética do shape dele em detrimento de sucesso na, na competição. Já vi ele falando isso uma vez. Falei, pô, aí sim, quem dera se todo mundo pensasse assim, dessa maneira. Não teria isso. É. Não teria essa porcaria. Tá ligado? É, ele foi mais sábio, né? Porque ele com o corpo em dia vende muito mais, né? Do que uma competição só. E quando o cara vai competir e classifica pro Olimpia ainda, brother? Porra. Aí é outra vida, né? Todo mundo fala: vocês estão falando que eu aposentei, que eu sou atleta de Instagram, não sei o quê, eu vou voltar. Volta e classifica pro Olimpia. De primeira. De primeira. Porra. É um campeonato foda, hein? É. Porque classifica pro Olimpia e já necessariamente vai ser um campeonato diferenciado. Outra, outra parada, né, velho? Outro Chico negócio. O Franco tira onda, né? Ele tira onda pra caralho, né? O Lisão, um, falando de Olímpia, qual que é a sua opinião sobre o, o atual cenário do, da Open, do Olímpia? Minha opinião é muito parecida com a do senhor Oste. vocês Isso aí estamos falando disso no, na série do canal Treino Prezado do Fred. Vocês veem que eu sou fanzaço do Fred, né? Cara, todo mundo que vem aqui é fã do Fred. Eu também sou muito fã do e Fred. E a gente vai trazer o Fred. O Fred vai vir aqui. É, vai eu, eu comecei a acompanhar ele na época do site dele, aí, <coughs> chama Treino, pesado. Isso era o site antes Sim. de ser pago. Quando só era, ainda era grátis, eu já tava lá. Foi o primeiro site maromba que eu acompanhei, sem ser fora do ser Orkut. Site, site foi o primeiro. Capaz de ter sido antes do Orkut, ainda. Você lembra do Muscle Mass que tinha também? Era a mesma época. Você lembra? Era, era bem famoso também. Não É, muito velho, muito, muito é. velho. A gente tá fazendo lá, lá e o papo é o seguinte, olha só. A categoria Classic Physique, ela contribuiu bastante para derrubar a Open e a gente não tá falando disso. O Nego não tá se dando conta. Como assim para derrubar a Open? Explico. É o seguinte. Quem é? Quem é? que ganha uh, é os top da Open. É quem mistura duas coisas. É a genética e a disciplina. Porque, fazer, porque o restante, o recurso, os que estão lá competindo, todos têm. Hum, sim. Tudo bem? Certo? Tem genética, variação alta, entre, né? E variação de disciplina. Genética que e disciplina é o que vai, é o que vai determinar os campeão. dez primeiros. Uhum. Talvez, não sei o campeão, mas os dez primeiros. Os dez primeiros costuma ser os que têm mais genética e disciplina na soma. A soma dos dois, quem é que tem mais é, é quem tá lá. Sim e aí, o que acontece é, os caras foram ficando maiores e os caras que não tem genética para ficar gigante queria ficar grande também o que, que é fazem compensava com droga e isso gerou shapes bizarros né palumboismos absurdos é, o próprio palumbo em si ele é um bom exemplo disso Eu já usei foto dele para exemplificar isso como que ele é um cara que o tronco dele foi ficando aquela geladeira o e pai. os membros do cara não crescia porque não era para crescer ele não era para ser open ele era para ser um cara menor menor ele tava legal só que ele queria ser gigante agora tem outros cara que eles queriam ser gigante e ficaram e ficou bom tipo uh, o dorian yates ou tipo kevin Levron, flex Wheeler, entendeu e aí o que, que acontece? As melhores genéticas eram desses caras. E eles tinham que competir, eles queriam competir, tinha que competição Na Open. Só tinha Open, né? O A212. Hum. Que na época eu não sei se ainda era 200, né? Que é, tinha... 202 ela voltou é. em 2008. Pois é. 202, era 202 depois virou 212. Isso. Agora eu vou encerrar o raciocínio. Hoje em dia, as melhores genéticas do fisiculturismo não estão na Open. Elas estão na Classic, physique, e na Men's. Principalmente na Classic. Quem é que é os caras que cresce, mantém a cintura boa, não usa tanta coisa e chega lá gigante, monstro? É os caras da Classic. Só que como... O que, que aconteceu nos anos 90? É, olha o Ronnie Coleman. Falei igualzinho eu falei lá. Olha o Ronnie Coleman de 93, se eu me lembro bem. 92. Ele era um Classic. Cintura amarradíssima. Ele era igualzinho o Classic physique de hoje em dia. Pega lá. Ronnie Coleman, início dos anos 90. Pode crer. Era faz, Extremamente faz parecido com o Classic de hoje em dia. Coloca aí, Braguinha. Ronnie Coleman é 90... Eu acho que é 92. É, 91, 92 ou 93. 92. Pode procurar essa imagem. Ele já tava monstrão nos treinos, já. Já Sim. tava muito foda nos treinos. Já tava 92, muito denso. 92 ou 93? Uai, Põe em qualquer um. É daquele não... primeiro tape dele de treino? Que é um, um tape meio não que vai perdido? acho tá... que de um ano para outro não vai. É... Véi, ele era... ele era um classic, véi. É aqui, ó, é quando ele tava nesse shape aqui, ó. O pessoal tá falando aqui. 90... Que ano que é? O pessoal falou 94 aqui no. Não, acho no que antes. é Aqui, ó, olha aqui uma comparação dele de quando eu tô falando. Cara, lembra muito aquele... Aqui, ó. Dele antes e depois. Cara, lembra demais aquele aquele cara que tem um rasta. Puta, mano, fugiu a cabeça. O cara foi em quinto na Olimpia o... o outro ano. Não, o quinto agora foi o Ramon, o outro ano. Ah, você diz na Classic, né? Na Classic. Ah, sim, na Classic tinha um cara mesmo. Brian Jones. Brian Jones, lembra muito o Brian Jones. Tem, tem mesmo, um cara da Classic parece. É, lembra muito o Brian Jones. Na minha opinião, pessoal. Não sou especialista. Aqui, não sou... Pode, você pode escrever na, na busca aí? Lord Jones. Ronnie Coleman. É, é que é o Brian Jones. Lord Jones. First hoje. Mr. Olympia. O primeiro Mr. Olympia dele. Se você escrever isso na busca, você vai achar. O, Mr. O, o, o Ronnie Coleman, ele era um classic de hoje em dia. E ele era a melhor genética do momento. Ele tinha cinturinha lá, pai e coisa. Mas ele tinha peso de classic, será? Eu acho que entraria. Cara, eu acho que se ele apertasse, você conseguiria entrar. Eu acho que sim. Que tem um um, né? O 1,83m, que eu sabe. É, é por aí, é, é. 81, sei. Daí, o 1,81, não sei. O Rony Coleman é de um shape do Classic. Só que ele poderia competir com aquele shape lá. Não, é. não, não. não, não. Né, aí Não, aí não. Volta, obrigado. escreve Ronnie Co é, Coleman 92, foi que o Jason pesquisou no celular dele. É, eu pesquisei isso. Mas eu se você posso, escrever Ronnie mas... Coleman First, Mr. Rosen. Coloca, colo coloca aqui no, na TV pro, pro Jason te mostrar qual foto ele. É. Então, o cara, velho, era um classic. Ele tinha a opção de competir com esse shape tipo de classic? Aí, ó. Essa foto aí. Essa. Sim. Clica nessa. Aí. Comparativo do... Aí, ali, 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 ali. Aí. Aí, ó. Olha aí. Tá aí, ó. Olha essa cinturinha aí. Ele vai jogar lá pra, na tela pra galera ver. Ah, não tá. Ah, tá, aparecer, tá, tá vai aparecer, vai aparecer. Apareceu? Ele vai jogar. Então, olha só, pessoal. O ele cara... É bem, a, ó, bem a linha mesmo. Não é um Classic? Olha Sim, isso aí. Né? Se ele fosse competir hoje em dia, agora, qual a categoria que ele ia subir aqui? Agora a galera tá vendo. Qual a categoria que esse Ronnie Coleman é menor? 91 olha lá, 91 ali, ó. É porque 92, isso é o primeiro Mr. Olímpia dele. Ele ainda não tava monstro. Rony Coleman 91, hoje em dia ele estaria competindo na Classe Physique Com chance, possivelmente. Só tô escrevendo aqui que ele tava natural aí? Não. Eles falavam isso, é, que ele tava natural. Falava, né? falava, ele falava. Né? Mas no esse. primeiro primeiro ele tava natural. Ele né? falava isso. Não. Eu não acredito. Eu é, também mas... não. Eu também não. Com todo respeito ao Coleman, É, né? Exato. <laughs> Tipo. <laughs> tipo assim, né, velho? Sempre, ah, eu acho a, que se ele tivesse que o falava, Eu não... acho que se ele tivesse natural desse jeito, se ele usasse hormônio, ele ia ficar assim, só que com a cintura amarrada, entendeu? Sem o, o sem, sem os colaterais. Sem os colaterais. Né? Também acho. Ele ficaria sem os colaterais desse tamanho. Se ele fosse ah, natural, eu também não mano, de coca, cara assim, eu eu respeito muito os caras, mas tipo é... Aqueles papos que. Esses, que papo. Ah, o Levrone ganhou Procard tomando 200mg de propionatá. Ah, vai tomar no cu, mano, tá ligado? <laughs> sim, velho. Tem esses papos, tá ligado? É, não... sim, eu não, eu não desacredito que tem uns caras que é realmente é muito abençoado. Tem, não, é. Sim, tem, tem, sempre tem, mas, tipo, não tanto, né, mano? Também calma. Vamos, vamos com calma, né, né? que usava doses minúsculas, assim, ficava com shape foda. Eu vi, eu vi isso. Eu tava lá na, hospedado. Não, sim, sim, mas assim, pô, não só vamos que, comparar o shape só que um o shape... lá atrás com é, o shape do. Era o shape foda de Messi Ele era o shape foda de Aí, sim, sim. Usando dozinha. Mas aqui nós somos um Mister olímpico. Então esse Mas é o você, ponto. Então cara. Assim, você acha que se fosse na, na era de hoje, uhum. o Collum ia falar, não, vou ficar na Classic. Com esse bom. shape aqui, sim, É depender da vontade claro, dele. Claro. Agora vamos, vamos trazer para o mundo atual. O cara vem, da, Chris, Chris Bumps. Ele, ele ia esbarrar na Classic, ia ficar na Classic. Então. Esbarrar e foda-se. Então. Vou, vou virar aqui o que o sucesso da rede social. Então, é aí que tá. Aí que tá. E Rony Coleman ali é o Rony Coleman jovem. Eu, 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 você, seria o, ele seria hoje o Rony Coleman do hype. O Rony do hype. É Rony hype. É, qual qual que seria o apelido dele, Maromba? Qual que é? O? Ah, e tem várias coisas. É, se, ele maromba, não, é, né? é então, se ele fosse brasileiro ou não, né? Bigode Maromba? Não, se ele fosse brasileiro, ele ia ter uns apelidos, é, é né? O policial Maromba. O é policial é é Maromba. Que igual Disney, aqui nos Estados Unidos não existe, né? <laughs> Chega aqui no Brasil que tem. Caverna do Dragão, né? Que tem esses essas coisas. Que tem. Toguro, Cavalo. O Superman, né? Superman também. Mulher Pedra mulher tudo, tem mulher qualquer coisa que você pensar, né, velho? E, e, e esses apelidinhos, essas Roninho, coisas. Roninho, Roninho. Então, então, olha só, agora traz bunda atual. Chega lá o Chris Bumstead, 20 anos nas costas, ele não, ele não pôs esse shape aí, não. Com 20 anos, não. Mas era bom, hein? Mas ele era diferenciado. Mas olha só, ele falou assim, ó no meu desenvolvimento aqui, a minha categoria é Classic. Ele foi pra Classic. De terceiro ele falou, ele ganhou. Legal? Legal. Com shape parecido com isso aqui. Mas ele era open, Quem? né? Ele ganhou o pro card como open. É, ele, ele tava já era mirando o body. Só que aí ele falou, pô, não, eu posso reinar aqui, foda-se é body. Então, eu, é, eu fiz o um videozinho mostrando a trajetória dele. Até, né, que ele é o irmão da, da mulher que pegava, não sei se é aqui mesmo hoje em dia que ele é noivo, que é o, o Valier, que é o, tre, o treinador dele. Sim. Era o irmão... o irmão da mulher dele. Ainda é. Sim. Então, foi assim que ele entrou no bodybuilding, né? O Ian falou assim: "Pô, você tem um ter um shape da hora, potencial, vou te treinar, Caraca, vem cá, vamos que competir". Foda, né? Foi assim. O Ian, o... Ian o, hoje é o atleta mais recheado pelos brasileiros. É né? verdade, injustamente. <laughs> não concordei com essa galera não. O cara teve cara seu ponto, mas o, o negócio é o Chris Bumstead. Vamos pegar ele. Super Jovem ganhou a Classic, não ganhou? Lá, 21, 22, uhum. 22, 22 anos. Não, ele ganhou o Pro Card com 21, 22 anos, com shape na, na, na body. E então, também no Muito mesmo top. ano ele já pegou e já foi pro, pro Olímpia, pô. Não sei, não sei, não sei se foi tão curto, mas ele foi pro Olímpia e já se destacou. Foi, foi logo em seguida, um ano, um ou dois não, anos depois. quando ele chegou, ele ficou em segundo. Isso, eu achei... lembro que eu tava torcendo pra ele, falei, caraca, esse cara aí. Segundo ou terceiro, um negócio é assim. Ele ficou em segundo de cara e aí... Véio... O negócio é, vamos pegar ele agora então, não importa a idade que ele tá agora. Ele já meteu um chip parecido com aquele ali. Só que ele tem a chance, a oportunidade de se manter daquele jeito. Hegemônico numa categoria ou competitivo, vamos supor que ele não fosse campeão, não importa, não importa. Pode ser o Ramon, o exemplo vale igual pro Ramon, igualzinho. Pega o Ramon e bota ele nos anos 90. O Ramon não teria escolha. Sim, ele teria que ir pra guerra ali, né? Uhum. Ele ia ter que virar open. É. Ou desistir do bodybuilding. Eu teria que tomar insulina pra caralho, tomar os <laughs> negócios pra Agora caralho. vamos lá. A gente já falou isso aqui. O atleta gosta de se submeter a toneladas de injeção, fármaco de todo tipo, e saber que está danificando sua própria saúde em detrimento da carreira, ele faz porque ele tem que fazer. Ele não gosta. Não gosta. O atleta gosta de ter vida de marombeiro. Agora, de se entupir de droga, atleta não gosta. Não gosta. Não tem como. Atleta mesmo não. Não, não, gosta. não mas ninguém gosta. Gosta. ninguém gosta. Ninguém gosta. Ah, Só se o cara for tem um drogado. Ou o cara é louco ou o cara é sempre mentiroso. você fala, tem que gosta de na ser... da vida. É. Exato. Então o que acontece é que no, no momento atual, e a rede social ajuda bastante, o cara consegue ter um shape que todo mundo quer ter. Olha que bom. Todo mundo quer ter. Todo mundo valoriza, todo mundo fala, pô, todo mundo paga da, um pau. Caralho, mano. é. paga um pau da porra pra você. A categoria tá hypadíssima, tá em alta pra caramba. O cara não precisa comer que nem o Brandão veio aqui e falou. Exato. toneladas mil... de comida, né? É, eu lembro, eu vi lá. o... Quando eu vi a primeira vez do, do Brandão comendo 1,2 um kg de comida em uma refeição assim, eu peguei e entendi. Eu falei assim, é. Eu não só já desisti de ser grande há muito tempo. Como eu também não vou treinar essa galera aí, não. Não, não dá para <laughs> mim. Não dá. para mim, no máximo vai ser bodybuilding amador. <laughs> eu não vou treinar esses caras grandes demais. Porque se começa a mexer com quantidade de coisa que você fica com medo pela pessoa. Uhum. Sim você fica é uma, cara é uma vida de coisa, gado é uma, uma vida, vida muito... de um gado que o cara fica ali confinado é. e o cara tem que só comer comer para crescer e sai ele libera ele pro pasto ali duas horas para treinar é. e voltar para casa pra eu comer juro de pra novo você, entendeu eu enquanto treinador se eu pegasse um cara lá com dois metros de altura entendeu Pra ele ser bem grandão tal que o pessoal vai falar você não tem nível para pegar eu não tenho mesmo não não é isso a discussão Tô falando um cara grande grande demais e eu eu ia me sentir um desgraçado falando pro cara, então mano, um quilo de comida só pra refeição não tá sendo suficiente. Você vai ter que comer <laughs> um quilo e duzentos. ter que bater ou Vai tomar no cu, né, cara? Eu, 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 eu vou me pôr no lugar do cara, falar, não, isso não é vida. Então o que acontece é que o cara agora tem essa opção. Eu vou ter o chip foda, todo mundo vai pagar para mim. A minha categoria eu vou ficar competitivo nela, ela tá em alta eu vou conseguir patrocínios e os caralha quatro eu não vou ser visto como uma aberração pelas marcas não vou ter o um ponto negativo a marca pode mentir que eu sou natural eu não preciso mentir mas a marca pode e o principal a minha saúde vai ser bem melhor eu vou ser um cara muito mais longevo aproveitar minha grana minha minha fama tudo de boa exato e o risco não só é o risco inerente a tudo que você vai usar como o risco de você estragar seu shape, sabe, criar um palomboísmo e tal. Ele, não, não vou, não, não precisa. Eu tenho peso para bater. Uhum. Sacou? Não tem isso. Não vai ter um colega meu aqui com a <laughs> genética mais top que vai ficar gigante enorme e eu vou ter que me virar para ficar do tamanho dele porque tem peso. Tem limite, né? Tem limite. Tem limite. É. Quem vai ganhar? Quem tem a genética apropriada em conjunto com a disciplina. Ou seja, as melhores genéticas atuais estão na Classic e na Mans. É, estão antigamente. Estão esbarrando, né? Tem uns de sobra, algum, pô. Sobra, sobra. sobra o Brandão é. Um... É, de Brandão, o Nick Walker. Não que, o, não que eu julgue que o Brandão tenha super. Eu acho que o Brandão é mais a, a disciplina e a raça do que a genética. Que a luta que ele teve para crescer os braços dele, eu lembro. E agora é a luta é pelas, pela dorsal, né? Então é um cara que ele está indo mais na vontade. O Brandão é foda. E eu confio, eu conheci ele quando. Antes dele virar campeão brasileiro, quando ele contou aqui. Conheci ele lá na Arnold. Cheguei lá e tava lá com o Léo Araújo, o Leo Araújo já da Max. Falou, olha esse cara aqui, ó. acho que ele tinha 20 anos. Tá, ele tava tá uma semana de competir, ele mostrou assim, aí na época ele não gostava de vlogger, não. <laughs> Aí eu falei com ele assim: Eu falei, não, vou falar assim. Pá. Eu falei, então, mano, sabe o que eu acho engraçado? Que a gente que é vlog assim, tem muita, muito público e tal, e vocês que são atleta, que são motor, não tem tanto, que é tudo que ele queria ouvir. Ele, <laughs> ele é, é isso mesmo. <laughs> Só que hoje em dia, pô, ele entrou, ele, hoje em dia ele não tem mais essa coisa, que ele entendeu como tá, é que funciona. Acho que todo mundo agora entendeu. Todo mundo entendeu. E tal, né? e acompanho o cara pra caramba, enfim. É isso aí que é, que é a realidade. Vai sobrar um ou outro agora, porque a Open está permitindo. Perceba, perceba. A Open, ela chegou num buraco tão profundo, tão terrível, que primeiro os caras tiveram a criar a Porque a meme foi criada por quê? O público parou de olhar para o bodybuilder e falar, eu queria ter o shape desse cara aí. Na época do Arnold era assim. Sim. Certo? Pararam com isso. Falaram, não, eu não quero ficar desse jeito aí, não. pô Não, assim, não. Aí os caras falaram, não, como é que eu aproximo esse público mais aqui do, do bodybuilding? Eu vou criar uma categoria de entrada. Eu vou criar uma categoria mais próxima do público. Criou a Mensa. Foi puta de um sucesso absurdo. O sucesso da Mensa. Vocês lembram quando começaram a Mensa, né? Nossa. É, era desde o primeiro ano da mens é a categoria que tem mais competidores. Desde o primeiro ano, quase 10 anos atrás. Eu nunca fui no campeonato que tinha mais uma categoria com mais atleta competindo do que era menos. A classe a está tá chegando nesse nível, acho que a classe não, tá. hoje a, em dia já não tá mais assim. Eu acho que a, eu, é a classe que tá mais, né? Não tá mais. Eu acredito esse que o Mr Santos foi porque é eu, um eu nunca é porque eu tá parei roda. de ir no campeonato dos últimos. Eu te falo com autoridade porque eu vou em todos os eventos da NPC. Ele é obrigado aí. Eu já fui, ah, eu é. fui em todos esse ano. verdade. Tem mais classe. Agora tem mais classe. Agora tem mais, recente, tem mais mas agora. Eu mais recente, Uns dois anos porque? pra cá, porque os caras mens estão querendo ser Classic. os cara que é bore que conseguem estão querendo ser Classic também tá tendo uma conversão dupla entendeu é as duas categorias que tá porque a mens converter para classic já era normal agora tem bore que que assim, tem, que tá porra, com essa visão se é os caras que você querem tá o um horse é. na classic que é um puta do de um, de um cara fudido é, não é uma ideia entendeu? muito esquisita. então tipo assim tem tem body indo para para classic dobrando e uh -huh. tem mens indo para classic dobrando a classic hoje acho nos que o movimento natural está Tá uma das categorias então, mais disputadas. Você tá me falando isso, eu acho perfeito, eu acho que é um movimento super natural esse. Sim, sim. Mas, assim, antes da Classic, era impossível ter uma categoria com mais do que a Men's. porque foi um puta sucesso, porque fez. A Men's funcionou, que foi uma beleza. A gente reclama, eu, eu reclamo pra caramba de critério da Men's. mas a Men's funcionou, oh, mas, assim, redondinho. Os caras falaram, vamos trazer o público e trouxe. Trouxe. Funcionou. Mas agora tá um absurdo, velho. O que é aqueles caras, mano? O que é isso, mano? Os mans tá bizarro, <laughs> velho. Os que mans estão pesando mais que, open, que é isso, o Open, cara. Que isso, velho? O Eric velho. veio aqui com a Isa, mano. A tá, chega a 130 kg 130 quilos, Mans, mano. Vai velho? tomar no cu, porra. <risos> 130. <risos> 130 <risos> quilos, cara. É cabuloso. Porra, mano. Não, eu fiz uma comparação recentemente. Peguei Brandon Henrikson, campeão, atual Mr. Olympia. Coloquei ele do lado do Frank Zane. Falei, olha só. Ó, é uma criança, cara. Falei. Esse salão olha só, o cara não treina... você a... também foi covarde, né, Fisiculturista de bermuda nos anos 70, seria campeão open da Olimpia. E nos anos 80 ele competiria. Ele, ele enfrentaria. Eu acho que ele não ganhava do Lihane, mas até, até o Lihane começar em 84, né? se me lembra bem? Ele dava fight, ganhava provavelmente. E isso porque ele controla o shape dele absurdo. Se ele quisesse ser monstro, ele ficava mais monstro. Não seria difícil. Pode ser um cara também da Open, né? Se ele buscasse, né? Exato. Exatamente. Sim. É por isso que eu tô dizendo: as melhores genéticas estão na Classic e na Men's. Uhum. Porque falar, ah, não, na Men's não. Na Men's, sim. Olha o campeão lá, olha, é olha isso. o Instagram do cara. Ele tem perna pra caramba. As pernas. Os caras estão fazendo a, a bermuda quase explodir em palco, velho. Esses dias, os caras bons é Tem uns caras que não. Os cara o é bom, Kaique mesmo. treinando perna comigo, lá fizeram fiz até mesmo lá no Bodybuilding sem treta. Mano, a perna do Kaique parece um tronco, mano. É, ué. Eu vou lá, caralho, a perna dessa pra eu ficar escondendo aí. Pois é. Vitinho, Vitinho Chaves também tem perna pra caralho. Mano. Porque eles são caras bons. Bom mesmo, bom mesmo, mesmo, tem. Uhum. Tem. E aí o que pega. É isso que eu tô querendo dizer. É que os caras agora têm a opção. Então, perceba: é uma conjunção de fatores. Os caras vão lá fala não, o público tá muito distante da Open. Vamos criar a categoria de acesso? Eles simplesmente aniquilaram os novos os novos atletas que chegariam na Open no futuro. Sim. Porque eles criaram categorias que de, deram tão certo, mas tão certo, que o cara prefere ficar lá. Uhum. Ele não precisa ir para a Open mais. Não é mais aquele passo, né? de Aquela, aquela visão de vocês, eu vou crescer. Então, eu por, não mais, por mais que é, o que a gente conversou no podcast passado com o Rafael. Que realmente Open é Open. Ah, o prestígio o do glamour, cara ser, o glamour do cara ser o Open lá, o cara fora, ser principalmente. o Mr. Olimpo. porque é. o Mr. Olympia só existe um, pessoal, é o campeão da Open. É. O resto é campeão Classic Physique, campeão mas físico. Só que o, o, é, o cara que é o detetor do título Mister Olímpia é o campeão da Open. Isso. Então, assim, mas o, o glamour não vence mais, entendeu? Nem a premiação, porque é. o cara ganha de patrocínio, Isso. ganha de um monte de coisa. Isso eu concordo plenamente com o valor. Quando eu falava, ó, o maior atleta do Brasil no momento é o Brandão. Os caras não é. É um campeonato profissional, open e classificou para a Olimpia. Classificou duas vezes. Um via pontos e um via ganhar a competição. Isso o torna o maior, para mim, o maior atleta fisiculturista brasileiro atual. Ponto. Eu acho que o, o, o Edu Correio passa ele, porque o Edu Corrê. Oito né? até Mas... chega. Mas depois que o Brandon for algumas vezes, aí ultrapassa também. Sacou? Sim. Vai ser, ao meu ver. O processo natural é ultrapassar o Edu. Exato, esse seria o esperado. Então, o, o remédio da Open. Porque aí a Open entrou no buraco sem fim, né? Ela já tava meio desprestigiada. Os caras criaram as categorias que tomaram hype pra elas. Aí a Open só afundou, afundou, Big Hammer ah, campeão. Se não, o ia morrer, velho. O Body ia afundar. Não é. sei se ia morrer, mas ia dar uma, uma boa caída, Vê, né? o Fio aposentou. O Fio aposent, perdeu ali. Flexatron, tudo bem, Flexatron tinha um chip Shawn Hoden. Tinha um chip top. Mas tiraram o Shawroden e o Fio aposentou, meu filho, foi um vácuo. É. Que eles, eu acho que foi sem precedente. E os caras, eu acho que o remédio que eles fizeram é o seguinte. Não vamos deixar mais os caras, todo errado, ficar bem. E o problema é que eles não tiveram escolha, tiveram que dar hum. pro Big Ramy hum. o título. <laughs> Nossa. O que, que você acha do Big Ramy, mano? Eu acho que é o maior erro de todos da história. Não podia, não, não... Oh, velho, não... Tá. <laughs> mas, é, mas, é... mas o que que, da que tinha? hora que ele o... se revolta mano... o que que, é... que tinha, Dino? Eu fico imaginando você fazendo os vídeos lá, puta, depois eu, fica... eu <laughs> vou ficar... Eu vou ficar aqui refinado aqui pra gravar é que... agora. Porque nesses vídeos eu não apareço. Então eu fico lá no fundo eu fico assim, velho. Eu falando assim, <laughs> mexendo, depois tem que tirar o ruído da cadeira toda vez. Velho, é a seguinte: <laughs> o Big R não podia ser campeão de jeito nenhum. Não podia. Isso é um passo atrás. Porque é o seguinte, os caras estavam vindo no movimento, desde do final do Fio Hit, ali, de falar assim, Fio Hit, essa barriga sua não vai ser mais aceitável. Não é? Todo isso, mundo gostou. Todo mundo, ó, oh, meu Deus. É, tanto que é bem controversa a vitória do Shaw Roden, né? Exato. O pessoal falou assim, ó. O Fiuhete, não vai rolar essa barriga sua. Ele falou: Não, tudo bem, eu vou operar. Bom, vou encaixar todo parada. mundo gostou. Aí, depois que saiu os dois e ganhou o Brandon, Curry. o Brandon Curry, eu, inclusive naquele ano, o Sardinha e eu também, no início do ano, falando: Quem vai ganhar é o Brandon Curry. Acertamos uhum. um palpite, de claro, quase sempre eu erro. Acertei o palpite. Falei: Não, ótimo. Quando o Brandon Curry ganhou, eu fiquei animado. Eu falei, olha só, a perna desse cara não acompanha, mas não vai mesmo. Porque isso é genética. Não é adianta ter treinado, não. É você nada, falou não. isso aí, você falou isso mesmo. Não vai. Não importa, ele pode fazer o que ele quiser. Nunca vai... Não vai vir. Não vai vir do jeito que em cima vem. Uhum. Porque é o tal do negócio do cara que tem a genética absurda numa parte e na outra não tem. Isso é normal. Isso é normalíssimo da gente ver por aí. O problema é que a perna é grande demais, ela é muito visível. Então o cara que tem, ah não, meu ombro não sai, ele corrige ela lá. A <laughs> perna não dá pra você corrigir a perna inteira, cara. Não dá. Então o que que pega? Eu fiquei feliz porque ele é um cara com a cintura controlada. Top, é. Né? Pra meu, caramba. Shape estético do caralho, Super estético, agradável. É, a dorsal do cara sai assim, mano. É, ele, ele pode fazer a de baixo para cima em três, três <laughs> lugares diferentes, sim, sim. com centímetros de distância. Não, ele né? pode fazer o, o carrossel aqui, porra. Exato, olha aí que vantagem da porra, né, velho? Então eu fiquei felizão, velho. Falei, nossa, a Open vai... Ah, voltamos. A Open voltou, é agora, não sei o quê. Aí o Cília da puta, no ano seguinte, dá o Tio E eu E faz... eu até falei no vídeo, eu... Eu, assim, eu, eu tenho vontade de socar minha própria cara, mas eu entendi que o que o Big Remy ganhou ele estava, no primeiro ano principalmente ele estava melhor mesmo era o melhor, o melhor que tinha ele estava melhor, melhor, melhor ele estava melhor ali e, se, e, e sabe de quem que é a culpa dessa desgraça toda? a culpa é do Flex Lewis porque <laughs> é, o filho é da, da mãe Lewis. não compete era é pra ele ir machucou. lá e ganhar pô. mas se machucou, é. caralho não interessa. <laughs> Porra. Era passou meu trono. Não se machucasse, né? Não se machucasse. <laughs> A culpa, oh, velho, era assim, ó, o Phil Heath aposentou e o Charroder foi proibido de participar. Flex Lewis entra e ganha, com shape top, Flex Lewis é show. É o Flex, pô. Aí, pô, ia segurar até. eu sempre falo, para mim ele é o the gifted, não é o Phil Heath. Flex Lewis. Flex Lewis virou o Olímpia 212, muito mais novo do que o Phil Heath virou do Olympia. Tanto que ele é novão ainda. Tem, o Rafael fala que ele tem 36. Isso. E o, e o Phil Heath, ele era o The Gifted, porque ganhou com 32 ou 33, o Mr. Olympia primeiro. Ele ganhou bem mais novo, antes de 30. Ele ganhou 7. Mas ganhou na 212. Mas ganhou na 212. Aí ele falou, vou para Open. Uhum. E ele falou, vou para Open quando? Quando tava essa, essa treta da Open. Eu falei, esse cara vai ganhar. Perfeito. Pra mim, é. perfeito, é. Pra mim, é perfeito. Vai segurar uns dois, três aninhos até sair mais um Desde cara top. Desde que ele falou que ia voltar, todo ano eu faço um vídeo no canal falando: esse ano o Flex News ia ganhar. <laughs> e o filho da puta não compete. Eu agora sei que vai, não chamar, esse não vai. Vou. Tomara. Estarei na torcida por ele. E o que pega é: o Big Remy pegou e ganhou lá naquele ano, porque realmente, velho, infelizmente era o melhor que tinha mesmo e tal, e eu fiquei putaço. E eu falei: agora a, a, a Open tinha dado um passo para frente com. Brandon Curry, o pessoal falou: esse é o pior Olímpia de todos os tempos, o, o quinto do, do Olímpia de 98 era melhor do que ele. Só que era uma correção, né? Tava sendo feita uma correção. Exato. É, é, uma, é uma mistura de duas coisas. Um os, os caras, agora, agora voltando, né? Os caras com a genética boa começaram a, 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 a encarar a Open de um jeito mais adequado, como o Brandão é um exemplo. E o Samson Dalda é um exemplo. E o, o outro lá que é o... Regan Grimes, não? O Grimes. Eu gosto muito do Grimes também. Regan Grimes é um exemplo. Que é o quê? O Regan Grimes, você lembra que ele, ele foi pro quarto e falou os caras lá abusam demais, é muito cabuloso voltar. Não quero <laughs> foder minha vida. <laughs> ele esplanou, né hum, ele... explanou o lá mano Exato. e agora ele não foi lá de novo depois fazer ele chegou aí de novo uma vez não sei, se você queria agora estar tá com o Milos né? o Milos também Isso. não é um cara muito santo não, né? não. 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 <laughs> mas o que que acontece eu acho que, olha só, eu acho que eles perceberam olha, o Olympia Open tá fazendo um movimento de trazer o lado estético de volta Sacou? Você está levando mais pessoas estéticas, pelo menos, pro palco. Eles do começaram Olympia. a criticar o fio, uhum. deram o prêmio pro Roden deram uma mensagem. Olha só, galera. Chega aqui estético que vocês vão ter Vs agora. Entendeu? Vocês têm razão. Isso estava faltando, vamos trazer. Aí o pessoal mais novo pensa: opa, isso aí me interessa. O Regan Grimes na, tinha voltado para Classic. Numa, é, numa dessas já... caras vê isso, ele falou opa, agora a Open pode me interessar. Tanto que ele voltou. Aí o que que acontece? Aí o Brandon Curry ganha. O cara fala: Meu Deus, ganhou! Dois anos seguidos, virou o um novo padrão. É, o Flex, o Shao Roden e o, o Bruno. Não, se põe na cabeça do cara, tipo o Regan Grimes. Fih, virou o padrão é agora. Vou, vou meter a cara aqui, vou ir pra Open. Eu podia ficar aqui na Classic. Não. Aí, ó, se põe na cabeça do Horse. O Rossi olha isso e fala, opa, eu posso ser opa, eu não preciso me reduzir para ir pra Classic. Porque no uhum. caso do horse é se reduzir. É. No caso do horse Específico. Ou no caso do Brandão no início, lembra que ele falou também que... Eu nunca achei que tinha. para mim, ele tava se reduzindo, ele tava dando um passo para trás. Então o cara fala, olha só, o Mister Olympia tá me demonstrando que o que eu, o que eu julgo como ideal, vai ser positivamente julgado vai ser bom eu vou ter eu vou ter reconhecimento então olha só os, os, os caras se animaram criou-se uma, uma geração de cara mais empolgado de falar não vou chegar lá aí eles tiveram que dar o título pro Big Remy, foi um passo para trás ah, eles foram obrigados né mano é eu acho que todo mundo entendeu que era o que tinha é o que tinha é o que tinha é o que tinha. O que tinha pra hoje e realmente lá os anos os, o quinto dos anos do ano 90 e não sei quanto podia ser melhor do que ele é verdade e aí, o segundo título do Big Remy é que me deixou mais puto. Porque ele tava muito estragado, bro. Ele não tava, tava, tava bom. Tava zoado mesmo. Tava ruim demais, velho. Tava muito. É a coxa dele, velho. Aquela coxa não dá Aquela véio. coxa. <laughs> tem vida própria. Aquela né? coxa com o um alienzinho. É. Lembra o alienzinho do Messi? É. O do Big Remy tá na coxa, né? Não, não, tem, não dois, tem dois, tem dois de três. cada lado. Ô, oh, fi. Aquilo ali é para ser. É. é... É para ser pontuado negativamente. Eu, eu, assim, eu não gosto nem de falar isso, porque por mais que o cara seja gringo, um egípcio, nunca vai escutar a gente falando isso do podcast, mas acho que se diminui um pouco o esporte. Mas, porra, mano, o Chad Nichols ficar postando aquelas fotos lá do, das pernas do Big Ram com orgulho. Oh, vai tomar no cu, irmão. Oh, muito feio aquilo, né, cara? <laughs> isso. Cheio de, de caroço ali, não, olha as pernas do campeão, do meu campeão aqui. Nossa, mano, paga isso que tá feio, cara. Não um, dá. Um, um Lego consegue ver que tem alguma coisa ali que não é anatômica, né, é. cara? Não, beleza, o shape. Eu shake, não gosto nem de falar isso porque mano, é. isso é, é foda, tá ligado? É. Por Mais que o cara nunca vai escutar, eu não, eu não gosto de pa, passar essa, essa essa vibe, tá ligado? Não, não. Mas assim, eu nem acho que seja tão a crítica ao Big Game, porque eu acho que o Big Game é o tipo do cara que ele vai fazer o que mandarem. Ah, sim. Tá ligado? Porque ele é o filhinho do Sheik lá, né? Não tem história lá que o Sheik cobrava dele tomar o um bagulho na frente dele? É, o Danny James contou isso, né? Então, eu acho que o Big Remy fez o que tinha que fazer para crescer. E o, e o Chad Nichols, acho que foi o Pinduca que falou isso, né? Que o Chad Nichols até fez uma, uma live aí que, porra... Ele fala, pô... Lá os caras estragaram a perna do Big Remy. Então, eu acho que não foi o próprio Big Remy que falou não precisa de mais... Eu acho que muito pelo contrário. Todo mundo sempre deu feedback que tá bom, hein, Big Tá bom. <laughs> tá bom. Tá ligado? Show. Para aí. Eu acho que não. Eu acho que foi a galera superior dele que, que forçou o cara. E o que você acha aí do, do novo fenômeno que está surgindo, o Nick Walker? Porque agora tem tendência. A tendência? Caído? caído. Ele é outro passo para trás. Ele não tem estética. Acho que você vai ser, vai ser caído. E eu acho que ele vai ser o seguinte: eu vou falar igual é a é. cara do bodybuilding moderno, né? É o seguinte. Ele tem a evolução, ele tem o volume, ele tem o condicionamento, ele tem tudo que tá escrito na regra. Então ele vai ficar bem. Sempre vai ficar bem. Mas pense no seguinte, e sempre pensem nisso. É o mesmo caso aqui do, do. que a gente tá falando aqui do Big M. Toda vez que você vê o. Caraca, qual que é o nome do cara? É Walker. Nick Walker. Sou ruim demais com o nome, velho. Gosto de apelido por isso. Você é adaptado ao, ao, ao cenário maromba brasileiro. Ah, né? adoro. Nick Walker. Sempre que ele tiver lá na sua melhor condição. Ele vai. Finge que ele é o cara maior, mais seco, mais denso, mais tudo. E do lado dele tá o Brandão. Menos. Menor, proporcionalmente falando. né? Uh -huh. Menor levemente talvez um pouco mais menor, né, mas levemente menos seco, mas com a estética anos luz na frente. Quem vai ganhar? Tem ah, essa aqui eu seria o Rafa, né? Eu não tenho essa certeza que seria o Rafa, não. Não tenho também. Não a, tenho porque eles nesse... premiaram a porra do Big Remy. É, é por isso então. que eu não tenho. Se eles tivessem esse ano, ano passado. Ano passado, falar do Big Remy, não, ó, ano passado, beleza. Tudo bem, esse era o melhor que tinha. Mas esse ano não. Esse ano você vai caiu demais. Você zoou. <laughs> Nós vamos dar pro Brandon Curry. Ó. Ele não tá bom, não. O Brandon Curry também é, tá mas tão mas bom. é Porque não. você vacilou, cara. Mas é. você também você tá de sacanagem. Eles não poderiam. Esse segundo ano não podia mas... ter dado esse título pro Big ah, Ramy. Não podia. Mas acho que sim. Mas não tem, são coisas distintas o Big Ramy e o Nick Walker. Porque o Nick Walker você vê que é dele, mano. Não, Nick Walker tudo Sim. bem. É dele o bagulho. Então, eu tipo assim, mas tô... ele tá da Enfim, linha, Não, né? assim, o cara é quadrado, mas tipo, mano. Tá, mas é aí que tá. Aí vai esbarrar naquela coisa, pô. Você quer linha? Quer beleza também pra caralho? Então. Oh, tem a Classic pra isso, mano. Porque, mano, hum. é da tá, hora. Então eu você vou te ver o um cara freak eu ali. Ah, esse... Então vamos lá. Eu, eu sou dos freak, mano. Eu adoro ver também. Mas é aí que tá, velho. Eu é gosto de o seguinte. Ver o, a bizarrice ali falando: <laughs> esse cara é foda, irmão. Esse cara é bizarro. Beleza. No último ano que teve o confronto, Phil rich vs. Sky Green. Certo? O último ano que teve aquele confronto. Ele ah, é diferente, mano. Caralho, foi um músculo, caralho, puro, mano. Meu filho, é o seguinte. O Kai e os bracinhos do Kai pro tronco dele não, não, nunca foi, irmão. É, ali foi, não. Foi, não, não. Ali, ali, foi, ali foi um marketing do caralho, mano. Aquilo sim foi a novela maromba. Foi, pô, foi uma né? novela. <laughs> a primeira novela internacional. É, aquela sim foi a novela, velho. que ia deixar todo mundo aqui com inveja. Foi uma novelona mesmo aquilo lá <laughs> Nossa, e os galera que é Cristã Nega acreditando nas novelas aqui né? Por que, que vai ah, acreditar mano. nessa? Ah, porra, assim, com todo respeito ao okay, Caio Mas, mano, aqueles braços ali não é braço de Olimpia, mano é porque o brasileiro não ia sair. Não sai. Não sai é é, igual, é. Um o igual o negócio da perna do Brendan É Igual você tem que tapar o braço isso. no Rádio Chopin, irmão. É. Tem um negocinho ali, mas não adianta, tem. irmão. Não, não acompanha. Adianta. Não acompanha. Você não nasceu, filhão. É, a gente não nasceu, Ramon. Isso. No bagulho. Não nasceu, é, Gino, o Dino, irmão. O outro braço do moleque é a minha coxa, tá ligado? Exato. Ah, é, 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 o tendão do maluco é, é próprio para aquilo. É, é, reforçado, né? é reforçado. Reforçado. Aquele tendão reforçado. É igual eu peguei lá o Rádio Chopin e coloquei do lado Flex Lewis. E falei, olha aí gente, é, não tem olha, problema, olha esse mano, bracinho, mano. olha a estrutura dos dois braços. Um braço foi feito para ser grande, o outro braço forçaram ele até ele ficar grande. É bem legal, você <laughs> ouviu assim, esse vídeo, bem legal. É, esse vídeo, assistiu todos os vídeos do Jason, cara? velho esse vídeo tipo, é é, entendeu? E os caras, ah não, mas não é, não é questão de falta braço em um e no outro, é que um tá certo e o outro tá é errado. Sim, mano. Um braço tá certo. O outro tá, tá bom, não tá feio, não tá ruim, velho tá bem feito. Mas assim... Não é, não é não o topo, é. mas não é o topo, né, mano? Não é, pô. Você tem que... Ah, então ele nunca... É o que eu ia falar do Kai Greene. Ah, então ele nunca vai ser Mr. Olímpia é. É. é! Exatamente. <laughs> Isso. Tem gente que nasceu pra ser. É. Tem gente lembra quando era o Kai Green e o fio Teve um cara que falou assim, então, é, o Kai Green nunca vai ser campeão da Olimpia. Aí todo mundo... Ai, meu Deus, que absurdo! E não sei o quê, pipipi... A genética do fio sempre foi melhor. Sempre foi se melhor. sempre ganhou unânime, porra. E os caras essa rivalidade como se fosse algo. Irmão, pra mim até Dennis Wolf ali foi garfado. O Dennis Wolf foi é garfado, hein? Dennis Wolf foi garfadíssimo, por anos aí. Denis terceiro, pô, nem fudei, mano. Dennis Wolf tava bem aquele ano, hein? Nossa, eu tava torcendo pra ele, aquele ano. Puta merda, cabuloso. Agora, e ele tinha lesão numa panturrilha, o pessoal. Aí não tem panturrilha, o cara tinha uma lesão. É, uhum. A panturrilha tem dois vãos, assim, a do cara tinha um vão. Você acha que só tinha um vão por quê? Caramba! Pô, ele não treina panturrilha. Tá <laughs> é. Bom, né? é o cara olímpico é né? assim não, não, ele treinar, não treina, né? Ele fica no sofá, ah, vai, tá, é, comentando em, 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 em canal de corte. Comentando em canal de corte. <laughs> e aí, é foda. Então é, então é isso aí, brother. O, a parada é. O, o Nick Walker, ele vai trazer essa parada aí de novo. Porque vai, o Nick... vai surgir, vai surgir a, a dúvida novamente. Vai gerar de novo. Porque o Nick Walker vai chegar um dia lá, que vai estar tá ele. E o cara estético do lado. Irmão, esse ano já, irmão, escreve o que eu tô falando. Ele já vai dar o gás no Big Ram esse ano, velho. Esse cara ah, não não vai. Não. Se vai for para pôr o Hunter Labrada, labrada for... do lado. Não. Se ele for. Não vai dar, parceiro. O Hunter Labrada, inclusive, não sei como é que é parou lá naquele é, fish é Puta merda. Não, ele ia caiu de paraquedas naquele quarto Penetra. Do lugar. Ali. Penetra. <laughs> o cara chegou com o convite falso lá. <laughs> Nossa, o que foi aquilo? Então, olha só, se liga. Entre. <laughs> Nick Walker e o, e o Big Remy? Não tem, não. É Nick Walker. A, oh, Nick, Walker, <laughs> é, vem cá, Nick bro. Walker, vem cá, É tu. Não, tu é foda, não, mano. É, é menos não, pior, este, né? não estético estragado e não estético bem feito, da hora. É o da hora, pô. Sim. Vai. Mas vai ter flex esse ano. Pô. Não, se tiver flex aí. É, é, mas também. O, tá igual a volta do Caio, flex. também tá não voltando fera. É. Vai, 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 vai ter que voltar, tem que voltar, mano. É. Ele tá perdendo oportunidades aí, filho. O cara podia tá estar em, tá emendando os Olímpia aí, ó. Podia estar tá ganhando, né? Tá no vácuo agora, porque daqui um dia, daqui uns dois, três anos, não sei aí, aí vai ter a, a leva dos caras aí que a gente tanto tem falado aí do ano passado, essa leva dessa galera vai estar tá mais madura. Aí eu quero ver. Aí eu quero vir tirar essa galera. Mas então, eu acho que pode acontecer com o Flex que aconteceu com o Fio. O Flex já tá uns três anos sem, sem subir, né? Sim. Porra. Eu acho que é mais. Então, porra, o cara sair do ritmo, desse ritmo de, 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 de finalização, de preparação hum. para voltar é foda. Mas mano. o Brandão falou que ele tava se preparando. Não, ele tava, tava bem, lá. ele tá treinando, tá bem, mas não, não chegou a finalizar. Ele tava continuando treinando é. pra caralho. Sim, e é. se tratando mas das lesões. É... Sim. Mas é diferente de você estar tá ali no, no cronômetro para se preparar. Tanto que eu sou a prova viva disso. Que eu nunca me preparei assim, realmente afinco para estar uhum. tá ali. né? Uhum. Então é, é, são vários, vários fatores ali. É. É, eu acho justíssimo da sua parte, por sinal. Conheço alguns caras bem, bem grandão assim que falou. foda-se, só quero ser grande mesmo. Eu quero ser o da academia, só isso. Esse é meu título. Eu quero andar com a Ferrari no condomínio aqui. É, eu não quero filho. pôr na pista, o cara curtir aqui em Moema. É, exato, <laughs> exato. O cara fala assim, ó. Oh, não. O meu Mr. Meu, o, o meu Olímpia é eu chegar na academia e eu ser o maior, maior que todo mundo que tá lá. Todos os meus conhecidos. Eu quero ser o maior de todo mundo que eu Pô, conheço. Mas você nem Nem eu consigo, porque é na academia que eu treino O Lins e agora o Cris tá é porque treinando. Porque você errou nesse dado, hein? Você <laughs> tinha que ir pra academia lá do interior. Entendeu? Pá. Enfim. Enfim. O que acontece é isso aí. a... A Open vai reviver. Eu tenho esperança. Ela tá no fundo aí porque o Big Remy fudeu o esquema todo. Mas. Uh, de um, seja Nick Walker. Seja Brandon Curry. Seja o Flex Lewis. Seja o Brandão. Alguém vai tirar esse cara de lá. <laughs> e a Open vai dar uma melhorada boa porque não tem como ficar pior. Não dá não dá Não, assim a gente ficou feliz com o Dregão, porque o cara é parece ser um cara muito gente boa é, o humildão. primeiro ano eu não achei justiça humildão humildão é, você fala pô. pô não o cara é foda. É, só que mano depois não dá mano é, ficou um negócio assim, se ele tivesse com shape, mais, se ele cara. tivesse com o shape dele de antes do mais do início da carreira dele aí ele mereceria ganhar mais ainda sabe porque a gente, um monte de gente veio comparar, é, né? Pô, o Itinho mesmo fez um vídeo é, top Era aí. bem. Eu fiz também. E dois, dois, 2013, né? Isso. Ele Tava melhor. Eu fiz, comparado, 2013 e 2021. terrível a terrível involução de Big Ramy. Mas, mas não, se ele com o Shape 2013 tivesse agora, aí eu falava, não, os caras. Não, tem mas ganhar, então pô. é a evolução do esporte. Porque se ele tava. Ele, se ele tava naquele jeito em 2013, não ganhou. Ele, então, porque os caras da época dele, 2013, era fio pra caralho. Era fio ritmo Entendeu? Então é a evolução do esporte. É, mas também. é também. Mas é. E o Rafa falou aqui que é o juiz que estão decidindo isso. Não, é. Não, eu sempre botei. A culpa não é da, do atleta. A culpa sempre é do juiz e da federação. Sempre. Uhum. Sempre. Os caminhos que. Os caminhos que o esporte toma são determinados Sim. por árbitros cujo, cujo critério é. Ao qual o nome deles diz arbitrários. Né? Porque, <laughs> velho, os caras inventam critérios, às vezes é o um negócio aí. Olha só, sabe o que o cara tinha que colocar? Tinha que estar na regra, lá da NPC. a regrinha assim, ó. Se um cara. Ah, o microfone, o microfone. Se um cara for mais estético e tiver empatado no resto, isso será é, privilegiado, fator, fator, fator preponderante. Esse tipo de coisa não tá lá. Por quê? Porque o que, o, a pessoa fala, o que, que é fator estético? Eu acho bonito a cintura larga. eu, é, acho, eu, eu gosto dos caras freak. Eu acho bonito. É subjetivo o, isso daí. Uma, uma barriga assim, <laughs> ó, fazendo uma volta igual uma grávida, eu acho bonito. E aí? <laughs> Na Macy é, é, é isso o tempo inteiro, né? Na Macy o cara cisma. Ah, não. para mim, é o V-Taper que é o que conta. Aí, beleza. Aí, o que, que tem o V-Taper mais foda ganha. Aí no, no outro dia lá o cara fala assim, não, nah, que VTP. Vita todo mundo aí tem. Foda-se. <laughs> pra mim o que conta é o cara que tá com o ombro mais cabuloso. <laughs> aí ganha aquele malandro lá, altão, lá, acho que em é terceiro lugar, que tem o ombro mais montado do mundo. O Puta merda. Raymond. É... O Raymond. Não, não, o Raymond não. O Raymond não. É um cara novo. Que o antes e depois dele é foda, ele era gordão. É. Não, gordão. É o Andrei não, não Andrei. Não. É um cara bem alto. Que. Ele ficou bem colocado agora nesse lindo. o terceiro foi o Diogo, porra. Não, é, na terceira então não. É o Qual que é o segundo? Ah, foi o segundo colocado. É o segundo. Ah, sei, sei. Você esse achou cara... que o ombro dele também tava adulterado. Você ah, tá doido? Você <laughs> tá maluco esse cara, velho. Eu peguei, meu Deus. Não, brother. Ele é capa de um vídeo meu de 2020 com dois soia. Esse assim, ano os dois ombros do cara. Porque o ombro dele não tem condição nenhuma. Tem menor condição. Mas não é que tá bicuda assim, ele montou inteiro. Tal? E chegou o capacetão, meu. É. É. O shape do cara é foda, é foda. O shape do cara é top. A evolução do cara é evolução, o cara é mais da hora que tem. Só que aquilo ali não deveria ser. Por que, que aquilo. Por que, que todo mundo faz aquele, aquele inferno? Porque o juiz premia. Desgraçado. Aí o juiz vem e fala assim: nossa, o Big Remy tá com alien na coxa. Hum, vou premiar. Ele vai ganhar. Ó, <laughs> oh, que bom. Ah, oh, olha ali. Radichopan. Tem um ombro a mais, né? Tem Olha. Um, duas cabeças a mais. O Hadichopa tá com o ombro, o braço. Tá com, a, os calombo na dorsal. Tá com o calombo na dorsal. Deixa eu ver. Acho que ele fica em terceiro, né? Eu vou, eu vou punir ele por isso. Vou dar a terceira colocação pra ele. Aí eu. Eu que sou um atleta altamente estético. Que me preocupo com isso tudo. Fiquei em oitavo. Fiquei em décimo. Fiquei em décimo quinto. E eu olho para isso e falo, hum, entendi. Não tá na regra, então agora eu entendi. Para chegar lá, eu oh, tenho que fazer nossa. isso aí também. Eu vou fazer isso também. E ah, vou chegar todo marcado, todo calombado? Tudo bem, porque a punição é pegar o pódio e ganhar um prêmio de 300 mil dólares. Porra. Porra, boa punição, hein? <laughs> ah, que punição. <laughs> o Jason, o rapaz lá, o mensageiro que você falou, o Aaron Banks. É, Aaron Banks. Ah. João, tá então, bombando de superchat aqui. Não, né? mas assim, ah, vamos só para finalizar bala, só para finalizar a polêmica um pouco mais polêmica ainda. E aí, qual que é o critério da Messi mano? O critério da <laughs> é o não seguinte. não tem critério. O critério da Miss Porque assim, <risos> <risos> desculpa, se for o v meu irmão, pode dar 10 anos pro Diogo aí, cara, que ele ganha com o pé nas costas, você entendeu? A... Entendeu? Aí você fala, caralho, qual que é a porra do critério? Porque um ano o cara tá lá em, em último, Isso. aí o cara vai pra terceiro. É. Aí você fala, pô, ele melhorou, mas também não, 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 assim, não nasceu de novo, caralho. Eu, eu adoro. Aí, aí o cara... Não, entendeu? Não nasceu de novo, não. Não nasceu de novo, entendeu? Não. Aí você fala, pô, aí o Kaique tá bem cotado pra caralho. Tá. Aí os caras vão lá, não, o Kaique não, não tem o V. Porra. O Qual Kaique, que é o critério dessa Kaique porra? Que tem, tem ali o abdômen mais alongado? É, não, porque o caí que tá com a, a parte baixa da dorsal meio grossa, sei lá o que. Ah, esse cara a e falar. o shape cansado? É ah, o shape vai shape tomar cara. o rabo. Que medidor que é esse? Me Eu quero um medidor de shape cansa. Cansado shape? Bater aqui. Hum, esse seu shape é Superman. Esse seu shape aí precisa de no mínimo dois meses de descanso. Que inferno é esse shape cansado, cara? Que desculpa? Isso aí, é igual que esse cara da comida fala assim: ai, nossa, essa, é, é, essa, essa comida sua é tão elegante. Oh, what the fuck? Como assim, né, cara? Os caras inventa, inventa uh -huh. coisa pra poder justificar a ideia é, dele. porque assim, mano, pode pôr o seu Madruga ali e é. o Rony Coleman, cara, se os caras quiser dar a vitória pro seu Madruga, Exato. os caras conseguem justificar, caralho. Exato. O, o que eu mais faço é o seguinte: ele fala assim, ó. Crit uh, critério tem que ser. Determinado. Tanto que a, a, a profissão mais bem paga no mundo é de advogado, pô. Ah, velho. aí Eu não sei, mas <laughs> é de advogado bom de, de político. Ah, não aí, porra, aí sim, aí sim, <laughs> se for de político. Sim. <laughs> Ó, inclusive essa pergunta do Mensisik é um uhum. super chat. Já aproveita, pode até responder ela já. Qual? É qual? Perguntando qual que é a sua opinião sobre <laughs> os mens da atualidade. Outros com o aromba que mandou. Mensisik, para mim tinha que voltar a ficar mais parecido com o que era antes. Parar de ser bodybuilder de bermuda. Entendeu? Parar do cara poder tirar a bermuda, botar uma sunga e competir na Classic. Que dá pra fazer já. Eu tô fazendo isso direto? Ele não vai ganhar. Ele não vai ganhar. Mas ele pode fazer. E ele pode ir até bem. Né? Ganhar Sim. dificilmente. Tem Mas caras estão fazendo isso? Tem. Tá vendo? Então, eu acho que primeira coisa, nesse que é a categoria de entrada. Né? Não é essa a ideia? Chegar perto do público, ó. Oh, aquele cara ali eu consigo chegar naquele shape. Essa não é a ideia? Pô, hoje em dia dá? Não. Não dá para todo mundo mais, não? É, tanto é que o Jeff, Jeff tá Sage é para Olímpia porra. Isso. O, o Jeff do... Sage é pro É Olympia. aquilo ali. O shape do Jeff Sage é aquilo ali. Você não vai conseguir aquela linha, porque aquela linha é dele. Mas aquele nível de volume e condicionamento, você chega. Você chega. Meu irmão, uhum. até natural, cara. Todo mundo chega. Até natural. Se o cara for esforçado, Todo até mundo natural. chega. Todo mundo chega naquele nível de condicionamento e volume. Até mais. Assim, usando as paradas. Sacou? Mas você acha que um cara natural, fudido, chegaria num, num, mais ou menos ali no shape do Jeff Sage? Se o cara fosse muito bom, você disse? Sim, claro. Pode ser. Claro. Do primeiro Mr. Olímpia, né? Sim. Do sim. primeiro Mr. Olímpia. ruim ser tão acessível assim? Não, acho que tinha que voltar a ser igual ali, 2013. Acho que tinha que Porque ser um... igual 2015, quando o Jeremy Bowen ganhou. Uh, deixa eu ver, ele ganhou 2014, né? 2013, foi o primeiro, ficou em segundo, 2014 ele ganhou. 2015 que aí ele tava no meio do caminho. Ele ainda não tava tão agressivo. Eu acho que é isso. Eu acho que tem que ser sim o, a ideia da Mensizik, ela vingou porque ela fez o que ela propôs. E agora ela não faz mais o que ela propõe. Não. Não faz, não faz sentido mais, né? Eu vou até gravar isso lá com, com o Vitor, né, que ele é mensi e tal. E ele é um mensa amador médio. Ele não é um mensa amador pequenininho, acabou de começar, mas ele também não é um mensa amador que tá a um passo de virar pro. É um médio. E você olha o tamanho do cara e você fala, o quê? <laughs> tipo assim, e esse, isso aqui que é uma entrada acessível? É quatro anos né que o cara tá trabalhando nisso, assim, para caramba e tal. Pô, isso não é uma entrada acessível, tá ligado? Não é, velho. Não é. Entendeu? Então, primeira coisa aí, o critério da mesa não tá escrito. O que tá escrito lá, eu já cansei de ler os critérios da NPC em vídeo, porque é, é, é muito bonito. Porque tá escrito lá que o excesso de muscularidade será pontuado negativamente. Acabou. Está é. escrito na regra. Lá ó, ele escreve assim, ó. Rules. É, pode escrever em português que acha também, né? É, é regras, menciasique, NPC. Acha em português. Não precisa escrever em inglês não. Velho, vai estar tá lá muscularidade. Com essas palavras, muscularidade excesso será pontuada. Mas é muito subjetivo também, né? O que é muscularidade o em que excesso? O que, é que é muscularidade né? em excesso? Walker. Exato. Aí, olha só, se, se liga. Não? Se liga só. Olha como é que funciona o árbitro da mesa. árbitro da mesa é assim. cabeça, a, a cabeça do árbitro da mesa ela é, ela é, ela é da hora. Ela é assim, ó. O que é muscul muscularidade em excesso? Eu não sei. Então eu vou fazer o seguinte: eu vim aqui hoje, cheguei, cheguei hoje, vou assistir a competição. Vai subir no pau, subir CS2. Eu olhando para vocês dois, a muscularidade em excesso é o Superman. Sacou? Se muscularidade em excesso vai ser pontuada, então ele tem que perder, você vai ganhar. Aí vamos supor agora que veio outra, outro dia. Aí subiu vocês dois e o brandão. Opa! A muscularidade em excesso é o brandão. Você é muscularidade de menos em relação aos dois então você vai perder porque você tá menos que eles e o Brandão vai perder porque a dele é em excesso. Superman ganha. No início da messezique eu tenho plena convicção, sim, convicção. Eu apostaria dinheiro que o árbitro escolhia desse jeito. Ele chegava no dia, pegava, ali o ele cara olhava o maior, sai. O menor, sai. Os do meio, vou escolher entre vocês. Botava lá no meio os três e aí ele aplicava o, o, o que, que ele julga o que, que ele julga ser mais bonito aí aí vai depender se o cara acha que o VTP é mais legal se o cara acha que é o bração né porque os meses que tem esse negócio do bração também né ah, se o cara achar que que é, tá definido demais porque no início também falava que não podia estar tá definido demais mas não tá na regra mais ele não tá lá esse negócio da definição é, em essa... aí vem aí vem aí vai falar assim ah não é presença de palco. É, Porque, tem tem o que aqui é presença na presença de palco. Tem aqui na. na... O que, palco, que é presença de palco? Sabe pra mim o que é presença de palco? Presença de palco pra mim é o cara, é o coach motivacional. Que aí <laughs> o cara fica lá falando aquelas abobrinhas <laughs> dele. E aí se ele tiver presença de palco, o público acredita nele. Se não, não. É o cara que vai fazer stand-up comedy. Quero fazer stand-up como Se ele tiver presença de palco, todo mundo fica, ah, esse cara é muito bom, né? Pá, ou não. Ou Faustão. Entendeu? Então, pega o bodybuilder, pega os meses e que bota eles pra fazer um stand-up comedy. Bota os caras pra fazer um, uma apresentação. Bota o cara pra gra gravar uma novela. Eu não sei, velho. O que é presença de palco, droga? Se você não fala um A. Se você não fala um A, <laughs> se o seu caminho é um é, é um T delimitado, é, você é delimitado, vai vir aqui. Ele é marcado. Vai andar reto. Vai andar para a direita ou para a esquerda? Acabou! Que presença de palco é essa? Você não pode fazer uma voadora, não pode fazer movimentos acrobáticos, tá na regra. Porque isso aí traria presença de palco também. Mas você não pode chegar lá dando mortal. Não pode <laughs> Não, mas a presença que eles falam é que o Neuterek sempre fica falando Você tem que encaixar a pose com força ah, Tá sim. sorrindo é, é, isso que ah, eles consideram como presença rabo, O cara vai lá timidozinho, faz um negocinho tá. Agora o cara que chega mas lá Mas quem e... entra hoje timido no Olimpa, cara é, Em alto, não, ni... mas em alto nível que... mais é. e Em alto nível eu não vejo diferença eu, eu sei que isso existe, que você tá falando, concordo Mas eu acho que Em alto nível isso não Não, não justifica Acho que em alto nível. Não, acho que tem um peso mínimo na decisão final, isso. Eu, eu acho que avaliar isso no alto nível. Minimum, mas tem um peso mínimo. É, porque eu, não, eu acho que eu não, eu não vejo ninguém chegar travado ali no Mr. Olímpico. É, porque igual lá no, no Messique da Bahia, lá com 30, 30, 29 atletas por categoria, e dava para perceber mesmo, o cara que tava com vergonha e o cara que não tava. Mas o cara que já competiu 40 vezes é. na vida lá no nível profissional vai, vai ficar travado no palco? Exato, exatamente. Então eu acho que a mensa tinha que ficar mais acessível de novo. Não acho que precisa ser igual era no começo, porque isso pode ser problemático. Segunda coisa, eu acho que tem que ter peneira no bodybuilding. Isso aí é uma opinião que um monte de gente acha que eu tô é, erradão. É controverso, né? É, porque o bodybuilding tem que ser acessível para todo mundo. Não, não tem. Você gostou do Gordão Campeão lá? Então. <laughs> como, é, como é que você combate a obesidade nas competições de bodybuilding? Como é que faz? Só tem um jeito, cara. Peneira. Peneira no tem, cara. Mas teria que ser uma peneira que não pode ser, é, tipo assim, o cara olhou, ah, você não tá bom, você não. Não, tá. não, não, não. Aí teria que, tá. que ser, sei lá, o seu BF não, não tá aceito, o seu. É, isso. É, pode Mas não, e o cara do óleo, um como ele vai ver falar assim, ah, você não pode porque você tem óleo no ombro. O cara do óleo, eu acho que ele não. Ele por não, exemplo. Ele não passa na peneira, não. Eu acho que o cara do óleo, eu já acho que o cara do óleo tem que estar tá na regra. Tem que estar tá escrito. Mas como que você fala, esse cara tem, esse cara não S tem? Óbvio, aí, tem, tem uns só que falar. Não, tem os são óbvios. Os que são óbvios que vão rodar, os não óbvios então. você não faz nada. Os bem feitos, tem um tanto de cara que é bem feito aí, um ponte, monte. monte. Maioria é super bem feito. E eu, eu eu não tenho nada contra o bem feito. Acho que o bem feito é show. Show. Então olha só. Tem que estar tá na regra lá assim, ó. Olha só. Inflamações locais <laughs> serão pontuadas. Não tá escrito Será desclassificado Serão pontuados. O cara já vai avisar. Ó. Oh, você vai perder você ponto. Você vai perder ponto porque você tá aí com essa coxa alienígena. Sacou? Agora, a peneira é pra evitar a palhaçada. A peneira é... Pô. A dipômetro... Foi o que eu sugeri. Adipômetro dipômetro na pesagem. Você já vai fazer uma pesagem, não vai? A pesagem já não é uma classificatória... As, as categorias que bate peso. Se o cara não bater o peso, o que acontece? É. Você já... Você já... Divide ali, né? A pesagem é uma peneira. É que o pessoal não percebe. Eu falo: tem que ter peneira? Ah, não, peneira é um absurdo. Já tem peneira? Já tem peneira, velho. Qual que Ai, meu Deus, a pesagem é uma peneira. Eu estou colocando uma camada a mais na peneira. Você vai botar um adipômetro lá. Se o cara tiver com mais de, sei lá, 10, 11, não sei quantos por cento. Estabeleça. Na regra. Se o cara tiver com tantos por cento a mais de BF, ele não compete. E isso não é um critério subjetivo é um critério exato, objetivo Exato. para mim todo critério tem que ser objetivo presença de palco é subjetivo para mim critério é sempre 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 tudo que é competitivo deveria ser ah não mas pede o lúdico pede tudo bem deixa um critério então ou dois não todos porque chega no patamar que quase tudo é subjetivo Aí é um problema né porque aí abre margem para um monte de problema um monte de coisa então é isso Uh, botou uma dipometrozinho lá você já cortou o negócio aí do cara com 150 quilos que deu uma olhadinha opa não tem ninguém de 150 ali na mais pesada dessa competição vou competir vou ganhar pro wo uai Aí é bonito, imagina. Mancha um evento, né, mano? Aí você faz um evento e isso acontece... O pessoal fala, ah, que engraçado. E acontece isso no seu evento. É, que o tipo... que você acha? Ah. Brandão clássico. Isso. Tipo, porra, irmão. É. Entendeu? Entendeu? Exato. O que, que acontece? Você tem que... O pessoal tem esse problema de não se colocar no, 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 no lugar, lugar né? do dono da parada. Sacou? Se você fosse o dono... Ah, o rico é esse. Se você fosse o rico. Sacou? Então, filho, não tem dessa. Tem que colocar... Uma peneirinha extra cortou a palhaçada. Critério: ó, montadão vai ser pontuado. Não vai ser desclassificado, não. Vai ser pontuado. Então, evite vir assim. Beleza? Você pode até ganhar. Mas vai ter que estar tá todo mundo fudido. Boa. Porque senão você faz o oposto. Senão é como se fosse você estar tá motivando, é como se você tivesse. É como se é tivesse na regra. Né? Se monte, ah. você vai ir bem. Hoje em dia parece que está escrito isso na regra. Sacou? Por quê? Porque o cara que tá assim foi campeão. Terceiro lugar também tava assim. É, você vê que estão lá no topo vários com indícios, né? A gente tem esperança de mudança. Tem pessoas que falam, não, todo atleta tem. Cara, não acredito. Não acredito que todo atleta daquele nível tem ponto. Entendeu? Eu não acredito. Ó, tem um superchat aqui falando sobre pra contar a história do Rei Caveira. Então, gente falando do Rei O Recavera, que, que, que é muito... Rei Caveira? Porque o Vitor é a primeira vez que ele competiu, mas é, olha só. É muito simples. Eu comecei a treinar T3 ator. ali? O quê? Foi muito T3? Não usou T3 nenhuma. Que o T3 deixa, deixa com esse aspecto. Diurético. Diurético, deixa. É o seguinte. Ah, o Vitor Leste nunca tinha competido na vida. É, peguei para treinar o cara, nego. Acha que ele já era grande, né? Isso que eu acho engraçado. Vitor é 40 de braço, tá? Com 1,80 e pouco. Mano, eu não lembro ele, ele no Arnold Classic 2018, cara. Eu trombei na corrida na academia e falei, nossa. Tipo, cara, assim, eu pensava que ele era maior. Nos... Hoje ele tá de grande. Hoje, hoje ele tá, tá bom. Eu trombei com ele hoje na Na Ele parrudo. Hoje tá bem. Mas antes era, era um era menino, um não pô. É, e ele é uns 7 anos mais novo que eu. Acho que ele tem 26, né? Acho que é isso. Então, ele tá bem hoje. Então, o que que acontece? O cara nunca tinha competido. Ele tinha feito um ciclo na vida de seis semanas, oito. Um ciclo na vida. E nunca tinha competido. Falou comigo. O cara tinha 40 braços mais alto que eu. Né? Aí você fala, qual que era o ponto fraco dele? Todos? Qual que era o ponto forte? Panturrilha. Ele queria competir menos. <laughs> só que eu pensei, falei, não, o a dorsal a dor vai abrir, você treinar aí. Pá. Via aqueles negócios que você vê na genética do cara. Você fala, ó, oh, é adequado. Você tem a genética adequada pra ir. Vamos trabalhar, vamos trabalhar. Tudo bem. Aí fizemos lá uma primeira. Um primeiro teste de preparação, assim, sem fazer. Foi uma finalização assim, só usando, só usando hiperidratação. Certo? Respondeu super bem. Ele na época colocou o melhor shape que tinha até então. E usou isso para vender o primeiro curso que ele fez. Que era um negócio lá que era explicando. Era o shaping não sei quantos dias. Que era mostrando o que, que ele fez para ficar com aquele shape ali em tantos dias. Que foi seguindo as orientações que eu fiz. O curso dele é basicamente falando o que eu fiz para ele fazer. Deu super certo. Todo mundo achou show. Maravilha. Lindo. Tudo bem. Mas perceba. O cara saiu de um ponto muito cru. Ele era cruzíssimo. era praticamente. Cru demais. Demais. Mais um detalhe. Na, enquanto esteve comigo, ele nunca usou trembo. Saiu da minha mão. Ele, ele relou na mão de outra pessoa e já estava com trembo. Sempre. E eu não deveria falar isso, mas vou falar. Porque é muito bonito, né? É muito bonito você pegar o cara que pegou o nego mais cru de todos. Mais cru de todos. Não usou tudo que podia, pensando na saúde do cara. Entendeu? E aí quando. Aí dois anos de evolução depois. Falar, não, mas na mão dele é o shape dele. Mas é lógico, o cara tá começando. Como que dois anos depois não vai melhorar? É, então isso que eu, também é um negócio que eu bato. Ele nisso. pode estar tá com o pior treinador do mundo. Não, ele vai é melhorar. Porque agora ele tá melhor quando a mão se treina. É óbvio, mano. Passou de um, dois anos, três anos. Exato. É, a tendência é sempre melhorar. Se o cara então, tem se... 40 anos, é outro é, história. É, sim, mas é. Sim. O cara, ele tinha feito um ciclo na vida. Tinha 40 de braço. Sacou? Aí. Então, vamos lá. Aí depois fomos fazer outra preparaçãozinha dessas aí, que aí era para outro negócio lá que ele ia fazer também e tal. E eu sei que dava ruim direto, a gente tinha que mudar os planos, porque dependendo do que ele ia fazer e tal, enfim. Vamos competir, vamos competir. Eu, eu escolhi, falei, vamos no Mineiro, é, que é o campeonato mais difícil que eu acho que é adequado para ser um patamar. Porque tal qual o Brandão e o Júlio tem essa filosofia, que é, eu vou ir no campeonato mais difícil que der. Sacou? Não é eu vou ir no mais fácil para ganhar, não. Eu vou ir no mais difícil dentro das minhas possibilidades. Então, eu sou iniciante, eu vou ir no regional. Qual regional? O regional mais difícil que tiver no estado. Sacou? Ah, não, meu nível agora é nacional. Vou no nacional, vou em qual? O de mais, mais difícil que tiver no Brasil. Mas são é contas, no caso. Que, no caso, foi onde o Toguro competiu. Ah, vou competir amador fora do Brasil. Vamos em qual? Ah, no de Ohio, que é a amadora mais difícil internacional do mundo. Essa foi a minha filosofia e eu tenho exemplo em todas aqui, sacou? E aí, nessa, no Mineiro, a primeira coisa, eu já conhecia Campeonato Mineiro, estou habituado. Falei, Vitor, você não pode estar muito grande. Se você estiver muito grande, você vai perder. Então, a primeira coisa é: essa preparação aqui, infelizmente, vai ter que ser apertada no final, porque você não pode estar muito grande. Então, ele não está grande era condição, certo? Agora. Eu errei a finalização, com certeza, com certeza errei. Daí. Ele nunca tinha competido, inclusive. Onde é que eu errei? Eu errei colocando. Eu aí ah, você abusa de diurético, né? Eu uso meio de diurético. Era para ele usar nenhum. Eu inventei, porque a gente ficou conversando lá. Ele tá pilhadão, não sei o que eu caí. Ele tá, então manda esse aí, tipo no no dia anterior. Acho que foi do dia anterior isso, né? Hidroclorotiazida. Hidrocloro, que é fraco. É fraquinho, pô. Usei meio. Meu mas nosso... no outro dia, quando eu vi, o cara sumiu. Meio de 25. <laughs> eu vi, eu vi o cara um dia. <laughs> Véio, eu vi um cara um dia. Falei, tudo bem. Estamos dentro do planejado. Aí no outro dia, eu vi ele de noite assim. Tinha acabado de chegar o rei na casa dele assim. Eu, vi, eu, fiquei, eu fiquei mudo durante alguns segundos. E falei, eu não posso falar nada negativo, inclusive, né? Eu vi que eu falei, errei. A primeira coisa que eu falei, eu falei, errei, errei. Aí eu já fiquei desesperado assim. Eu falei: não, não, tudo bem, tudo bem. Passando uma confiança. Mas eu, eu internamente estava pensando: o que, que eu posso fazer aqui? Aí tinha possibilidades. Eu podia botar água, né? Mas eu não zero água, não. É, possibilidades. Nem zero sódio, nem calo. Aí eu, velho, fizemos ali dentro do que deu ali, enfim. Eu peguei e falei: ah, não tem como. Corrigir não tem como. Pegou top 3. Ficou em terceiro. Aí o pessoal fala: ele competiu com três pessoas, vai tomar no seu cu". Tá tudo gravado, inferno. Tá tudo gravado. Na Men's Fiz competiu com três é. pessoas? Como? Tá. Como? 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 E outra? Duas medalhas e um troféu. Duas medalhas e um troféu. Na Novais e na categoria. Certo? Então, primeiro, a minha estratégia de que o cara não podia estar muito grande foi mais do que correta. Entendeu? Porque isso, isso ficou entendível sempre, mesmo depois que ele cresceu e tal coisa. Ele sempre teve na cabeça que se ele subisse do jeito que ficou dois anos depois, ele ia perder. Se ele chegasse lá grande, grande pra caramba, ele ia perder. Uhum. Eu fui no Mineiro e vi o cara maior perder várias vezes. Várias vezes. Era a FBB antiga? Era. Eles tinham um padrão mais mais enxuto do mês, né? É, ué. Então. Padrão mais mês mesmo. Era, era um negócio mais perto do que veio a mês. Veio pra ser. Uhum. Então, primeira coisa, era pra. É, não tinha como ele estar tá grande, porque o cara não estava. Ele, ele tinha entrado nessa vidinha de preparação e não sei o quê há aproximadamente dois anos. E ele tava cruzíssimo no início. Dava pra estar tá bem? Dava pra estar tá bem. Tanto que tava bem mesmo, assim, tipo, em off. Mas lá no dia do competente, não poderia estar grande. Primeira coisa é que isso foi pensado, falado e comprovado que estava correto. Porque a medalha veio. Que é o que eu falo. Eu errei a finalização, eu errei. Se eu não tivesse errado, ele podia ter ficado em segundo. eu errei e fico em terceiro. Agora, o shape não estava agradável. Eu concordo, mas o que, que eu posso fazer? A minha cabeça. é Existe duas cabeças possíveis nessa hora: um é a do cara do, do marketing, do entretenimento, do vlogger. Eu preciso de um shape da hora. E o outro é a cabeça do cara, que essa é a minha. Eu quero ganhar. Eu vou pra competição para ganhar. Sacou? Para ganhar. Aí, por exemplo, quando eu fui lá trabalhei com o Toguro, ele é o um vlog, ele quer ter o um shape bom. E ele meteu um o shape bom. Só que chegou na hora, ele não quis pousar, ele não treinou pose, foda-se, chegou lá, pousou de qualquer jeito lá. Ficou em quinto na mansão Contas. Mas meu shape dele era shape de terceiro. Eu fiquei puto. Mas de um nível que vocês não fazem ideia. Eu fiquei indignado. Falei, Toguro, você tá na competição principal do Brasil inteiro, seu desgraçado. Você podia ter pegado o pódio principal. Mas você não quis treinar pose. Sacou? Então, essa é a história. Eu errei sim, mas isso foi planejado e recompensado. E para todo mundo que zoou, vai na competição aí, regional sua, e, e volta com duas medalhas e um caneco na mão. E outra. Eu sou péssimo treinador com Agis, né? Eu tenho... Ah, fica com você, fica assim. É, eu sou péssimo, eu devo ser péssimo. Igual, igual eu comentei aqui. Quando, quando, eu, trabalhei... quando eu trabalhei com o Léo Araújo fico em terceiro lá no Carioca. Com o irmão do Lé segundo lugar na Classic. Physique, primeiro lugar pro já Arnold Classic Ohio. Trabalhei com o Toguro, o cara conseguiu pegar fiscal out, pode medalha. Outro com medalha na Manso Contas. Que dia, né, velho? Que alguém ia pensar um negócio desse. Aí essa, eu fico em terceiro colocado na primeira competição da vida do cara no Regional. E isso me faz um péssimo treinador. Ah, então tá bom, véio. Tudo bem, então. Então eu sou, ué. Eu nem falo disso, porque. Eu... Não, agora você tá explicando Caramba, eu, eu, o, que, que, o que mais que eu tenho que fazer? Eu não sei eu tenho, que, eu tenho que ir numa competição E colocar um cara com shape bom e não ficar no pódio Porque tudo que eu apresentei até hoje É pódio, sempre Sempre, sempre eu, Aí eu fiquei meio assim depois disso E falei, vou parar de, de trabalhar com vlogger eu Falei, já chega, vou parar de divulgar essa merda Vou trabalhar mais com gente normal que é mais de boa Aí todo mundo fala, ah, você não trabalha mais com atleta eu Falei, eu até trabalho com atleta sim Trabalhei com mais atleta depois disso, mas não divulgo mais. Sacou? Uhum. Não tem mais dessa aí não, foda-se. Tá ligado? Porque eu ainda mais com um vlogger. Falei vocês não sabem enxerção que saco que é. <laughs> Nossa, é é um porque enfermado. o cara é obrigado a postar o um negócio 24 horas por dia. É, eu tô focado em ganhar e o cara tá focado em produzir vídeo. É. Uhum. É isso aí. Agora, se você quer ganhar, entendeu? Aí, você trabalhar com um cara que tem a minha mentalidade, é, e quer ganhar, show. Agora não. Você quer marketing, mídia, novela? Aí não, não. aí não. Aí realmente. Aqui é uma perguntinha do. Melhores. Lucas Rox mandou assim: 250 mg de enantato cada cinco dias. <risos> meses <risos> já. É Quero colocar mais 300 mg de bold na semana. Hum. Na opinião de vocês é pouco? Você vai botar mais bold do que a, a texto. do que a texto? Por ah, quê? É. Por quê? Não, eu não tenho opinião nenhuma disso não, não dá pra falar, eu não sei quem é você Eu não sei nada de você Entendeu? E eu não vejo porque você vai usar mais bold Do que a texto, também Ó, oh, temos aqui, Bruno Siqueira Jason, existe Nefrotoxicidade Por uso de esteroides? E, ah, até onde eu saiba Existe argumento para defender Que a trembo tenha E as demais Teoricamente, não, mas não dá para estudar esse direito porque o Conselho de Ética não permite. Então, já encontrei muitos argumentos sobre a, a trembo ter, mas só. Mas se a tribo tem, tem uma boa chance da Deca também ter. Boa. Acho que tô fudido, então. É... Sou viciado em Deca, mano. É, mas aí que tá, os caras, o cisiculturista morre do coração, não morre dos rins. <laughs> tá ligado? É, tá. Então. E, e, inclusive, eu tô. Bom, quem morre quem ferra o rim, é por causa de diurético, né? É, é, basicamente é diurético. Diurético. E eu tô querendo testar aí o Deca, Deca Base do Mr. e porque eu também. Eu, te, eu tenho. De Deca do... Base você nunca fez? Não. Cara, eu, eu não sabia que o Deca Base era essa porra. E a Deca, você está sempre. É, está maior no, no, no protocolo que a texto, é isso. Então, né? Mas quando a gente fala Ela que é a base, o certo é ser o dobro da segunda maior. O, o, vamos dizer, a definição do, do, desse negócio aí de falar assim, uhum. texto base. Quer dizer que vamos supor, 500 de texto, as outras coisas podem ter no máximo 250. É assim que eu aprendi, pelo menos. Quando fala texto base, era isso. Praticamente eu fiz que a década base a minha vida toda. Entendi. Não agora, agora está 66. Tá meia meia. É porque eu descobri que agora que eu sou mais velho, se eu não tiver usando DECA, eu não consigo treinar direito, porque eu tenho dor nas articulações todas, eu fico tudo ferrado, tudo fudido, puxo o ombro, os dois punhos, o joelho esquerdo, tudo. E com DECA pelo menos não dói, e aí dá, né, pra ir mais. eu falei, velho, eu vou testar isso aí esse ano, vai ser a, a parada desse ano aí. Porque eu nunca falei pra atleta nem usar, porque eu nunca testei. Né? Que é a o Aliás, é tá o DECA fala pra gente. One. Então, o Romulo Jogaíbe fala que é deca only e aplicada subcutânea ainda por cima. Nossa, ah, também não. Ele é radical mano. pra caramba, né, velho? Aí ah, também não, Romulo. Não, mas ele defende. Não que ele, lá, não que ele faça. Mas ele defende. Ele defende, eu vi que ele defende. Ele faz intramuscular. Não, intramuscular, Romulo. É 30 por 7 ali, ele tá em casa, irmão. Um negócio lindo. É, ele é grande também, dá. É, já era, irmão. Ó, mesmo. uma pergunta aqui do Alexandre, perguntando qual a diferença do acetato de Trembo e da Hexa. A meia-vida, né? A hexa é maior. A meia-vida da hexa é uns 4 dias, mais ou menos. E ela, a hexa foi feita para ser humano. E o acetato foi feito veterinário. Mas, assim, a hexa é mais cara. A concentração dela vem 50, 55, 57. Às vezes vem quebrado, né? E não vejo sentido de você usar a hexa, menos você ganha ela em relação ao acetato. Aí você fala, ah, e o enantato? Que é a versão 5 dias, mais ou menos, a meia-vida? É. A enantato eu não sei o que, que acontece, mas a resposta dela não costuma ser a mesma coisa. Então se você vai usar trembo, então usar o melhor trembo que tiver disponível, porque a gente fala que a, a, a testosterona pouco, pouco faz diferença, mas pelo visto a trembo faz. Pela experiência que eu tenho, pelo que eu já vi, perguntei já Você já teve contato com a Hexa? já Sim. Usou Hexa? Sim. Sentiu uma bad não? Cabulosa? Não, mas com acetato já, e eu, eu não sou nada brigão, sou super suave, super tranquilo. Uhum. E uma vez, a, quando eu tinha uns 24 anos, eu falei, vou testar trembo aqui, dia assim, de não, não sei o que Era um trembo da hora lá, de um contato que eu conheci o cara que cozinhava. Uhum. E aí, velho, foi uma desgraceira, porque aí eu sou mais um caso, aí meu casamento acabou. <laughs> Mas sério para estatística de. Casamento literalmente. Virou divórcio literalmente. Eu sou divorciado. E aí. Depois, quando eu fui ver e-mail, registro de conversa minha na época, eu não me reconheci na conversa. Eu falei: quem, quem mandou isso? Não sou eu, não tem como ser eu. De tão ignorante, tá ligado? Egoísta, paranoico pra caramba, tá ligado? Mania de perseguição. Uhum. Eu tive tudo, tudo de errado. E eu me arrependo amargamente. Meu casamento poderia ter acabado, mas não daquela maneira, sabe? Uhum. Eu fui muito errado, assim, absurdamente. E eu não que eu esteja atribuindo a isso, porque eu acho que a Trembo não vai criar nenhum ser novo. Não, mas... mas Ela pode mas mostrar o contribui. seu pior lado. Uhum. Contribui, é. A Hexa, pra mim, cara, me... Uma vez, ó... Deu ruim? Vou até explanar o Donaire aqui. Tadinho. Eu e o Donaire tava tomando Hexa na é. época. e falou, vamos tomar essa Hexa aqui? Eu, bora. Aí, tipo, mano, eu tomei, pá. Eu falei, caralho, eu não tô aguentando. 30 dias tomando o bagulho. Cara, não tô aguentando. E o Donaire, quietinho, né, dele, foi, mano... Ele aí eu chamei ele assim, de madrugada. Aí ele falou, cara, te amo também, mano. Se não tá aguentando a eu também não tô tá aguentando, não, cara. Mas era uma é dose uma... equivalente à dose cetato menor? Um pouco menor. Um pouquinho menor. Mas era próxima. Então, aí ele falou, cara, também tá foda. Foi, vamos parar, vamos parar, porque tá foda essa então, brincadeira. Mas olha só. A ele é... falou, filha da puta. É, velho. É igual. A... Que ela acumula muito, mano. É, e empilha. Ela, ela empilha muito, empilha, velho. Empilha. E você começa, tipo, e a, e dá pressão alta começa a dar umas paranormas. Tipo, eu tive uma péssima experiência com a Hexa, cara. Não, não me dei bem com a Hexa. Eu conheço atleta que só prefere a Hexa. É? Tipo. Ama amax o melhor shape dos caras colocar na vida com Hexo. Eu não conheço. Todos que eu pergunto, <laughs> deu risada pra caralho. Pô, você também tá foda, hein, Fê? Tá foda. <risos> <risos> vamos parar, vamos parar. Ó, já, ó, tá acumulando os um relatos de trembo aqui nesse podcast. É isso, dá pra fazer um pilar é unânime, mano. Tretei é no trânsito também. Dá pra fazer um compilado. Do naipe do, naip do cara buzinar e parar o carro no meio da rua e sair e falar o que, que foi, isso, desgraçado, eu não sei o quê. E depois eu fiquei pensando, por que, que eu fiz isso? Eu sou maluco. O, o Sizing falou que se você nunca teve problema, é porque você não tá usando treino de verdade, cara. É, velho. É, a mano. partir de uma dose. Sim, claro. Porque a primeiro claro, teste claro. que eu fiz, eu fiz com a dose baixinha, ah. tá ligado? Aí não deu nada. Aí eu falei, tranquilo, não deu nada, né? Vou usar a dose para valer agora. Aí eu me ferrei. Sacou? Ó, aqui Pode uma. Maniar. Canal Monstro. É o seguinte: nove semanas, meio ml de enantato, dia sim, dia não. O resultado tá dando, mas. 120 de estradiol, você prefere tamoxifeno ou anastrozol? E por quê? Eu prefiro exemestano. Sou um dos poucos, inclusive. Prefiro exemestano, não dá rebote. Você consegue tomar até menos assim, né? Tipo, tem gente que faz dose semanal. Eu prefiro manipular, porque a dose padrão dele é 25mg. Sim. Prefiro manipular a dose de 10 jogar uma vez a semana. Não, uma vez a semana depende da dose que você tá usando, pô. O estradiol de 120 aí. A esse cara aí, esse cara dá pra fazer, dá pra tomar duas durante uma semana e dar uma medida depois. Mas assim, também tem que ver a questão de como que tá a testosterona dele. Se tá proporcional a estradiol e, ou não. E, ou não, se é, assim, qual que é a sua teoria? Proporcional. proporcional? Tem que tá proporcional. Mas na, na minha ideia, desse, do cara que tá alta demais, <laughs> o exame estando, como ele não, dá, não vai dar o rebote, você pode usar, você dá um, usa uma vez. Ele vai dar uma quebrada ali, não vai dar o rebote, não vai voltar com tudo de uma vez. Porque ele não está inibindo a enzima. Ele está destruindo a aromatase. Aí se, se o, o que causou isso se manter, aí é problema vai subir de novo. Aí vai ter que desenvolver um método aí, uma, uma quantidade a usar periodicamente. Mas se aquilo foi causado por algum fator ali transitório, ele pode resolver isso numa atacada só. A gente não faz isso, por exemplo, com do Carbergolina? É. É uma vez pra... por semana. Né? Uhum. Sim. Via de regra. E a gente consegue resolver isso bem. E zera, né? Às vezes, no meu, até zero. É. No caso, eu tomo mais uma vez na semana e falo, pô, já zero o bagulho. É, é porque depende se você vai usar o Carbetrix é, ou a Doxinex, Doxinex bate bem melhor. Eu, não, eu uso o Carbergolina da, da Prate mesmo, a genérica. Ah, bate, sim. bate ok, cara. Bate bem? Nos exames. Porra, lá embaixo. A experiência do, do meu médico com isso que ele faz, ele testa... Não, sim, tem diferença de marca. É. Tem diferença de marca. Esse o vendo deles é que ele quebra quebra um, um negócio, que é o bolso. É, é quebra, quebra o que é caro. bolso. Não, é caro, o bolso... E, mas é até mim, se você se você errar a mão, você começa a baixar demais o tradiol e pode dar problema na articulação. É, não. mas... É caro demais. Mas isso é só para o cara que tem resposta pro, com prolactina para Deca e para Trembo. Se o cara nem estiver usando isso aí, nem tem por que mexer com... Não, eu tô falando é o hexamestano e a Ah, o exemestano? Ah, sim. sim. O exemestano tem uma vantagem, que é essa que eu falei. Agora, a desvantagem é que se você fizer errado, você, você vai se fuder forte. Porque o tempo de recuperação é muito mais alto. O tempo pra você voltar é muito, é muito mais demorado. que é muito fácil você zerar acusando ele, né? Então. Esse que é o. Esse Por que isso que, é, esse que entra a consultoria do cara, do cara que manja. está aproveitando aí. Outra coisa diz, que eu gosto de fazer é usar né? anastrozol, se o cara quiser, durante o período. E eu uso o exemestano pra quebrar o rebote do anastrozol. Nossa. Entendeu? Entendi. Porque o, o rebote do anastro não é subir e... a enzima. Aí você entra aí com o exemestano e destrói ela. Só que o cara já reduziu o hormônio. Então ela vai parar de subir. E qual que seria uma proporção legal aí de estradiol e texto? O cara que tem, por exemplo, que nem o. Sem, sem de estradiol, para o cara estar tá legal ok ali mais ou menos. Quanto seria de texto? É o mesmo. 5K? 5K <laughs> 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 a, a conta é simples, é, vai cê... ser. <laughs> Não, você pega. Você pega lá o. O, o quadrante máximo da texto <laughs> e o quadrante máximo do estradiol. Vé, mas já tá na lua, sem. Assim, e, e faz e, uma regra e, de três, velho. É, porra, mano. É proporcional. Né? Senão do, o estradiol do super tem que ser. É, tem quatro que mil. Eu, eu tenho que dar 5 mil. A minha texto bateu 9 mil no meu último exame. Não, eu ouvi essas histórias. Mas eu tomei 700mg de cipionato, só, mano. Pô. Na semana. Só Era serve. de farmácia? Não, cara. Era de um contato muito bom. Um contato legal, pode escrever, ué. Eu... Eu um tô jabá de novo, entendeu? Uh -huh. de forma, eu, eu sabia que você ia fazer, velho. Mas então, assim... Você puxou a brecha. É lógico. Não, mas você que puxou jogou... Você, você levantou a bola pra shine, cortar. Né, não, mas então... Ah. Porra, deu 9K. Qual que seria uma, uma, um estradiol ali equilibrado pra 9K de texto? Se for proporcional, fodeu. Ah, velho, eu sei lá, velho. Trabalhar com 9K de texto aí não é normal pra mim, assim, tá ligado? Você usou mas... um inibidor? Você usa, na, na, eu, eu uso de vez em quando, mas assim, pontualmente. Olha, eu vou te falar. Pontualmente. Eu, vão fingir que eu peguei, eu se cheguei, você chegou do nada lá. Uhum. Com 9 mil de terço. Então, <laughs> o que você faria, né? Tipo isso, assim. Em vez de eu estabelecer uma proporção, que nesse caso eu acho que eu não estabeleceria uma proporção, não. Nesse caso eu acho que eu estabeleceria um controle baseado em colateral. Então eu vou falar o que você está sentindo, né? Nós vamos pegar tudo que você está sentindo aqui. Então, pô, eu quero ver como é que está a sua pele. Sua pele está boa, inclusive, olhando de frente aqui. obrigado parece, tá bom, aí vou pegar vai pegar a pele, meu estradiol tá em 80 80 e pal... pouco, aí tá vendo é relativamente baixo pro tanto de texto, né sim, eu já, eu já tô abrindo meu exame aqui pra galera pra consultoria ao vivo aqui ó, aí sim, hein? então ó pega a pele, o Zambrota um vai ficar com ciúme pega o palmolescente, <laughs> vai pegar a palmolescência do cara, <laughs> tá ligado Uhum. Ah, não, isso aí, cara, tá, libido. Tá, tá 10, tá? <laughs> tá libido. Tô, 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 tô comparecendo. É, hum. Se tá é, acumulando gordura em ponto em pontos específicos. Aqui, ah, onde? Debaixo da mama. Então, é, interior de coxa, glúteo, de coxa. aí lombar também e no peitinho também. Entendi. Tudo isso. Uhum. Se aumentou, porque você tem que fazer uma. Falar, oh, an, que não, não tava dando antes e passou a acontecer. Você está muito emotivo. Aí, entendeu? Tem tô que tô emotivo, Braguinha? Hã? Eu tô emotivo, Braguinha? Me parece que não. Não, tem que perguntar não, pra, parece... pras pessoas do meu redor, não pra mas mim. Mas você diz nos emotivo em que sentido? De... O cara simplesmente chorava vendo uma parada triste não. que ele não chorava antes. Não. Tô, tô ok, então. Isso é um. Não, parece que você tá bem. Mas eu tô falando, todas essas coisas que eu tô falando, é... Aí você tá falando... de onde você tá tirando isso? Eu tô tirando isso da minha experiência pessoal que eu já vi. Uhum. Os caras que tava com o estradiol. Uh, batendo errado vamos por assim uh -huh. tava assim descompensado aí você fala vou esse mexer Você age no colateral vou eu... mexer nesse aqui uh -huh. esse porque também eu já percebi o seguinte que um nível tal de estradiol num cara representava efeitos e no outro não tal qual a gente sim. vê isso também com tudo né sim então ao invés de eu estabelecer um, um parâmetro uma proporção para ser seguida né Acaba sendo mais interessante Você basear o negócio No efeito que o cara tá sentindo Porque é o tal Você vai usar o fármaco se você não tá sentindo nada Tô bem, tô ótimo Tem muita um gente que faz isso, né? Tô perfeito. Começa a usar o teste e já começa a usar o Tamoc junto Isso, é. não tem porquê mas, pô, o cara não tem porquê. nem teve a sensibilidade ainda nem, nem sabe se vai ter Exatamente Não é, tem porquê O não. próprio, o próprio que até esqueceu de perguntar isso Mas ele disse que nunca usou esses protetores anti oromatase Porra nenhuma, em vários lugares ah, Segundo o Marcão, nem exame ele faz <risos> Então <risos> Não duvido. Né? Ele vai lá no meu, no meu médico que eu vou, ele vai também, mas não sei se ele tá faz agora, os exames. Agora não sei se ele tá fazendo isso. Ele só mas vai lá pra trocar ideia. Só vai lá pegar receita. É isso. <laughs> que claro, desgraçado, não. né, velho? Maldito. Ó, tem, tem mais perguntas tem, aí. Bruno. Tem algumas perguntas bem legais aqui. É, tem uma aqui do Sarmes, mas eu acho que a gente já respondeu, né? Hum. Sarmes dá força ou só efeito estético? Os dois. Tá. João Paulo Bueno, perdi 45 quilos e a pele só no abdominal ficou meio descolada. Como faço pra pele colar? O resto está todo colado, só o abdômen que não. Forte abraço. Difícil, né, é... Você não acha que tem uma droga que ajuda a colar a pele? Colar a pele? É. Colar a pele entre aspas. O que ajuda na pele é GH. <laughs> é. Não tem. Não. Isso aí não tem como. Os artistas, os caras ricos usam GH pra se manter jovem, porque o negócio melhor assim de colagem. Ponto final. Todo mundo sabe, ó, GH faz crescer a unha, faz crescer o cabelo, é. melhora a articulação, uh, melhora toda a parte de cartilagem, porque síntese de colágeno, meu amigo. Então é o seguinte. GH vai te ajudar? Não sei. Não sei. Tem que ver o nível que tá. É possível? Tem que ter alguém que saiba fazer uma avaliação mínima, olhar para você e falar: é possível colar essa pele ou não é? Você vai ter que cortar ela fora. Passar a faca. Porque eu não sei qual o esgoto que ele é. Porque ele falou o peso, mas tá. Eu não sei onde que a gordura tá. É, provavelmente hum. 40 quilos vai ser um, é. um bobocado. Agora, eu acho dependendo. Acho que o idade não vai dele. dar conta, né? Também o DH acho que não daria conta. Ele falou a idade dele? Não, não falou não. Só porque. Conhecido. tem isso também. Se o cara for bem jovem, tem uma boa chance de voltar com, com o tempo. Se ele for velho, a chance reduz a absurdos. Insanamente. O nosso DH começa a cair com 25 anos aproximadamente diz 30. E é, aí é, é só lateral. Você vai abaixo. Ter que ficar pobre, mano. Você vai ter que comprar é. umas canetinhas aí. Mas não tem, não tem nada. Via de regra, fique maior, cresça, faça musculação, Preenche. fique maior. Pele é um órgão. Um órgão. A pele inteira é um órgão só. Se você preencher esse órgão, ele vai se esticar. Mesmo você treinando perna, você está preenchendo mais a sua pele. Certo? Você aumentando sua perna, tende a melhorar o aspecto aí. Eu não sei se vai ficar igual você quer, mas é o que, é, o que pode ser feito. Boa. É... Kaique Alves mandou assim. Aê, Marombas, aqui quem fala é o Kaique no vídeo de hoje sobre será de anabolizantes. Ah, abraço, <laughs> Monst... um abraço aí, velho. Monster, Jace, obrigado por tudo. Apenas gratidão eterna a você. O Superman, você não faz ideia. Mano, você não faz ideia. Da quantidade de cara monstro gigante que vem me cumprimentar <laughs> em feira. Eu fico em choque. Mas é, cara, você. É, o que eu tava falando, velho? Ninguém hora. usou essa porra sem ver seus vídeos, velho. É, eu, mano. eu, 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 eu ia em feira. Eu chegava mas um cara. Isso, isso que se você andasse de máscara, ia ser. ia fazer fila. Isso, velho. Então, no início eu andava assim quando eu queria não ser reconhecido. Eu ah, de boa. mas aí que você era reconhecido, pô. Aí eu botava a máscara. Não, andava sem. Ah, tá, aí eu botava né. a máscara pra ir pro stand. E aí eu ficava lá perto do, de outros vloggers Eu lembro no início quando a gente ia nos eventos, e os caras mais gigantes eram os que vinham falar comigo. E eu falava, velho, eu que quero tirar foto com o seu, o seu shape, caramba, você é louco, velho. cara, não, acabei de competir na Arnold. Eu falei, você tá maluco. Aí ele pegava e ia lá, falava bem e tal, não sei o que, foi... Ah, isso não, aí. O, o mesmo aconteceu com o Gorgo. Os atletas vão até o Gorgos e falam, pô, aprendi a fazer dieta vendo seus vídeos, aprendi a calcular vendo você. É, ele fez cês... um conteúdo bem bom disso. É, né? pô, vocês ajudam muito os caras. Ó... Primeira aplicação com a ajuda do Jason. Valeu, Jason. Um abraço pro Braguinha, Ed. Tamo junto Superman, <laughs> bem. Tamo, Tamo junto. salve. Tamo junto. Quem nunca viu o vídeo do é, Jason, mano, tô, aquele, aquele site é. dos esportes ali salvou vidas, <laughs> Olha. cara. Olha só. A minha intenção sempre foi o seguinte: os caras falaram, você está incentivando o uso. É. A galera vai usar de qualquer jeito. É pro cara não fazer a merda. Faça o uso mais consciente possível, porque eu sei. Quem tá no meio tá ligado, velho. Vagabundo vai usar e ponto final. Sim. Sabendo, não sabendo, com afã, com o colega do lado falando, com o menino do ensino médio dando dica, ou com alguém que é do meio falando assim, pelo menos não faça essas coisas. Hum. Às vezes você nem fala o que é pra fazer, mas você fala, ó, oh, essas aqui, não faça essas. É menos pior. É uso consciente, né, cara? Boa. Top, mandou assim o Paulo, top conterrâneo, curto demais essa posição de que Open não precisa ser shape estranho. Uma é. pergunta, Huff se crescer mais, seria um bom Open? Abraço a todos. Quem? O Huff, Huff, Diesel. Huff, Diesel. Huff, Diesel. Huff Diesel. Huff Diesel. Se ele crescesse um pouquinho mais, ele seria um bom Open. Hum. Falta muito ainda. O Huff Diesel falta, coitado. Falta muito ainda, tá hum. faltando pra ele. Passa na 12 na... 12 ainda. Pra né? Tá faltando na Classic. Tá faltando para Classic. E, é, ele iria para 212, ele não iria para Open, né? É, ele não iria ele, não, é ele muito baixo iria 212. Ele é baixo demais. Ele iria para 212, aí na 212, quem sabe? Mas falta muito. Eu acho que não é a intenção dele. E, o, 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 o ponto forte dele é as poses. Para que, que ele vai sair da categoria que tem as poses diferenciadas? Sacou? Esse que é o diferencial dele, não é o maior, melhor posador do mundo? Boa. É... Bruno, apenas para dizer que poucos têm convicção. E não são vendidos como o Jason. Satisfação acompanhar há tanto tempo. Bruno mandou. Muito obrigado, tem mesmo. Tem mesmo. Igual o um negócio que a gente tava comentando dos canais de fofoca. Canais de fofoca. E notícia: primeiro canal de fofoca surgiu no Dincash. Aí era um quadro do Dincash que se chamava Babás Amaron. É. E o nome era esse porque uma hora eu falei de zoeira, né? Eu falei, vou soltar um babado. <laughs> Aí os caras zoaram. Ah, é o babás eu ia contar uma, uma história. Era um quadro que virou um canal de altíssimo sucesso. Foi um sucesso instantâneo. Porém, eu não aguento. Eu tenho que dar opinião. Eu tenho que opiniar, opinar sobre tudo. Aí vai, chega um malandro <laughs> e fala assim: Então, gente, eu sou natural e eu vou fazer um projeto aqui que vocês vão ver o meu resultado natural incrível. Aí eu vou noticiar isso desse jeito ou eu vou opinar em cima? Eu não aguento, filho. Pra mim não serve. Se eu for só noticiar, para mim não serve. Tá ligado? Não você é um, meu. Você é um jornalista opinativo, Jameson. Ah, mas o, o jornalista bom é o investigativo, né? É o, <laughs> esse aí é o que é o bom. É o que é. corre atrás e fala: deixa eu ver se é verdade. Né? Deixa eu ver esse cara natural. Então é isso. Aí, é, eu, eu só tô falando aí dos princípios. Por eu não aceitar, parar de dar a opinião eu abandonei um puta de um canal que hoje em dia estaria aí muito bem. Eu Porra. acredito. Porra, Imagina você seria o cara maromba. mais rico do, do YouTube aí eu não sei, maromba. Né? Eu não sei. O pessoal que tá fazendo agora eu gosto bastante. Eles têm um ânimo, uma disposição inacreditável para ficar correndo atrás. Porque é um inferno, né? Ficar correndo atrás é ah, assim, um saco, verdade. chato. Acho que vocês conseguiam fazer porque ali não tinha tanta coisa, né, que aparecia. E a galera me Hoje mandava. É... Eu não procurava, não. O pessoal que mandava. Ah, sim. Ah, só tinha o um... Félix. O Félix pensa que. É. O pessoal pensa que o Félix fica caçando. Não. não os caras deixam entrega de bandeja não, lá e pra ele. Chega, cheio. prontinho. fico quando você faz um jornalzinho, <laughs> todo mundo que quer espalhar uma parada vem até você te contar. Não precisa Mas fazer não, porra nenhuma. É, pô. Então, porra. Oh. Tanto é. pro bem, tanto pro mal. Próximo, manhã. Jason, fala sobre o MKGH da Dragon. Fala sobre benefícios e possíveis colaterais. Nossa, mas já saiu de linha faz tempo. O, é, e Esse o da Dragon não era bom, não, tá? Era meio sujo. MK, o MKGH da Dragon saiu de linha, cara, faz. Saiu. 2018. Vocês pararam mano, de fazer nossa. isso. Ó, inclusive, jovem, se você tá comprando isso aí, você tá errado. Porque isso aí <laughs> venceu. Venceu é falso, mano. É. Desculpa te dizer aí, cara. Saiu de linha quando eu tava entrando na Dragon, mano. É verdade. Tem muito tempo mesmo. Paulo mandou assim: excelente podcast. Um abraço ao Mano Jason, meu treinador. Opa! É o Paulo. Quem é? Paulo? Paulo S. Moraes Júnior. Um abraço aí, Paulo. Tamo junto, mano. É isso aí. Eu continuo, continuaremos o um bom trabalho aí. E. <risos> <risos> me, me, me marque nos posts. Porque os alunos têm esse problema. Eles esquecem de me marcar nos cara, posts. Cara, eu já não, eu não. Todos me marcam, mas eu não reposto nada. O DJs, eu só. Pra não virar aquela putaria de é. ficar trocando protocolo com fulano, com o ciclano. Ah. Com... Eu não, eu não. Eu, cara, eu, não eu, me marque. Isso, eu sou anônimo nessa porra, mano. Só é aproveito. Eu tenho cliente pra caramba, eu não falo nada. Não reposto ninguém. Eu falo, irmão, isso aqui o trampo de construir. Quer? Você quer divulgação nos é Outro preço, tá ligado? Sim. Eu não vendo. é, uma, é O trampo de consultoria é trampo de consultoria. Uh -huh. Entendeu? Exato. É o trampo e pronto. Eu não não, tô, não, não pronto. vendo o pacote rede social, tá ligado? Sim. Sim. Queria aproveitar aqui: tem uma galera perguntando sobre consultoria uh -huh. do Jason. Então, uh -huh. explica pra aquela câmera ali, Jason. Qual câmera? Aquela ali do Como canto que, ali, que, ali, ó, que, que eu do contato do canto. com você. Como que entra? Cons consultoria lá no e-mail de consultoria: consultoriadjason.com. Tem um WhatsApp de atendimento agora também, entendeu? Mas o WhatsApp eu não sei de qual. Mas manda no e-mail lá que é assim. E é o seguinte, tem planos. Velho. Depende do que você quer. Você quer que faça só o ciclo? Você quer que faça só não sei o quê? Você quer fazer quanto tempo? Você quer fazer um mês? Mas peraí, aí, você vai treinar um mês só? Hum? Você vai atingir o seu objetivo em um mês? Não vai. Então, sinto muito. Então, tem trimestral, tem semestral, tem anual. Aí os preços vão mudando de acordo com o plano. Tá igual uma academia. E aí vem o que eu sempre costumo dizer assim, principalmente quando eu ficava na recepção da minha academia: Você quer mudar de shape? Quero mudar de shape. Você vai treinar um mês e vai parar? Não. Você vai treinar três meses e vai parar? Não. Pro resultado que você quer, você precisa treinar quanto tempo? Eu não Essa sei, vida, mas. Caralho. Então, eu posso pressupor que você tá vindo para treinar o ano inteiro, não é? É. Se você pegar o plano anual, você estará economizando. Por que infernos você vai pegar outro? Eu só treino de plano anual em todas as academias que eu vou. Atualmente, eu, eu não treino na minha academia porque eu moro longe. Você não treina mais na sua academia? Não, eu moro longe dela. 10KM. <laughs> então, eu, eu treino numa que fica 500 metros. Mas de aí você, não, você, você administra a distância? Eu tenho sócio, né? Ah, tem sócio. Então... Uh... É o seguinte, eu só treino anual, fi. Enquanto eu pago, é só anual, porque eu aí. Eu vou parar? É só trancar. Cartãozinho recorrente ali. Meu filho, você vai, se você vai parar, você tranca. Qual a dificuldade? E isso é academia. Agora na consulta não tem que trancar, não, tá? Mas dá para conversar também, dependendo aí, não sei, né? Se for uma exceção. É, não vai fazer que nem o pessoal lá, que o, o cara falou: não, cara, aconteceu isso umas três vezes comigo. O cara pegou Covid em fevereiro. Aham. Uhum. Em fevereiro, mano. Fevereiro de 2020, na 2020 Cara, na 2021. O cara pegou Covid e falou: Super, pô, eu peguei Covid, cara. Eu vou ficar 15 dias aí quarentena. foi irmão, tá safe, mano. Pega aí na mão. Pode pegar um mês de, de folga aí da, da parada, até porque você vai retomar e tal, até voltar no ritmo. Uhum. Aí o cara, tipo, me chamou agora dezembro para janeiro. Ah, pode Não, crer. então, você lembra que você deixou tranca? não? Peraí, pera aí, mano, aí você tá, você tá foda, hein? Aí você tá abusando o, da boa o vontade, trancar, né, né? Costuma cara? ter validade mesmo, viu, Entendeu? gente? É verdade. Não, eu, tipo assim, eu nem estipulei lei não. Re, não. Re, retorna aí, fica de boa. Pode ficar Via de regra você, tem. Você acerta. Aí o cara quis voltar agora, mano. <laughs> não. É, porque eu parei de treinar, isso é o que ah, mano. Um ano depois, né? É foda. Ó, tem aqui o Paulo Cota o Jason parece o Johnny Knoxville do Jackass. Ah, é, o Jackass é bom, hein? Ele, ele. sem o boné e o óculos. <laughs> Jackass é da hora, velho. Gostava. João dos Veneno mandou aqui, yeah. ó. Jason, sim. o primeiro canal de veneno da história. Ó, João dos Veneno, o famoso Prox Builder. Tá ligado? <laughs> esse, é, esse negócio do Proch Builder, João dos Veneno, saiu de moda, né? Mas na época que você gravou comigo, tinha. Sacou? Que aí a gente fez o programa lá dele falando da galera que vende o corpo e não sei o quê. João do Zeneno conhece casa de swing. É um uhum. cara que tem um conhecimento diferenciado de, um, de certos assuntos, assim, peculiares, vamos colocar, dessa maneira. Mas eu gosto muito dele. Renato, que é o nome dele, né? Gosto... É, pode falar? Vixe, pra <laughs> não. Ah, não. Mas esse é um nome comum pra caralho, né? Pô, e eu, esse não é seu nome, esse nome é comum. Ué, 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 não, meu, meu nome não é não. Ó, tem um aqui do, do Gorgonoid, ele mandou assim, Jason, terceiro melhor coach do Brasil, segundo ele mesmo. Segundo te, ele mesmo, o cacete, você amo. sabe. <laughs> ele, ele mandou assim, te amo. Não, essa merda, ele, ele vai falar isso na bosta de do, do, do um, do um podcast com um convidado super chamativo, pô. Aí ele, aí ele me ferrou, aí juntou isso lá com o negócio do, do Rei Caveira Aí o cara tá parecendo. Falei, você é amigo meu meu, né? muito brother. Quem que, os, quem que era os dois acima de você? Ah, velho, não era acima de mim, fé. Era, eu, falei, eu falei, ó, tem dois caras que eu acho que são é os dois melhor. Abaixo dos dois tem um grupo de treinadores, dos quais cada um vai ter a sua preferência. Se for pra treinar mulher, por exemplo, né, entendeu? Vai ser que um, um cara... Vai é um grupo ali, né? É, um, vai ser um... Não, Ricardo Praim, um, Certos caras. Se é um, um bodybuilder pesado, pô, então eu vou treinar com esse e outros caras aqui. Ah, aí eu tá. falei, se eu aí, eu... aí eu peguei e falei, ó, se eu tivesse que escolher, eu escolher o mesmo. Porque eu, eu não, não vou vir com falsa modéstia. Me acho bom, sim. Mas eu expliquei muito bem explicado no dia. Aí, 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 aí vem a cabecinha oca, né? Ah, então ele falou que ele é o terceiro. Não, pô. Ora Mas quem dia, que são os dois que estão Na época. Então, hoje em dia mudou. Mudou, mudou. Mudou muito. E na época eu tava treinando atleta e tal, eu tava me considerando mais reto do que hoje em dia eu me considero. Eu me, eu, eu me rebaixei mais ainda. Mas na época eu achava o Júlio e o Emanuel. Hum. E, e outro. Por exemplo, o Zúcaro. Eu sempre achei que o Zúcaro sabe é Zucaro. muito mais. É. Muito comidário, mais do ele, que eu é fudido, em né? tudo que eh, concerne a, a, um, a uma saúde psicológica do cara. Tá ligado? Ele tem um foco muito grande em neurociências, que eu não tenho, de maneira alguma. Treinar mulher, então, mesmo nessa época aí, eu não me colocaria nem em décimo. <laughs> e eu treino mulher, eu treino mulher em condição de competir. Mesmo assim, não importa. Entendeu? É outra... Falava, não, vai, vai trabalhar com o Romero, sei lá, velho. Faz, faz uma faz uma lista aí: da, dos, top 5 de mulher, top 5 de homem. Não, mas de mulher eu não manjo muito. Eu sei que o Romero gostava muito de treinar mulher, mas o Sizen também é show. É, o Júlio também é bom. Mas eu acho que assim, os caras. Ó. Tem o Júlio, o Pacho, Mr. Sizen, Emanuel. É... Eu acho que o Adam tem um conhecimento abrangente, assim, em níveis assustadores. O Adam tem um conhecimento muito forte. Eu, eu, eu acho que, assim, se você quer um bom pau para toda obra, eu acho que pode ser ele. Porque eu é, digo então abrangente... Ele muito bem no, no, nos dois, né? É, porque é, é tipo assim, ó, ó. Vou pegar meu exemplo, por exemplo. Eu acho que eu tenho um entendimento muito bom em esteroides, entendeu? Mas as ramificações, assim, ó. Eu acho que o Adam ganha de ser de praticamente todo mundo. Ah, mas é outro nível, né? Porque o trabalho dele é esse: é. de farmacologia, farmacocinética. E, então eu acho que ele tem um conhecimento abrangente demais que torna ele um generalista, quase, saca? É um cara que vai saber tudo de todo mundo. Uhum. Agora, ele vai ser o melhor disso ou daquilo, eu não sei. Também tem essa, né, pô? O cara se destacar tem que também ter a sorte de pegar uns atletas top, né, mano? Exatamente. Exatamente. Tem, tem mais essa variável, né? Isso é uma variável absurda. Que essa é uma, uma variável bem importante, né? Por sinal. Não, não. É importante até demais, porque ah. aí vem: tem, tem o treinador que ele pode... Que ele é famoso. Aí ele pode escolher atleta. Uhum. Aí o cara só vai se dar bem mesmo. <laughs> Porra. E aí tem o um outro malandro que tá começando. Esse não pode escolher. Pra ele Esse. se dar bem, ele vai ter que dar uma sorte do caralho. Véio. Sim. Ele Eu vai ter que... que dar duas sortes. Um de achar um cara diferenciado. E dois, do cara não abandonar ele. É, exatamente. Pra pegar o famoso, o tal. Agora, igual, por exemplo, no mundo, aí eu acho que já melhora, que é René Hambold, né, Chris Aceto, e o que eu particularmente gosto demais, que é o Yoda, que é New Hill, que é o do Flex Lewis. O Brandão rasgou elogios aí é. pro New Hill e pro Chris Aceto nesse fora, mas pro New também. Eu gosto muito dele porque eu acho o sistema de treino dele muito top. Chama Y3T. Isso que é o nome. Pesquise. Treino Y3T. Mas aí você acha que o... O Flex não usa essa porra, mano. Então... O Brandão explanou aqui que o cara uhum. faz 30, 40 repetições no talo. Aí eu vi lá ó, o New Hill para vender produto, para vender o treino dele. vai lá, não, você vai fazer 5 repetições aqui nesse Sim. e vai descansar na. Ah, meu irmão. Mas o treino, quando esses caras fazem o treino, eles prestam... É vou te igual explicar. Igual o Patrick Tour, igual é o, FF, o FST7 também do René. Isso ah. é um produto que o cara coloca para vender. Eu vou explicar. Ele qual... usa, ele usa da, da credibilidade dele para ganhar dinheiro. Vou explicar a lógica. Que eu uso nesses negócios. Primeiro, a maioria dos treinos que os caras fazem, eu considero como técnica avançada. Então a FST não é um treino inteiro, é uma técnica. Hum. Que você pode botar no seu treino. Aí é bom. Sim. Não concorda? Sim. Uhum. O SST, ele tá cheio de técnica lá também. Você não vai fazer ele todo. Pega uma, tipo aquela que ele faz lá alterando 10 pesos. Pega isso aí, bota no seu treino, show. Agora, o do Yoda não é bem isso. O do Yoda é uma é um filosofia. é né? um conceito. Só que o do Yoda. Eu, eu, eu sempre falo isso. Quando você vê um treino desses cara pense que ele foi feito para o um natural poder fazer. Porque se você pensar bem, se o cara teve inteligência, ele fez pensando nisso. Eu vou desenvolver um treino aqui, pelo qual o um natural poderá fazer e ter resultado. Você é natural? Não. Sou hormonizado. Então você vai fazer vezes três aquilo ali. Ó. Aí, de repente, o treino passa a fazer sentido aí não ficou muito mais próximo do que é que os caras estão fazendo ou vezes dois eu não sei depende do seu nível de avanço mas você percebe que se você pegar a filosofia exata do treino dele e você só aumentar ela tanto é, em volume tanta quantidade de repetição quanto de exercícios se você esticar ela mas manter a filosofia ela passa a funcionar possivelmente possivelmente tô garantindo também não você entendeu que faz sentido? Você acha que faz é, sentido? É, o cara passa um conceito abrangente, entendeu? Hum. Eu acho que esses treinos são feitos para pegar público normal. Porque quem vai comprar mesmo é essa galera. A galera, público comum. Então ele tem que fazer um treino pro público comum. Ele não vai passar o treino do Brandão. Não serve pro cara não, natural. Não, não serve. Agora, você pegar a filosofia do cara e multiplicar ela, serve. E dos outros malandros, você pega como técnica. Técnica avançada, que você introduz um ali. Aí eu acho que funciona bem para caramba. Entendeu? Você não vai fazer o heavy duty inteiro. Mas você pega lá pra exaustão. Tá ligado? É, mas é tudo se adapta, né? Fala de, de treinador feminino aí, senão os caras vão falar que, ah, não citou o Panahém aqui, vai dar polêmica do caralho. Vai. Cita o Panahém aí. Tá, velho. É porque o Panahém. Pega o carregador pra mim, Braguinha, por favor. De, depois, depois eu falo disso pra vocês. Então, beleza. Tem o o Panahém é um grande treinador de mulher também. Pá. Eu mencionei aqui o Romero também. Mencionei o Mr. Size. Gosto demais do de Mr. Size. Pra mulher também? Também. Top. É foda. Gosto dele demais. O Size trazer também, também. Que, é, mulher, né? que ele é bem raiz. Ele é um cara bem raizão. Também tem umas convicções dele assim, ó. É isso aqui, é PPL, acabou. Entendeu? Ele, eu gosto, gosto. E ele é da mesma época também lá que eu tava começando. Acho o cara é muito foda pra mulher também aqui. O pessoal parou de falar, mas é bem comentado há é, um pouco tempo atrás ainda. O Pascoaloto. Mas com a Loto, hein? O Antônio. O Antônio, Antônio tem mulher pra cara. Muito mulher boa. Antônio, troquei ideia com ele hoje, Antônio. Vai vir aí no podcast. Vai vir também? Vai. Antônio vê. esses Os de treinador que vocês trazem, esses é os primeiros que eu ouço todos. Sem exceção. Sem exceção. Mas enfim. É isso aí, ó, igual o Emanuel, hein? Emanuel também já é, tá. o Raimele também, ó, falaram no chat, tá ah, esquecendo é. o Raimelê. O Raimele também é fudido. Eu, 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 eu tava falando Emanu... Até o Emanuel. Um já monte. tá a listar, a é, Já, tá, come... é assim. já é. tá começando a deixar esse negócio de treinar atleta demais de lado. Até ele já entendeu. Que, velho, chega um negócio, chega um momento ali... Sim, só não, pega a bucha, né, mano? O só é pega a bucha, cara. O esquema é você pegar uns 3, 4 caras muito top. Isso. Que aí os seguidores dele vão atrás de você e você treina o pessoal normal. É, mas é isso que eu tava fazendo no início mesmo. Que eu pensei e funcionou muito bem. Então. E tal. Agora pegar 400 atletas, não tem condição nenhuma, é, cara. É. Mas tem uma galera que você Você tem que pegar e... 10, 15 muito top. É. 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 Não, eu sempre achei que o quente era pegar o pessoal aí, os vloggers, o pessoal famoso. Falei, não, eu vou ser o treinador dos vloggers Eu tinha esse <laughs> pensamento, né? tomar no cu. É, aí você vai pegar o Gorgonoide lá, não. o Terror das Barrinhas, do caralho. Aí, aí eu vou lá e tenho Ele é 90, caralho, 90%. Eu, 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 eu vou, eu vou <laughs> lá e faço isso: tenho 90% de sucesso, Parece 10% de culpa, erro Não, e o, Jason, o Jason errou. Eu, aí, Pode eu, ver uma barra aí. Ah, velho. Tá bom. <laughs> Tô zoando, Tá irmão. bom, tá bom. Porque eu, enquanto eu tiver um jovem querendo pegar uma mulher, um cara aí, eu não, não vou passar fome, entendeu? Porque é essa galera aí que paga a conta. Entendeu? Não é os atletas. Os atletas não pagam a conta, não. Mas eu gosto de vocês. Eu gosto de vocês. Fechou? O Ed é isso. Mama eu Superman. Não tem, não tem mais Superchats? <laughs> o, o, o cara mama eu, mama eu Superman. Gorgonóide. <laughs> Quantas horas, Marguinha? Google cara, Android. Três horas e meia. Que foi simplesmente sensacional. Né? Muito escudo. bom, foi 3, muito bom. Incrível. Cara, a resenha passa rápido. Qual foi né? o podcast mais longo que você Teve uma audiência fez. de. O podcast louco que eu fiz? Foi o. Com aquele. <laughs> aquele Rex do Jovem Nerd, virou parte 1 um e parte 2. Ah, o irmão do... Do escritor. Do escritor lá, né? Isso. Daquele... Foi quanto? parte 1 um com parte 2? aí eu não sei. Eu acho que, eu acho que não deu 3,5, não. Eu acho que foi umas 3,20. Aí... Você já bateu o seu recorde em podcast. Eu, ah, é bem provável. É <laughs> e bem teve, uma, provável. teve uma audiência máxima de 3.200 pessoas. Caipado isso Não tô entendendo. Porque... O pessoal tem nada pra fazer, né, velho? Ó, tá <laughs> chovendo aí, preso em casa. Sei lá, esses vagabundos <laughs> devem ter nada pra fazer da vida para ficar assistindo aqui. Pô, mas é uma eu que escutei todos de enquete, Jesus. Uma honra poder fazer um com você. Pô, véio, cara. Mas o de enquete era outra pegada, né, mano? Era gravado, não, né? mas era animal. Era gravado, digitado. Era animal. Era gravado Falava digitado. muita merda de cortar. Era baseado, é com certeza. Era baseado <laughs> no jovem, né? Ô, meu filho, o programa inteiro era assim, ó, eu, é, a, a época de ouro assim, quem editava, nego, talvez não saber, é o Bigos. O Bigos virou editor do de enquete depois, né? Que ele mudou e ele não tinha trabalho, eu falei não, eu te pago. Era o tempo todo, Bigos, corta isso. Aí eu ia lá e falava, tal tá, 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 cara lá, um filho da puta. Aí era o tempo inteiro rolando isso. E o principal, né, velho? era Eu inventei de que eu falei, filho, isso aqui acabou o podcast de maromba. Agora é a visão dos marombas sobre tudo. Eu quero falar aqui de putaria. Eu quero falar aqui de quando você ia para a escola e se fudia. Entendeu? Eu quero mas esse, mas que mas é isso da hora. Quer chamar um amigo meu que é policial aqui, ó, para ele falar quando ele correu atrás do bandido e atirou não sei quem. Quero igual falar, o Emanuel vai vir, vou falar de Marão Marão, falar dele na prisão. Tá ligado? Mas é o que, é da hora, é que mas eu adoro é isso, que quer saber, saber a a o que gente não conhece do cara. Fica trocar ideia, saber a opinião É esse programa. Pro, não mano. chega aqui, o cara começa a falar: "Não, porque eu venci esse campeonato, perdi o outro". Fala, "Porra, tu já sabe, caralho". É. Igual, eu queria saber o aqui, Rafael, por exemplo aqui, ele falou toda a história dele de várias coisas. Falei, falou, Caralho. mas eu queria saber mais sobre as paradas do Rafael Brandão bêbado. Eu queria saber mais disso. <laughs> tipo assim, é... ele já pegou uma é bem, tá ligado? a já tava nessa vaga. Bem caprichado né? aqui gente, Não, pro ele... próximo a gente vai entrar nisso, porque aqui a gente tava, tipo, pô, Rafael Brandão, entendeu? É... Aí, então a gente tava aqui com o Furão na barriga. É... Mas no próximo já tá. já tá Deu intimidade, ele fodeu. É, quando eu gravei com o Brandão e com o Júlio lá. Foi só marombice sem parar. Eu falei, não, é agora, né? Eu falei <laughs> de maconha, não falei de nada. Mas... E ele dormiu. E, e, o, e, e o Júlio também, né, velho? Pelo amor de Deus, né? Dormiu. <laughs> O Júlio é... Que filha da mãe, né, velho? O, é... o cara é muito... Você sabe dessa, super... Eles estavam gravando aí, é, é do nada, só um ronco, assim, atrás do... É, ué. Pois mano. é. E a gente gravou duas vezes, porque a gente perdeu um podcast com ele, inclusive. Foi cabuloso. A gente... Não, a gente chegou a gra... O que ele dormiu foi o que foi pro ar. Sim, a gente mano. chegou a perder um que a gente gravou e deu problema na gravação. Puta que merda. Acontecia, de vez em quando. Puta, cara. Acontecia. A gente perdia lá, com um convidado top, foda-se. Mas... Beleza, né, velho? Dizem o DinCash volta? Velho, o Jim, pro DinCash voltar é o seguinte. Eu preciso de alguém que vai ser o co-chefe lá comigo, assim, pôr por cabeça é, associada. E essa pessoa vai ter que ser no mínimo tão tão ativa quanto eu em, em arrumar convidado, tal qual que acho que vocês dois são. Entendeu? Deixa Porque igual desenrola. o Super me chamou. Certo? Pô, me senti ofendido, ó, Até, Meu, pessoal lá no. no, no foi assim a história pra achar o, o Jason. Desculpa te interromper. Pô, ele fez um puta vídeo top, aí os caras falam, porra, o Jason não é chamado em nenhum podcast. Aí os caras falam, ah, só tem podcast Nutella, isso lá o quê? Aí os caras falam, não, Monster MonsterCast é da hora. foi pô, da hora. Aí eu comentei embaixo. Não, o Jason Jason tá, estou convidando o Jason aqui agora. Aí comentei. Ainda fui no direct dele e falou: irmão, você tá convidado aqui, cara, a agenda é sua. Você escolhe o dia. Sim. Então, meu, o super me chamou, ele já me passou o contato. falou, falou: passa o contato do Braguinho aqui, ó. Ah. Que já <laughs> agenda, é agenda. Exatamente. O que eu quero dizer é, tá vendo? Isso aí. Isso aí é. Uma organização. Equipe. Uma organização. Uma organização. Então, o podcast voltar primeiro, eu precisaria de outra pessoa que estivesse tão com vontade quanto para arrumar convidado, Que essa é a parte mais desgraçada de ter um podcast. É. Junta com o gorgonoide, vai dar muito bom. Gorguru. O Gorgonoid, ele, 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 ele tem as oscilação dele. O <laughs> você sabe disso, velho. Você é um cara que você tem picos. Eu não sei como é que você vai arrumar. Virou noivo, vai casar com a é, Como é que você vai arrumar com ela, Brato? Você vê a menina nem eu fui fiquei três dias na casa dele a mulher nem apareceu por três <laughs> dias. Ou seja, não que vida é ele, essa? Não aguenta ele. Eu não sei. Ele vê pouco ela. Isso quer dizer? Ela mora lá e ele se vê em pouco. Eu fiz, Você vai ter que ter uma paciência do cão, fi. Meu Deus, você vai ter. Você é o propósito divino aí de ter família. Vai ter que bater mais forte. Meu Google Noite seria ótimo. Mas igual ele agora esses dias falou que vai pro CrossFit que ele abandonou a maromba. <laughs> Ele falou isso anteontem. <laughs> ele postou no grupo, velho, que tá desanimado do grupo dele. Tá público agora, véio. Tá lá no seu público. Ó, no seu ah, chat. Ele tá, ele tá comentando aqui, né? Tá lá no foi, seu chat que falando ele tá que você comentando. vai largar maromba, pô. Aí eu vou lá e faço podcast aí. Aí o podcast. Você, Ô, sabe, o micro... você sabe que o quente do podcast. Nossa, é, sou eu, irmão. é, não pode falhar. Podcast não pode falhar. Isso, tem que ter um ritmo. Ah. Podcast tem que ter frequência. E. E convidado é um inferno para arrumar. E aí que tá. O quente atualmente é podcast pessoalmente aqui. Onde eu moro é muito inviável. Se eu morasse aqui em São Paulo, show. Google uhum. Nós já mora no interior, inclusive. É pior ainda do que onde eu moro. Então teria que ser um modelo antigo. O modelo antigo ele não, dá, ele não tá virando tão bem. Ah, então... mas o pessoal põe no Spotify, cara. Oh, se amarra. Eu mesmo. Eu é. adorava, o, adoro o formato do Nerdcast do Gencast também. Não, eu, o, o engajamento sempre foi excelente, isso aí é verdade. Mas é muito trabalho. Spotify não dá um centavinho. Não, né? não dá retorno financeiro nenhum, é só trabalho mesmo. Mas o, o principal sempre foi os temas, beleza? Os temas fora de musculação eu fazia com prazer. Esses aí, eu tinha uma lista de temas fora, fora de musculação para fazer assim, ó, uns oito. Aí eu ia lá e escolhia: essa semana vai ser tal. Mas o tema era conforme o convidado. Uhum. Eu tinha oito ideias de tema. Só que esse tema aqui tem que ser um convidado mais assim, ó, Tem que ser um atleta. E esse aqui tem que ser um cara que é treinador. aí ah, esse aqui tem que ser um cara que é muito próximo, muito amigo nosso. Então o... a gente tenta distribuir dessa forma, né? Ed? É, no momento a gente não tá fazendo temas ainda, né? É, não, tema não, mas a gente tá distribuindo Os convidados, né? Ah. Tipo, é. ver um, um cara aqui, um atleta, depois um coach, é um... ver um, um expert. ver o Jason, que é a lenda do, do é. segmento. Tá na categoria lendas. Então, você né? é. tem, tem que fazer o, o, o tema encaixar com o um convidado. Não adianta. Ah, esse tema aqui, os meninos às vezes falavam isso para mim. Ah, não, esse tema aí tá bom, chama quem der. Não, chama quem der porra nenhuma. É, sim. Vocês estão malucos? Não faz sentido, né? Não, tem que chamar alguém que encaixe no tema. É isso. O Jim Cash nunca me trouxe retorno nenhum, só me trouxe prejuízo. Ah, para. E assim, o reconhecimento indireto? É, calma, como... calma. Financeiro. Direto, agora mas você pode ter certeza que deu também retorno financeiro indireto porque não canal, tem como mensurar In, da, sua consultoria olha a minha consultoria não porque quem fazia mexendo era é o que fazia mexendo da consultia <laughs> era o Leandro e eu não fazia mexendo de nada <laughs> o pagamento do Leandro era o mexendo da consult. então só ele que fazia para ele era o show não, pra para ele era só sucesso agora para mim financeiro zero agora da galera de engajamento, isso aí sempre trouxe muito proximidade o pessoal, aí o pessoal pode ter usado mais meu cupom nos patrocinadores, com certeza. E ó, eu comecei, velho. Eu não nem lembro quando é que foi o primeiro episódio que eu fiz, mas eu lembro que 2015 inteiro, porque no, no, no carnaval de 2015, eu estava na Disney gravando introdução do Jim Cash e mandando os caras fazerem a edição. Eu lembro direitinho, eu lá, na casinha, antes de ir pra Disney no carnaval 2015 gravando. Ah, e aí é o de tal, pá pá pá, pá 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 E vai não vou ter leitura de e-mail, porque eu tô aqui na Disney, entendeu? Mas o programa vai poar, não vai falhar não. Aí eu mandava ao editor, o pessoal editava tal. Então, eu gastava dinheiro com o editor. Então, tipo, o aí falar, ah, mas você anunciava os patrocinador lá, você não cobrava mais por isso? Cobrava, para quê? Para pagar o editor. Para pagar 500 conto pro editor, tá ligado? Era isso. Eu não dava retorno nenhum, e o trabalho era monstro. Trabalho grande. ir pra São Paulo, porra, se agregar aqui. Não, nah, se eu tivesse aqui em São Paulo é outra história. Eu, ó, tá vendo esse podcast nesse estilo aqui, ó? Sim. Então, pessoal, quem, quem é que começou com isso aí? Quem é que foi o diferenciado? O Ironberg? Hã? O, o... Fazer esse podcast nesse estilo aqui de não, maromba. Maromba ou Ironberg. É, né? não é. Porque a Growth fez... Um, Sim, mais de um ano é. antes. Mais oh, de um ó, ano antes. Não, não peguei, não. não, mas, não mas foi uma edição numa, na, na cozinha de um. A gente. A Grof alugou uma casa. Chamou o, eu, o Léo Araújo, o Efizique, o Vitor ah, Leles. Não, não. Viemos uns cinco caras, mais ou menos, É, na casa lá. E aí, eles falaram: não, a gente tá com a ideia de fazer um podcast aqui, mas é pessoal. Não tinha nenhum da Maromba, tá? O Flow? O Flow não era nada. E, essa, e a ideia é essa, vou estar começando. Aí eu, aí eu lembro que eu até falei: não, a, me, a câmera tem que ficar em relação à mesa longe tudo originalmente, assim, Aqueles queriam botar assim. Uhum. Não tinha nem noção. Eu falei, não, põe assim. Aí falaram para eu, seu host. Eu fui, gravamos três episódios, desse jeito assim, ó. Uhum. Era uma mesona assim, e a gente fez assim. Não tinha essa tela, então a gente fez uma meia-lua. Gravamos três episódios, mais de um ano antes. Que a Growth simplesmente descartou. Falou, não, não queremos mais. Ou porque também o pessoal é ruim de, de, de compromisso. Não, não, mas é que vocês que gravaram era cada um de um canto também. Como é, vocês iam fazer isso, isso também. recorrente? Então, mas aí que tá. Eles queriam fazer. Eles estavam com a ideia de fazer isso, mas ele não ia ser toda semana. Ele ia ser mais espalhado. Uhum. E. E aproveitar ali, ó, pô, já ia ter três episódios. Isso, e vamos supor que fosse, a cada 15 dias que fosse assim, ia, já tinha um, um mês e meio de conteúdo. Então, se eventualmente fosse em algumas vezes a gente tinha uma discussão se o Léo poderia também ser host. Então, qualquer coisa se eu não tivesse, o Léo fazia. E, ia, ia, e toda vez que a gente fosse, a gente ia fazer vários. Então, tipo, a gente, eu viajava uma vez por mês. Na época eu já viajava uma vez por mês para São Paulo, pela Globo uhum. geralmente. A gente gravava uns três, quatro episódios de uma vez, cada vez. o episódio era pra ter umas meia hora. E, e essa era a ideia. Ia ser o primeiro, tá ligado? Ia ser o primeiro. A gente fez três. Só que os caras não quiseram. Eu falei, eu quero. Mas olha que coisa. Os caras não tinha nem o áudio para me mandar, nem o vídeo. Eu peguei o áudio de dois dos três uhum. e postei no meu canal sem o vídeo. <laughs> sendo que o diferencial esse é o vídeo sim. sim porque mesmo quando eu peguei é diferente, ainda ia ser a primeira reação. Reação. Pegada, né? é e mesmo assim ainda assim quando eu peguei quando eles já tinham descartado ainda assim esse é o primeiro sim quando eu pus no meu canal só que aí não tinha porra do vídeo então ninguém sabe tá ligado não mas tem um que tá público tá público mas não tem o um vídeo só tá áudio falando que nego não é, se Certeza? Você escu... não tem o um vídeo se você escutar você percebe que a gente tá lá, porque eu falo que a gente tá lá pessoalmente e tal. Mas não tem, pô. Não tem não. Eu achei que tinha. Não, é. só tem o áudio. Então, se eles tivessem me mandado o vídeo... Não foi naquele dia que o Bruno ficou discutindo sobre... Foi. Terra Plana. Foi, mas mãos. esses vídeos aí não é nesse dia. Esses <laughs> vídeos aí foi tudo vídeo de história, Instagram, o Léo colocou no dele lá. Ah, tá. Que tá. eu falei mas na... Mas eu lembro dessa, dessa... Isso. Isso aí tudo tem... Foi nesse, nesse final de semana. Sim. Mas o podcast em si não teve vida. Eu fiquei bolado, né? Eu falei, pô, eu pensei, os três temas que me pensou fui eu. De novo, né? Eu pensei os três temas pra gente gravar lá. Rochei a parada, falei, ó, se vocês não postarem, eu quero. Me manda tudo, inclusive. Eu quero agora. Se você quiser me dar uma cópia. Não, eu te mando depois. Aí mando depois, três meses depois, eu falei: e aí? Não, mudamos de ideia, não vamos querer mais, não. <laughs> aí, aí, o que acontece? Passa um ano, um ano e meio, sei lá. O outro canal, o uma, o outro pessoal vai lá e faz, vamos fazer aqui, com uma estrutura adequada, a Grof poderia fazer, pô. Claro, não é, é. Não, é, não, é, não é um bicho de sete cabeças não, a Grof, não. não é. Mas aí, é, não é, o problema também nem é a Grof, o problema era a equipe de marketing que estava tomando as decisões. A Grof poderia ter feito também lá, e a gente ia ser o primeiro, e, e, entendeu? Ia ter o time todo aí, pai, que só foi crescendo, crescendo, crescendo. E como eu tô falando, eu não tô falando isso porque eu era host, não. Foda-se, se eu não fosse, podia ser o Léo. Não interessa. interessava era a gente puxar o movimento. Só Sim. que agora tá mais difícil. Vocês aqui estão numa ascensão muito grande porque vocês fazem um negócio diferente. Obrigado. Entendeu? É, a gente tenta sair um pouco do, do hum. normal, né? Tanto que, eu, é, de maromba o único que eu escuto é aqui. Porra, oh, obrigado. Né, que honra. Claro. Então, é porque é, é a visão, é o jeito, é o que vocês estão procurando fazer. Mas o, o, que, o que a gente fez naquele lá da Grof, era uma pegada super tudo de inquietação. Tanto que dos três temas, um tema nem era de musculação, não, filho. Hum, mas o que é da hora é isso, cara. Da hora é isso, porra. É, não. Sob... Um lá um lá não era disso aí, não, filho. Um, um lá era todo zoeira, que é esse que não me mandaram. Eu acho que esses aí, eles falaram: não, nós não vamos postar isso aqui, não, que tá muito hardcore. Vamos deletar o arquivo, nem para me mandar. É, eu postava. Os caras cara te conhece sabe que você vai postar. Eu ia postar, lógico. lógico. Não, e eu postei no meu editado, eu tirei o nome que a gente deu lá relacionado a Growth. Assim. Falei, não, tira isso aí, tira isso aí. Tira toda a, ca a caracterização de nome. Mas aí pra galera saber, tá vendo? Ó, mais informações aí das internas. E... Mas o... é isso. no meio é foda, mano Você Sim. achar uma galera realmente compromissada Com uma parada ah. Porque cada um tem seu corre, mano seu horário, isso, aquilo oh, aqui em São Então Paulo... o que deu certo aqui foi realmente é, Eu, o Ed, o Braguinho sentar aqui e falar Mano, vamos fazer essa porra? Vamos, vamos Mas, mano Vai ser prioridade na, da nossa rotina isso aqui. Tanto que eu marco viagem, para não coincidir com o podcast, não. ele também. O, Ed, o Braguinha também. Teve alguém que chegou atrasado hoje, não tem Eu não, eu cheguei é, atrasado. A prioridade, a prioridade dele não sei o que aconteceu. Hoje, cheguei 20 minutos chegou. atrasado. Vamos para puta que pariu. 29 minutos. Você tá fazendo? Ó, a não, culpa da live ter tá atrasado tanto. Foi por causa do ah, Mas aí é outro dia. Aqui tá igual o Brasil, foi um dia que acaba a luz, outro dia não tem internet. Nossa, hoje mas a gente tá passou um sufoco. Mas tá funcionando. aqui tá, tá funcionando. Filme forte. E aí? Esse é, turco aqui não tá paga as contas, mano. Fica eu? segurando dinheiro. Pô, os caras não dão um centavo reclamando das contas que não pagam. <laughs> é, é não fala isso ao vivo. cara. É foda, é foda. Você já, é foda. já tinha avisado. É, foda. é, foda. é foda. Você já tinha avisado. Então entenda aí, ó. Eu sei que os caras fazem um puto esforço aqui pra trazer o pessoal. E tem que valorizar aí o, o, o. Quem vier pode saber que foi difícil, velho. Que foi, foi chateação pros caras. Lógico, os caras gostam tal, tudo bem. Mas é, não deixa de ser. E tem que prestigiar. Eu acho que tem que prestigiar por isso, né? Porque, pô, você se dispor no meio da semana, vai ficar três horas. Duas dia... vezes na semana. Ah, não, quando vocês começaram a fazer duas na semana, eu falei: esses caras realmente estão de parabéns. Porque é uma disposição fora de série. Fora os vídeos, né, Super, do canal? Não, é, e o meu canal agora tá saindo vídeo todo dia, mano. Ah, mas aí é diário, né? Diário. Ah, é, não, não, é mais diário mais. não. É, é vídeo não É vídeo. Sai tudo. Não é. Esse, não não é vídeo assim, de diário, não. Não, não, é só treino, mano. Meu canal é praticamente ah, treino. Sim, sim, não treino. Será que o Braguinha com tá com trabalhando? Cuiou. Você Mas tá ganhando dinheiro tá pra ganha caralho, dinheiro. hein? Braguinha Tio tá patinho tá do caralho. Tio chora, hein, mano. Vou, mandar, chora, uma... vou sim, mandar uma. Vou mandar uma notinha pra você Ed, de amanhã. Não. <laughs> não, vou dar entrada não. Então, é. aí, agora tem na integral ainda, aqui. porra, vamos, vamos agora dar um grau no canal da integral também. Top. É, é vida de youtuber, mano. Vida youtuber. Ele tá dando um grau mesmo lá, mano? Não, não, não vamos que tá. agora, agora. é Vamos começar agora. Dá um foco legal no canal da Integral também. Ah, mas PSS. assim, já tá mudando a cara, mano. Já, é, já tá já, mudando já, já. a cara. A gente no primeiro eu vídeo, a gente que, já, já. Eu espero que melhore, porque eu que? acho que uma marca puxa a outra. Eu uhum. acho que. Falar, ah, não, gostou da Growth, né? Nah, na Integral que se exploda. Isso aqui. <laughs> não, lógico que não. Que é uma que... marca puxa a outra. O que, que você acha nessa visão aí de, dos canais da, de treino, maromba? De marca mesmo, suplemento. Canal de marca? Canal é. de marca virou novela, né? <laughs> Não, o, da o da integral é o mais focado no, no. Mais focado. Vamos dizer assim. Mais focado. E sempre foi, inclusive digo mais. Sempre foi. Mas é, não é novela, tá? É entretenimento. O conteúdo de entretenimento cresceu demais. E o conteúdo de entretenimento dá viu. Uhum. E ele atrai um público que é potencial novato na academia. Sim. Agora, esse público é o público que vai comprar suplemento. Aí vem o negócio que o Félix fala. Max Titânio tentou alcançar a integral em Porque assim, a Max é integral, tem um negócio lá das vendas e tal. Aí, aí você fala, aí ah, e a Grof? A Grof está fora, porque a Grof não entra na estatística. Sim. Então não dá para, Não tem isso. Então é. O que quem, quem trabalha com lojista é a Max integral. A Grof não trabalha com lojista, a estatística é diferente. Então, o que acontece é o seguinte: o Félix falou, Max tentou ganhar visibilidade alcançar as vendas nisso, Não conseguiu. Talvez porque qualquer público não sirva, né? Porque o maqueteiro diz: público bom é qualquer público. Qualquer público tá bom. Não é bem assim também, né? Eu acho que o público-alvo às vezes pode ser. Eu vivo de público-alvo. E tem uma coisa nem, E tem uma coisa que. Tem, tem gente que não tem visão. O universo de pessoas que compram um suplemento é. é muito maior do que quem consome entretenimento de maromba. Exato. É muito, também mas tem muito. Essa, né? Também tem essa, né? Também Você acha também. que o cara que compra um Whey da Integral na, na drogaria Raia, uhum. ele assiste o canal do Superman? É, é, provavelmente não. Você entendeu? Se eu tivesse que apostar ele, não. Você Sim. acha que o cara que compra um hipercalórico no Carrefour da Integral Médica... Assiste... acha que o cara que fica lá postando de interfavela venceu que, <risos> <risos> que ele tá que ele tá pagando anual hum... na academia lá e e comprando tipo o, assim, o, o, o universo cara o universo porra, é muito maior tipo hum. assim a proporção de viu e venda nem sempre é proporcional aliás então. quase nunca é, então é, é um universo muito grande é que uma, é só uma... quem tá no mercado e trabalha quem foi lojista entende é. Então. é então e assim e, e o pessoal esquece que o YouTube é, é uma, uma fração da parada irmão é. para uma marca vender, meu, os caras tem que ter uma logística foda, uma equipe de venda muito pica. Produto. E é. tem que ter o um produto. Então, assim, o pessoal mede... Assim, Representante ah, de vendas. Não, os caras medem a marca com, por visualização de YouTube. Tipo, Nada assim, a ver. Cara, é legal, é muito positivo. Faz parte, é. mas não é o que vai fazer a parada, entendeu? Não. Entendeu? não eu ia nos eventos lá, eu, eu trocava ideia com os, com os representantes de venda das marcas eu tinha eu sempre tive umas maluquices de querer saber umas paradas meio totalmente away uhum. né? eu ia eu, eu eu troquei ideia com o presidente da midway do nada velho troquei ideia com o <laughs> presidente cara eu não vi mais direito a midway tava tá como que tá a midway tinha aí dos Estados Unidos ah, e aí, foi os Estados sei Unidos lá que, que eles fizeram eu conversei com, com um cara lá nos Estados Unidos na Arnold ah legal e aqui os com... patrocinaram olimpia né um ano e não foi ficaram ficaram no, no sei ficaram acho que ficaram no, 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 no ano no Olímpia cara é, A e ficou monstro um tempo aí e tal e, e eu sei lá a vibe deles era outra a estratégia dos caras de marketing era outra e eu acho essas estratégias é, utilizadas atualmente vamos dizer para as três grandes né porque a gente tem porque o que o que acontece atualmente né tá de tipo, futebol a gente tem três super times vocês já perceberam isso, assim, que antes era muito mais. Fei franca, era Daniel Nutri. O é. acabou. Já foi mídia aí também. Já foi mido aí também. Tem quando, a Neil quando, Millen também, na época, né? Quando, ele ele ta, quando eu fui na Arnold, ele era da mídia, ele estava no stand. Uhum. E a Neil Millen também patrocinou uma galera já. E o que acontece? tá patrocinando uma galera forte agora. Tem o Vini, o, o, Lucas o coach Coelho. dele, o Lucas Coelho. Ah, e o coach. O coach do tem, Vini... a Aviv o Winkler, né? Que é o puta. É o mesmo é, cara a, que era do. A, a Vivi o mano, tem uma, uma legião de fãs. Uma tem puta mesmo. De uma influencer, cara. Pô, tem quantos milhões de seguidores E é uma campeã do Arnold, né? Pois é. Também, também tem essa, né? É verdade. É. Mas hoje em dia a gente tem basicamente três super times aí da, da maromba, né? Por assim dizer. E aí. A, fica. Pô. Cada canal ali tinha um. Inicialmente era tudo muito focado. Todo mundo era um canais de maromba. E daí a pouco virou canais de entretenimento maromba. Uhum. Que o entretenimento maromba, ao meu ver, é, é entretenimento com pessoas que treinam. Uhum. Treinam muito. Porque, né, aí, aí varia, né? Tipo, tem, tem um cara que treina mais normal e tem outro que nem tanto. Tem o um Giga, uhum. né? Tá ligado? E tem os outros participantes mais aleatórios, que tô começando e tal. Então, assim. Via de regra, eu acho que todos os canais tinham a ideia de falar, vamos fazer um conteúdo mesclado, certo? Vamos fazer o que traz a view e vamos fazer um conteúdo de nicho. Porque na minha cabeça, agora sou eu falando, na minha cabeça, antes também era, né? na minha cabeça o conteúdo de nicho é o, conver o grande conversor de vendas. Mas não, falaram assim, Equipes de marketing, você por exemplo que trabalha em equipes de marketing, hum. equipes de marketing assumam aí e, a, e se você não der diretriz para a equipe de marketing, ela vai falar perfeito, visualização o é que interessa. Aí você fala não, mas o meu não é exato, mas você tem diretriz. Não tem? Você não tem diretriz de trabalho? Se você Cara, quiser fazer lá... Eu tenho um posicionamento para defender da marca. Se você quiser mostrar um cachorro treinando na rua, você pode ficar gravando lá e falar... Eu acho e postar oh, Achei um cachorro treinando na rua, veja <laughs> que demais. Eu acho que não. Exato. Isso, tem várias estratégias que podia fazer para dar um view. Por exemplo, colocar atleta wellness de biquíni na capa. Ah, isso aí é bom. Vai hein? dar view. Mas vai fugir do posicionamento da marca, que é o que a gente isso. preserva Exato. no canal, entendeu? Então, eu acho que aconteceu que o pessoal... assim Uh, afrouxou ali um pouco ali uh, o negócio para galera que estava controlando os marketing outros deram poder para alguém que só se importa com marketing não sei e aí foi descambando um pouco para esse lado eu tenho um posicionamento bom negativo negativo ou positivo sobre isso não porque isso aí desrespeita a marca sabe isso aí é a marca que se resolva agora se uh, o fato de não ser conteúdo para mim não faz dele necessariamente ruim eu só penso, é porque eu gosto de pensar como se eu fosse o dono da marca. Eu, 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 só, eu gosto de pensar, tá, mas desse jeito é o jeito que tá convertendo mais venda ou não? Eu gostaria muito de saber, eu não sei. Hum. Eu não sei. É difícil mensurar também, né? Ó, oh, posso te dar uma prova? Aham. Uh -huh. Integral, lembra que a época que a Integral tinha Cariani, Giga, Sim, Léo é. era a Marvel do bagulho? Sim. Sim. Era praticamente o único canal estourado de marca. Foi um tempo Aí mesmo. Aí depois saiu todo mundo, lembra? E lembra. os views e... Decaiu. Uhum. A Integral cresceu em número de venda. Pois é. Ela não caiu. A gente cresceu. soltou a está cresceu, é cresceu. cresceu, Cresceu. Então, Porque é Eu falei, uma a crescente. proporção... Tipo, tem gente que acha que é mil por cento proporcional ao viu e venda. Está muito longe de ser realidade isso. Entendeu? Então, tem múltiplos fatores que, que além que influenciam disso, né? a venda é, de um, de e um, um eu, produto. Eu quero deixar claro até aqui: se alguém da. Edu e Fernando, você sabe que eu adoro vocês, né? E o pessoal do marketing da Grove eu, eu sou apaixonado com a Growth. Recebi mil propostas de outras marcas, não sai de jeito nenhum. Só se eles me mandarem embora. Mas é o seguinte: eu me ponho no lugar de vocês. Eu não tenho nada contra para mim, quem gosta de qualquer conteúdo que seja, tá ligado? Não importa. Não importa. Qualquer coisa, show, válido, perfeito. E eu sempre, quando eu vejo alguma coisa da marca, como eu gosto muito dos caras, eu sempre me coloquei no lugar deles. Uhum. E pensava: esse é o jeito que vai converter mais venda ou não? É só isso. Meu ponto é só esse, sacou? Aí eu não sei. Eu só, é, é porque é. tem gente que acha que eu a, acho terrível. Não, acho que tem que ter o que, o que tiver que ter. Eu não tenho nada a ver com isso. Eu controlo do meu canal. Sim, exato. Eu acho que tem que ter tudo. Tem que ter o entretenimento, tem que ter treino. É. Aí todo, o cara que quer assistir o que ele quiser, ele vai no canal que ele quiser, assiste tudo. Sim, perfeito. Perfeito. Braguinhas, tá na hora? Tá na hora o que de fazer é, isso. Tipo, o Jason é o Pinduca. Se deixar aqui, a gente vai embora até. Pô, mas tá da hora o papo. É, aqui. lógico que tá. Aqui é o Pinduca já é es né? pro por... negócio social. Cara, o maluco mandou um época, superchat é agora no final da live, tá ligado? Já... Paulo, obrigado, viu, irmão? Ele falou: trabalho com isso. Data Science. Dá para cruzar informações entre views, redes sociais e vendas. Só usar os dados e inteligência artificial. Paulo, não é tão fácil assim quanto você acha, principalmente uma empresa multi-hiper trilha da área que vende um trilhão de canais e, e infelizmente os, os body shops são muito informal ainda com questão de venda tem muito cara que vende sem nota não contabiliza não tem Sim, sistema o que mais tem o é que, é que mais tem é o normal né? que mais é o não é tipo é assim farmácia que você sabe isso aqui é. vendeu nessa loja por esse Puta, então assim é, esse, esse tipo nossa, de estatística nossa, é difícil é. também né o, o super o normal é você chegar para o cara e falar assim tá então, eu quero aquele suplemento proibidão super cabuloso que vai me dar três é. centímetros é ah, o cara... embaixo do balcão, né? Debaixo do balcão. Esse que é o bom, te né? Tira dois potes assim e te dá um placebo. Sim. Mas e é... teu nome cabuloso, né? O sublingual, tá ligado? Nossa, mano, não, velho, não, Aí você vai ver a composição, é creatina. Eu já, eu já fui o cara que comprou isso aí já, velho. Nossa. Gastava dinheiro Quem feliz. Quem nunca, né? Ó, oh, feliz Animal Pack lá, oh, porra. Puta, Animal nunca. Pack. Tomijando o é. né? Ah, você isso é melhor né? da hora, que... né? Nossa, melhor que trem. Tá mandando tudo embora que você tomou. Nossa, nossa, nossa Animal Pack. Verde. A expectativa que eu tinha com o Animal Pack era muito superior que tomar trembolona. Você não. achou que você que era, é era que era nem né? o Frank Megher? Né? né? O Mega, ele ia ser um frango do meu lado. <laughs> isso, eu também era tipo isso. E quando eu cheguei lá pra comprar o Animal Pack, o vendedor falou pra mim, agora tem esse novo aqui que é Animal Stack. Stack, o Stack. Eu falei assim, nossa, meu mundo caiu agora, cara. <laughs> que era muito mais meu caro. Deus, eu vou ficar igual o Arnold agora. Era, era agora. caro, hein, mano? Era caro, hein? É, era 200 reais. Na época que 200 reais valia muito. Na época que o salário mínimo era 400 e pouco, era reais. Era como se hoje em dia fosse 500 contos. Era né? Não mais, acho que mais. Eu acho que era tipo isso. Não, hum. era caro. Era, era cara. bem, o meu, bem. O meu naipe era assim, ó. Eu vou meiar um, um tubo. Com um parceiro meu, tinha 22, né? Gente, não, esse negócio é tão top, mas é tão bom. <laughs> e o... Que o... nós vamos usar duas semanas. <laughs> e o Anator P70 da Tech, ah, não. Que tinha o Oxymase, era é. 500 pau na época. Anator! <laughs> Irmão, esse... esse... <laughs> e não, já, o cara já colocava lá no alto o bagulho e falava esse aqui, tipo, era, mano, o um suplemento era no máximo 200, que ele custava 500, cara. Você fala: caralho, esse é o bicho, mano. Esse é esse. Esse hein? é o bicho. Ah, meu filho, esses nomes aí é demais. Era muito bom, velho. É, bons tempos. Sublingual. Bons tempos. Sublingual. Jason, obrigado, irmão. Opa! É. Sempre que você vier aqui, você vai ter que avisar a gente, velho. Visa, hein, Jason, que você. Vamos, vamos fazer um fixo só. Quando você não tem um dia toda todo mês você vier para São Paulo. Então, mas aí pode acontecer o que aconteceu muito no dia Cash, que eu queria é. fazer os temas diferenciados, os caras não, cara não queriam falar. Não, não, aqui é velho, é sem filtro. Eu filho, ó, não foi um, né? Foi um tanto, que chegava na hora lá e falava: não, minha mulher tá aqui perto, não sei <laughs> o quê, papapá. Aqui é esse filtro. Ó, eu, oh, eu falava... Então, você já fez sexo a três? Eu perguntava pro cara. Pra não, pô, só mas pra... aí não, aí não. Ah, não. Você tá falando de tema normal. Não, tô falando de... Não, porque a gente tá aqui... É, a gente tenta também deixar o tema... Eu não sei, ué, porque aí... Pô, isso aí é um tema, assim, <laughs> não, que muita gente se interessa. Oi, como é não, que você não, consegue não. fazer um trisal desse? Não, aí... Eu garanto que a galera aí pesadamente quer saber. Quem nunca conseguiu. Que é um guia, né? Você conseguiu, Jesus? Sim, Vamos depois, irmão, Não, deixa eu o próximo. próximo. Deixa pro uma próximo. dica boa, arrume uma amiga bi. <laughs> mano, sempre no final do podcast é, o bagulho é. descamba, de né, mano? Não, é, é a eu... Donatânia, a dona Tânia apareceu, o Calil. Já passa da meia-noite a galera já. Não, já. já ah, sopa. é porque aí pode, né? Aí pode, aí pode. E, João, <laughs> obrigado, irmão. Quando você voltar, vamos marcar com certeza outro. Tranquilo. Tem, Agora tem casa aí disponível, aí, aí, ó, né? O Lelis virou o hotel oficial é, do é, Monster é. Tem que, o que Roche chamar oficial. o Lelis. Tem que chamar Vamos o Lelis também. Vamos trazer o Leris também. Tem quando muita eu, gente quando, pra trazer. Quando, a quando eu estiver fazendo o Deca Base, eu tava combinando com ele de vir cá e ficar uma semana. Entendeu? <laughs> tá ligado? Treinando ali na área 51, pá. 51. Vem, vem na 51 ao 2 ali. E também pra ele parar de mexer o saco, pra ele ver. Pra ele ver que eu tô fazendo o trabalho. Entendeu? Uhum. Porque ele gosta de me encher o saco, né? Pô, e eu faço dieta melhor que o cara. Só que aí ele falou: Não, seu negócio é o treino, então, então você vai ver. Mas aí. É isso <laughs> você aí. avisa a gente. Tá certo. Tranquilo. Galera, obrigado por quem ficou até aqui. Canais de Corte, 24 horas. Próximo MonsterCast, dia 1, que cai na. Deixa eu na... O aí. homem vai ser quando? Calma. Mas tá certo já, Dele. É o homem tá certo? Tá Terça-feira que vem, Terça-feira que, Terça que vem o próximo MonsterCast. Oito... 8 horas é. da noite? 8 horas, sim, horas da noite. 8 horas da noite. O homem vai vir. O homem vai vir. Ai, calma, Vai, pai, pai. O Big calma, Boss vai vir. Não vamos cantar antes de oh, 1.800 pessoas ainda ouvir. Sabe o que, que ia ser da hora de vocês conseguirem trazer aqui? Mas hum. o cara, eu acho que ele não ia querer se identificar. Às vezes ia ficar de máximo, não sei. Dono de laboratório underground. É ah, uma ideia. É, difícil, é uma ideia. Hein? Sabe é uma por uma que ideia. eu tô falando isso? Não, ia ser do caralho, mas é difícil, meu. Eu. Eu praticamente estava certo para conseguir lá no Dinkesh, um parceiro meu, não sei o quê, mas não lembro o que que aconteceu que, que não... Microfone. Não lembro o que aconteceu que não vingou. Mas essa era uma puta do me Ah, detalhe. eu fiquei satisfeito porque depois eu levei o Manoel, que era. Aliás, Dinkesh com o Manu, um dos melhores Jim Cash de todos, tá errado? Então, é não, não excelente. Esse Dinkesh se não, não o melhor todo que tem. Todo na época. Excelente. Mano Porra. Mano convidadíssimo vamos aí, também, ah, vou, cara. Não, eu não vou esperar, não. Vou chamar ele no direct lá, vai perturbar a mente dele. Vai. E ele gosta de conversar só depois de meia-noite. não sei o que, que rola que com ele. Tipo, marca... é, então, o Marco faz um especial corujão, hein? Ele, ele gosta de conversar no WhatsApp só depois de meia-noite. Ele é, ele é esquisito isso aí. Eu acho que eu vou até repostar isso aí. Que Saiu do ar, né? Eu parei de pagar lá o, a parada. Reposta pra galera que não conhece as tipo. pô. Acho que eu vou repostar esse em específico, às vezes com o Thiago Celli também. Vamos ver. Pô, te, vamos até, pode abrir para ele, para ele vir fazer o podcast dele aqui uma vez no mês, pra, se tiver em São Paulo. Ah, e... você fazer igual o Flow e alugar o estúdio? Não, você <laughs> ah, faz aqui o um, seu um, de Monstercast dia do Jason. Ah, e tem um episódio extra. é isso aí. Ah, aí ia Sim. ser outra história, né? Então, ó, pronto, dei <laughs> ideia aí. Vamos lá, vamos lá, vamos. Obrigado, Jason. De coração, cara. Eu sou o teu mesmo. Curtiu um tem pra mais, pra galera? Sigam o Jason, vai estar o Instagram dele na descrição aí, perdeu o Insta, né? Mas vamos fortalecer o Insta novo. É. O bom do Insta novo é que a... o alcance ele tá otimizado, né, velho? Está é, real, né? né? Depois quando já já fica uma bosta. É, né? é. Em vez de pegar 10% no story que é o normal e tal, 15, pega 50%. É. Aí você fica, nossa, né? Tô engajada. É, pô. É isso. Galera, sigam o Jason, consultorias. Um abraço pro Sullivan aí, velho. Acabou de mandar. Mandou bem no podcast, véio. Abraço, Uliver. <laughs> Suas info de consultoria estão tá na bio no seu Insta? Ah, sim, consultoria de desenvolvimento tá lá no Então, quem insta. quer consultoria, é lá na bio do, do tá Instagram lá. dele vai ter. É isso, Braguinhas. É isso, tamo junto. Obrigado, beijinho. É, é tamo junto, que isso, muito feliz. Obrigado, gente.